Bom dia, bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 290, moral! Tamo junto, galera. Obrigado aí, bom dia para quem tá chegando aí no chat, né? Já queria deixar um agradecimento especial aí para uma provavelmente querida amiga anônima. Obrigado pelo, pela, pelo donate, valeu pelo donate aí. Não tava nem online, né? Obrigado pelo donate de coração. Nick Games, obrigado pelo follow. Obrigado pelo follow. Tamo junto. Já queria deixar um salve pra galera que chega aí no chat, né? Logo cedo. Edilson, meu xará. Dom Diego. Quem mais tá por aí? Cromoler, Edson Rocha, bom dia, meus caros. Rodley, Rodley na veia. Rodley na veia. Doutora Anne Morales, sexto o povo de Ratanabá, a se Ratana Master aí deixa o seu bom dia, né? Tiago BTT, tá por aí também, bom dia, Welber, bom dia, Nick Games, quem mais tá chegando por aí? André Julião, bom dia André Julião, Tromoler, Marquinhos FL... Tem dancinha hoje? Sem dancinha, sem dancinha, que é isso, não teremos dancinha. Renan Ferreira, bom dia, bom dia galera que tá chegando aí, mais um Morning Crypto, episódio 290. Temos bastante coisa hoje, mais Watch Party aí, mais Watch Party. Ontem vocês curtiram o assunto aí de Lightning Network e coincidentemente o Diego, ele fez uma, uma live... Ele fez uma live com o pessoal da. da Eu uso BTC, né? E aí, o, com o Roberto. E aí foi simplesmente animal a live. Cara, foi uma live animal. Nós assistimos a live inteira. Vamos descobrir. Eu achei o ponto em que ele começa a falar da Lightning. A gente vai assistir junto. Se a gente conseguir chegar até lá, né? Tem um monte de assunto aí para a gente tratar na live. Mas se a gente chegar lá, teremos, teremos. Então vai, vai, vai aguentando mão aí que a gente vai, vai chegar lá. Então vamos chegando aí com a sua jarra de café se juntando no auditório virtual do nosso bloco verso que tem bastante coisa para hoje, né? E recadinhos. Assim que chegamos às 450 inscritos. Já estamos com 320, 71% da meta. A gente vai desbloquear o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, a quarta Ledger Nano S Plus. Que a gente sorteia aqui no, no, no Morning Crypto será a 12 hardware wallet sorteada. E por quê? Justamente para que você você possa exercer a sua autonomia, a sua soberania nesse universo cripto. Lembrando: se você não é dono da chave privada, o Bitcoin, a criptomoeda, os tokens, altcoins, shitcoins, memecoins, seja lá o que for, não são seus. Exchange não é carteira. E lá é o lugar onde as coisas serão bloqueadas, confiscadas, hackeadas, subtraídas, subtraídas aí da sua, da sua wallet. Então, então, considere se tornar membro do Morning Crypto para poder participar desses sorteios exclusivos para os membros, participar da DAO, minerar bloquitos mais rapidamente, né? E também a parte mais importante, talvez, que é não tomar EDGE não ficar tomando a ed na cara aí o tempo todo, né? E para se inscrever como você faz? Você pode utilizar seu Amazon Prime gratuitamente, esse mesmo Amazon Prime que te dá acesso a milhões de filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no Morning Crypto e seja membro do bloco e tenha acesso a todos esses todos esses benefícios exclusivos aí para os inscritos vai ganhar esse pendrive, é um pendrive chique viu, eu vou te falar que é um pendrive bem chique é um pendrive aí de um barão e meio né, boa mano vou falar que esse pendrive aí é bom, esse pendrive aí é forte então dados os recados é hora do bom dia Guilherme. bom dia Bloco, Chibentos mineradores e alastradores hoje é dia de que? Sexto. sexto é, pode ser também, né? Para alguns pode ser. Para alguns, muito provavelmente, né? Se, sexta é dia. Às vezes, né? Sexta é dia. Bom dia, Junis, bem-vindo aí. Bom dia a todos os Tibentes, é, todos os alastradores, né? Tamo junto. Hudson, bom dia e boa tarde. Bora, vamos que vamos. Crypto ninjas School já tá por aí também, né? Bom dia. Então, ontem a gente ficou de ver a variação aí da DCR, se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje. Foram 1.720 bloquitos de 10 participantes. 80% achou que estaria positivo. E 20% apostou aí em negativo. Então, então, vamos ver aí, vamos ver aí. Em que pack ficou a variação da DCR de ontem para hoje? Que rufem os tambores! E aí, e aí, e aí? Porra! <laughs> 6,3! 6,03%! Nossa, negativou horrores, mano! Nossa, o que aconteceu com a Decred de ontem para hoje? O chat aí, ó. Sinto lhes informar. Sinto lhes informar. Aí, ó. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Pra vocês verem como que é o universo cripto do Cassinão, né? Você. Cara. Ah, vou, vou acertar. Eu olhei o gráfico aqui, é o momento. Agora eu vou ficar rico. Pois é, pois é. Só tenho ali de dizer, meus amigos. Paga marreco. Passe os seus blocos. Big Games falou, mano, lhe perguntei uma coisa e não foi feita. Não vi o que você perguntou, não, cara. E perguntei uma coisa e não foi feita. Eu passei o chat aqui. Tem react hoje. Então tem. A gente vai assistir o vídeo. Hoje tem. É do react que você está falando? É, é do vídeo. Lá do, do Diego, né? Do Diego Collin com o Roberto, lá do Eu Uso BTC. Se for isso, vai ter. Live de 10 horas? Não, não. Live de 10... Se for sobre a live de 10 horas, não. Não vai ter live de 10 horas, né? E mais? Mas o react é lá para o final da live. Deve ser isso que perguntou, né? Nick Games. Se for isso, é isso. Se não... Ele perguntou uma coisa e não foi feita. Perguntei uma coisa e não foi feita e... Sei lá, né? uns emoticon aí meio chateado. Não sei. Que coisa. Bom dia, Takushi. Bom dia. Tamo junto aí, Takushi. Vambora. Bom, se for se for sobre o react, não é um, não é um react, né? Exatamente. É uma watch party. Não é bem uma, um react, né? É uma watch party que eu vou comentando as paradas. Dando umas pausas lá. Apesar que o Diego, cara, ele é um mestre na explicação da Lightning Network. Então. É, Sexta-feira é dia de Watch Party, né? Não é bem um react assim. Bom, tá pago então. Aí ah, o paga-marreco de hoje. Lembrando que quem chegar ao final da live inteiro. Quem chegar no final da live inteiro. E o hack da Last Pass? Falamos disso ontem. E o hack da Last Pass? Pois é, né? Por isso que eu não uso. Pois é, pois é. O que eu vou falar, né? Coisas da vida, né? Vamos lá, ó. Quem, quem mandar um satoshitos aí no chat e estiver presente no final da live de hoje, vai participar do sorteio. Aí, comemorativa ao episódio 290, mas não serão 290 satoshis. Não serão 290 satoshis. É, 2.290 Satoshis. Sabe quantos serão? Quantos? Quantos? 10K. Eu prometi ontem, né? Prometi que ontem que ia dobrar a meta. Prometi dobrar a meta, mas agora eu, eu, eu resolvi dobrar e dobrar a meta de novo. Então hoje o sorteio aí será de 10 mil satoshis. Sorteio de Bitcoin no final da live. Basta estar presente. Tem que estar presente na live, né? Se não estiver presente na live. Parabéns, pupi Essa mensagem veio no futuro. <laughs> Agora são não. 11 da manhã, cara. Não dá ideia, não vai. Não dá ideia pro bot, mano. Porra, Juniz. Não dá ideia pro bot, cara. Não dá ideia pro bot. Né? O Albert também viu ali. Nova TH, Hash do Ethereum the Classic. É, pois é, tá na pauta hoje. A gente ia falar sobre Ethereum Classic, tá aí. Realmente teve, teve ATH do Hash Rate e aumentando, né? E aumentando. Então, teremos aí sorteio no final. No final da live. Os sorteios aí vão a loucura, né? Uma loucura. Cypherpunk, parece que não basta ser Tiago. Tem que ter Tiago no nick, aparentemente, né? Minha deusa magnanima, Shiba. Que Nunca deusa lhe Shiba, pedi nada, cara. Mas peco agora ser sorteado e ganhar esse Sato, hey Sato hum, Rei Gás. Sato Rei hey Gás. Ganha o Sato Rei Gás. É isso aí. Vai ganhar Sato Rei hey Gás hoje, sim, Rodrigo. Tá já aí, né? Hoje o VAR tem que estar tá ativo. Já tá aqui, ó. Anti-spam tá ativo aqui pro sorteio de Satoshi. Mas lembrando. Tem que tá, estar tá presente lá no final da live, né? Tem que estar tá presente, senão você tem que sortear de novo. É regra do do chat, o chat definiu a regra, né? Não fui eu. Então vamos lá para a pauta que tem bastante coisa e eu quero com todas as forças chegar nessa Watch Party hoje. Pediu para Deus a Shiba, não ganha setes Lulu. É, pois é, cara. Eu, eu, eu acho, eu acho, eu tenho a impressão que a produção aí estava certa. <laughs> oh, Cyberpunk, logo mais serei Thiago Cyberpunk Cosmopolitan. Pois é, é parece, parece que tem uma preferência aí. Pro... Tem que ter Thiago né? no, no, no nick aí pro bot fazer um agrado, né? É, fazer o okay, quê, né? Vamos lá para a pauta de hoje. A gente vai falar então. Na verdade, deixei governo dos reguladores, mas eu vacilei. Não tem nem governo, tem nem regulador. Vamos ver o que, o que andou falando aí, o CEO da Ledger. Vamos ver o que esse cara andou falando. Vamos. Olha só, teve um professor aí de uma universidade que está dando uma força para a Tornado Cash. E a gente vai falar sobre isso. Sobre E o, que, o trabalho que ele está fazendo nessa história da Tornado Cash é importantíssimo. Importantíssimo a gente vai falar sobre isso. Vamos falar sobre crimes com NFTs. Saiu um relatório maravilhoso, cara. O melhor relatório que eu vi até o momento sobre crimes no, no ecossistema de NFTs. Aí, pela elíptica, a gente vai dar um rolê nesse relatório. Vamos falar de Cardano, vamos falar de Polygon, vamos falar... Vamos falar de Ethereum. Vamos falar de Merge. Vamos falar de Ethereum e vamos falar de Merge um monte de coisa para a gente comentar sobre o Merge do Ethereum aqui hoje caramba tem mesmo eu peguei um monte de um monte de referência aqui é vamos falar sobre mineração vamos falar sobre mineração com GPU vamos falar de Ethereum Classic vamos falar de NVIDIA e aí a gente já vai caminhando já né para pra parte de metaversos gaming coisas assim tem o, o CEO do Xbox andou Estou dando uns pronunciamentos aí interessantes, viu? Vamos falar sobre isso e vamos falar sobre o que vai acontecer no próximo VMA. Tudo bem para o chat, para a galera do bloco. Talvez não seja nem novidade, mas a gente vai falar sobre que de repente tem gente que quer, quer, né? Tava perdido, tava em Nárnia, tava em Nárnia aí não assistiu a live, né? Não sabe do que eu estou falando. Então vamos atualizar esse povo aí. Que está perdido em Nárnia, chegando agora aí no Morning Crypto. Então vamos lá, começando, sem delongas, sem delongas. Vamos começando, falando aqui do, do CEO da Ledger, né? Olha só que coisa. O chat já sabe, quem está sempre no Morning Crypto, acho que me escuta eu falar isso. Todos os dias, principalmente porque quando eu anuncio, cara, o Ledger patrocina nós, Ledger <laughs> Ledger patrocina nós, porra, mano. Quebra essa, velho. Eu tô gastando uma grana aqui, pô, pra fazer o um sorteio de ajuda nós, pô, né? Ô, caramba, mano. Olha só, o CEO da Ledger ele veio a público aí, e falou: Ó, oh, cara, não, não deixa suas coins com. Ninguém. Pô, galera, quantas vezes eu falo sobre isso, né? E o CEO da Ledger, bom, ele tem grandes interesses porque ele é produtor aí, fabricante de uma das melhores hardware wallets do planeta. Essa que eu tô sorteando aqui para vocês, aqui no chat, aqui no Morning Crypto. Mas olha só que interessante as as coisas que ele andou falando, né? E aí, eu vou ter que acordar o Ricardo, que ele tá super tranquilo na live, né? Tá, o Ricardo tá tranquilão trampando aqui na live. Vamos, vamos falar disso. Ricardo, cadê você? Não confie suas moedas e suas chaves privadas a ninguém, porque você não sabe o que eles vão fazer com isso. Eles não, você não sabe o que eles vão fazer com a sua criptomoeda, cara. Aqui ele tava falando sobre a Celsius, né? Ele tava falando sobre a Celsius. A Celsius Network, recentemente, para quem não, não, não acompanhou, ela quebrou, tá falida aí, quase em 3 bilhões de dólares. Quase em 3 bilhões de dólares. O que, que aconteceu? Pegou o dinheiro, as criptomoedas, dos seus clientes, dos seus usuários. E era uma peça importante, participava de documentário, né? Participava de documentário, a gente assistiu o documentário com eles aqui e tal. É, prometendo aí uns juros atrativos impossíveis pra galera. E a galera, tu lá lava... Ah, fica aí com as minhas criptomoedas mesmo. Eu não tô nem aí pra elas. Fica aí com você, cara da Celsius. Faz o que você quiser. E aí o Soneca pegou as criptomoedas do povo. Sabe o que fez? Saiu espalhando numa porrada de DeFi numa porrada. Inclusive, nos DeFi aí que estavam prometendo mais do que eles, estavam prometendo tipo 20% de retorno ao ano. 20% foi lá, colocou nos, nos DeFi maravilhando, tudo mágica, tudo mágica no universo DeFi, tudo mágica. Pegou as moedas dos clientes, espalhou num monte de DeFi mágico. Aí, sabe o que aconteceu? Terra e Luna colapsaram, Terra e Luna se chocaram, né? Foi tudo pro limbo. Nisso que foi pro limbo foi o gatilho inicial e que quebrou. 3AC, uma empresa que vinha investindo em muito, em muito no universo de Web3, 3AC foi pro limbo. Voyager foi pro saco. Celsius foi pro saco. Uma porrada de exchange foi pro saco. Exchange brasileira foi pro saco. Tudo porque, cara, tinha cara que tava oferecendo 60% ao ano de, de retorno. Tipo, é impossível, é impossível. Impossível, impossível. Sabe? É coisa que você fala, mano, não tem cabimento. Não dá, não dá. Mas a galera vai lá e fica colocando, cara. Abre mão da sua criptomoeda, e entrega na mão dos outros, achando que existe magia. Que existe, tudo bem, no Ethereum, até que existe a magia da. Plurif... Ah, como que é? É, a... é magia, é milagre, né? É ah, mesmo mesma, milagre, magia tá ali, né? O milagre da multiplicação dos tokens no Ethereum, isso, isso é real. O milagre da, da multiplicação dos tokens. Porque a gente já viu aqui inúmeras vezes que vários DeFi fazem um token sintético de um token que você depositou lá. Aí ele fica com seu token, te emite outro token. Aí você pega esse outro token, coloca em outro DeFi, que pega esse token, emite outro token. E aí fica nessa roda maluca de alavancagem né? E quando quebra vai tudo pro limbo, né? Quando quebra vai tudo pro limbo. Basta um. É um dominó. Leva tudo pro buraco. Então, como Bitcoin dá para fazer? Não tem disso no Bitcoin. Espero que não tenha no futuro, né? Espero que não tenha no futuro. O ecossistema do Bitcoin, ele tenta se precaver desse tipo de coisa e ele filtra muito, né? Os maus os maus players do mercado eles são muito eles são denunciados muito cedo no ecossistema do bitcoin porque eles não são bem-vindos né? no ethereum parece que a pessoa a galera faz meio que vista grossa né é, infelizmente é, aí pode falar que é um ecossistema grande que os caras não tem como monitorar que não era o desejável que cresceu para é para demonstrar que eles não têm controle sobre o protocolo aí vai aí vai tudo né mas Lá no fundo, aquela elite que controla e determina os rumos do Ethereum, eles sabem o que está acontecendo lá, A verdade né? é uma só. Muitas tentam ser Shiba, mas nenhuma será. Calma, produção. Ai, tomara, cara. Tomara, Rodrigo. Todas tentam ser Shiba, nenhuma será. Tomara. Mas não é bem assim, né? Não é bem assim. é Que mais? Que mais, ô Ricardo, que ele andou falando aí? Muita gente ainda está na web 2. Porque eles querem ficar na matriz onde eles estão sendo controlados, porque é mais fácil. Você sabe é só clicar sim, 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 e aí alguém vai lidar com os seus problemas. <laughs> pois é. Está né? tudo bem e bem. Mas na verdade eu não acho que é assim que você se torna livre. Virgula, assumir responsabilidade é como você se torna livre. Exatamente. A liberdade traz responsabilidade. Né? Não existe liberdade sem responsabilidade. Se você delegar a sua liberdade para os outros, você não tem liberdade. Né? Você está entregando elas de presente aí. E isso a gente não deve fazer. E é a criptografia que vai proteger a gente desses caras. É a possibilidade da gente ser o dono da chave privada que acessa as nossas criptomoedas nos blockchains públicos né? Porque se for um blockchain privado também, que você não tem nenhuma inferência sobre o consenso, você não participa da rede, pô, blockchain privado é um banco de dados privado. Os caras vão lá, trocam a história, muda o código quando eles quiserem, faz um hard fork que você nem vê. Você nem viu. Agora nas redes públicas não, né? Então é isso aí. Os caras, os caras estão construindo, é que eu, eu vi esse artigo aqui, eu achei interessante trazer a fala do próprio CEO da Ledger porque além dele ser um interessado e ter construído aí um, um baita de um equipamento, não é só a Ledger no mercado, tá? Não é, não é só a Ledger no mercado. Tem diversas outros dispositivos que fazem o papel de hardware wallet. É, eu gosto da Ledger, é pessoal, é pessoal mesmo. Eu gosto da Ledger. Também gosto muito da Trezor, gosto muito da Trezor. E não vejo a hora de conseguir juntar uns recursos para comprar minha MK4. Essa aí, mas essa eu tô. Sabe aquela mira de sniper? Né? Tô, tô de operator lá campeando, só esperando ela. Essa aí eu vou acertar ainda. Né? Tô mirando, tô mirando. Mas é questão de tempo, né? o oh, Cypherpunk Hard Fork nem existe, né? Porque o LED é privado. Os caras já mandam logo um update e vai, né, Cypherpunk? Pois é. É por aí mesmo o caminho. Atlas Lead, how much? How much what, my, my friend? <laughs> what do you, what, what you want to know? Tell me, tell me, tell me, Atlas. How much what? Atlas, você é brasileiro ou você tá na gringa? A MK4? A MK4. Eu acho que ela tava aí na casa de. ou é cento e poucos dólares, né? Cento e poucos dólares a MK4. Com o cartãozinho ficava um pouquinho mais. Com o cartãozinho ficava um pouquinho mais. Ela tá na gringa. Tá na gringa. Tá, já, já entendi já. 280 doll? Não tá cento e poucos doll? Nossa. Suave, deixa eu ver. Vamos lá, agora eu fiquei curioso, cara. MK4. Vamos achar ela aqui, ó. Fiquei curioso, fiquei curioso aqui. Ah, deixa eu entrar no site da Coinkite. Vamos buscar ela aqui. Não, achei direto a página da... Não, aqui é a documentação. Ô, oh, cabeça. Na, na CoinKite a gente acha ela aqui. aqui, ó. Não, é cento e... Oh, não, cento e e poucos aqui, ó. Esse 280 e oitenta Cypherpunk. Pô, Cypherpunk. Onde você... Com dois cartões é 219. e é 239 com open da, com com open time, né? Que mais? Ó, caiu o preço do MK3, eu tava, com, é, eu tava com o preço do MK3 na cabeça. e pouquinho, tá um pouquinho mais caro, 157. A gente vai chegar lá. A gente vai chegar lá, né? Na hora que eu conseguir juntar esses 150 e poucos, aí eu preciso de uns 200 doll, né, aí para poder, que eu faço até um review dela. Mas a gente vai juntando, a gente vai juntando de pouquinho em pouquinho. Ah, entendi, entendi. Tá mas direto lá na code é, lá na Coin Ela tá quatro sem o cartão de memória. Sem o cartão de memória. É interessante ter o cartão de memória. Ah, o cabo USB não tá incluso aqui. Essa aqui tem o USB? O cabo USB é só para carregar, né? Caraca, quanto cartão, mano. Ah, não. isso aqui é três Cold Card junta, né? Três Cold Card. Ah, então, aí eu acho que é isso, né? 329 com a plaqueta aqui para você anotar a Seed no metal. Eu acho válido. Os Open Dime. Eu sou fã do Open Dime, sempre fui, né? Aqui para quem quiser uns open dime junto, aí sai é 239 com open dime e um cartãozinho. Isso aqui é muito legal, né? Isso aqui é muito legal. Posso comprar MK4 na Shopee? <laughs> assim, poder pode, né? Poder pode. É, é, tipo, é tipo aqueles. Você ah, vai naqueles hostel que tem banheiro compartilhado, saca? Posto de banheiro compartilhado? Tipo, a chance do, de tu pegar uma frieira é grande. É grande. É mais ou menos a mesma coisa, né? <laughs> é isso. Comprar um MK4 na Shopee é mais ou menos essa a comparação. MK4 versus Ledger, em termos de segurança, tem muita diferença? Olha só. São coisas absolutamente distintas, tá? A Ledger, ela não tem um código aberto. Ela tem uma camada, que é a Blue lá, que até tem um código aberto, mas a Ledger em si não tem um código aberto. A Ledger tem dois microchips e tal. O, o, a parte que fala do cabo USB não conecta com a parte onde fala o chip que tem a chave privada e faz a parte de criptografia, é, justamente para o cara não conseguir chegar até lá. Então assim, ela tem muito dispositivo de segurança, tem uma segurança incrível. A MK4, ela é toda open source. E ela é Bitcoin only. Então, falando em diferenças, a code Card MK4 é Bitcoin only. É um baita de um dispositivo. Não tem conexão online, tá? Ela tem um cabo USB que é só para dar carga. O cabo USB dela não, não, não conecta ela no computador. É só para dar carga, né? Você vai assinar a transação. Ela é um assinador. Vamos chamar ela de um assinador, né? Ela, bom, tudo bem, a, a Ledger também é um assinador. Então ela guarda com muita segurança a sua chave privada. Você só com, você só usa ela para assinar, então você põe o cartãozinho, você carrega a transação no cartãozinho, coloca nela. Aí você vai assina a transação, pega o cartãozinho de volta, bota no computador e aí você manda para um node e aí ele propaga via nodes, propaga a sua transação. Então a diferença entre as duas, uma usabilidade, né? A MK4 é absolutamente desconectada, apesar que a, a, a MK4 ela tem NFC, não é ela que tem? É, tem ó. A MK4 tem NFC. Né? Como funciona o Open Dime? O Open Dime, esse dispositivinho aqui, é o seguinte, Kriptoninjas, você vai plugar ele no USB e ele vai te dar um endereço público, do OpenDime. E aí você carrega, você manda Bitcoins para o endereço do OpenDime, tá? Então o OpenDime que tem sem conto, vai ter sempre sem conto nele. Tá? Você não tira. Para tirar o Bitcoin que tá nele, você tem que quebrar um lacre. E esse lacre, ele vai expor a chave privada. Então o que acontece? Você mandou Bitcoin pro endereço do Open OpenDime, ninguém sabe que é um OpenDime. É um endereço. É só o endereço. Então você manda o Bitcoin lá para o OpenDime, para o endereço do OpenDime. Aí esse Open OpenDime com 100 conto, pode ir passando de mão em mão. E qualquer um pode verificar se aquele valor está no OpenDime mesmo, no endereço do OpenDime. Porque você pluga ele e ele vai mostrar é, o endereço dele. Você consegue consultar o saldo que tem dentro do OpenDime. E ele vai passando de mão em mão. Cara, é uma maneira de você fazer transações de Bitcoin de maneira. Absolutamente offline é que nem você vai, vai passando de um em um, é Bitcoin físico praticamente, né? Bitcoin físico. Mas o Open Dime, muita gente tenta utilizar o Open Dime como Code Wallet. Ele não foi concebido para ser Code Wallet. Só que a gente tem que prestar muita atenção, tá? O Open Dime, Ele é para fins transacionais para você fazer uma transação entregar esse Bitcoin na mão de alguém com a chave privada está escondida, você precisa quebrar o lacre e só a chave privada só é exposta uma vez que você quebre o lacre. Então você vai passar o Bitcoin com a chave privada junto e vai passando de mão em mão, passando de mão em mão. A, a pessoa que quebrar o lacre, ela consegue extrair os Bitcoins da, do Open OpenDime e aí ele fica inutilizado. Você pega isso aí e joga fora, né? Mas o cara não pode colocar um Open OpenDime falso com uma carteira. Que ele tem a seed? Não, não consegue, a Atlas. Não consegue. No passado, num passado distante, até quando o pessoal tinha feito aquelas moedas, né? O Bitcoin que é o, é, o, é o tio feio do Open Dime, até deu para dar umas, umas tchananãs lá, né? Mas não tem como. A Open Dime, ela tem o circuito dela, é, é bem seguro nesse sentido, é bem seguro. Ah, o único problema do Open dime é o tempo de vida mesmo, né? É o tempo de vida. Ó, oh, o Elber falou, a Open dime, todas que eu tive estragaram. O Micaroni também. Todas as Open dime que o Micaroni pegou na mão, queimaram na mão dele. Queimaram. Então assim, é, qual wallet custo-benefício com Multicoin você recomenda? Cara, eu, eu normalmente vou nas duas que estão no topo do mercado, que estão há mais tempo no mercado, ou Trezor ou Ledger. Tá? Qualquer uma das duas. Se for Trezor ou for Ledger, elas são bastante seguras. Elas são as, são as empresas que estão há mais tempo no mercado. É, to, tem uma resposta super rápida. Já tiveram seus problemas no passado. Todas elas tiveram seus problemas no passado. Foram corrigidos, vem melhorando, vem aprimorando o produto. Então, assim, as duas, tanto o Trezor quanto a Ledger, são ótimas. Diferenças entre Trezor e Ledger são multicoins, mas a Trezor é 100% open source. A Ledger não é 100% open source, tá? Não é. Mas ambas as duas, você pode conectar num nó seu, Bitcoin. Você pode operar a wallet através do seu próprio nó para propagar as mensagens e tal. Mas são wallets super seguras. A, a, se você tem um servidor e você quer deixar um servidor para assinar é, um servidor que está conectado na internet um nó seu por exemplo se você tem uma loja um sistema que é, faz transações com bitcoin com criptomoedas em geral a Trezor ela tem uma API e você quando você pluga no USB tem umas bibliotecas que você por o seu sistema por linguagem de programação consegue acessar a Trezor e mandar a Trezor assinar Tá? Então, a Trezor tem essa funcionalidade que a, a Ledger não tem. A Ledger, as Nano S, a Blue tem, é uma, é uma outra série da Ledger que você vai conseguir essa funcionalidade. Mas a Ledger Nano S, é... desculpa, a Ledger Nano, Nano S, S e Nano X, elas não têm essa funcionalidade. A Ledger, na minha opinião, eu gosto do formato, eu gosto da usabilidade, é questão pessoal. Não é porque uma é melhor que a outra. As duas, em matéria de funcionalidade e segurança, eu acredito que elas são bastante compatíveis. Agora em questão de usabilidade, é questão pessoal. Tem gente que ama a Trezor, não abre mão, tem gente que ama a Ledger, não abre mão. Eu já tive Trezor, já tive Ledger, e a Ledger é uma que, cara, eu tô no meu dia a dia, assim, né? E beleza. O, o como assim tem tempo de vida útil? O dispositivo, como ele foi feito para passar de mão em mão, ele não tem um tempo longo de vida. Tá, Atlas. A Open Dime, infelizmente não é um dispositivo. Cara, ela não é uma coisa que tem assim, ela vai passar de mão em mão, ela vai, putz, é assim, o dispositivo fica exposto, a trilha fica exposta, tal. Não é uma coisa de longo prazo, assim não é não é não utilize o OpenDime porque é barato como eu tava dizendo tem uma galera que compra o OpenDime porque é barato e quer usar de code wallet não faça não faça tá para utilizar code wallet pode ser uma Mk4 se for uma Bitcoin only melhor coisa tem a passport também se você é uma pessoa mais sofisticada né? Vamos achar a passport aqui do. É, passport. Como que era? Passport Bitcoin. Qual que é o nome da empresa que faz o passport? Eu esqueci o nome. A Foundation aqui, ó. A Foundation, ela, ela tá fazendo um dispositivo que é tipo Code Card. Só que ela tem uma câmera, ela é Air Gap, ela pistola QR Code, né? Ela é um assinador também, Bitcoin only, não tem Wi-Fi, não tem conexão com a internet. Não tem. É, desculpa, não tem, é, não tem conexão, nada, né? USB também é só para carregar. Você coloca e tira cartão, ou assina com micro SD, ou assina pistola, dando uma pistolada no QR Code. E tem uma tela toda bonitona. Vamos, vamos combinar que esse dispositivo, Passport, é um dispositivo super luxuoso, né? É um dispositivo bonito. É bonito, é bonito, né? O software é bonito. Mas tem seu custo, né? Tem seu custo. O software que eles disseram que ia ser open source, já é open source? Acho que não abriram o código ainda, né? Ó, mudaram os dispositivos aqui. Acho que não está open source o software, não senão estaria aqui. Lembra? Estava na primeira página, se eu pouco me engano. tava na primeira página. Ah, opa, open source. Espera aí, espera aí, espera aí, espera aí. A Foundation acredita que a é melhor segurança através da... Sem segredos. Passport é open source. O software, os, os componentes eletrônicos, elétricos, são abertos e auditáveis. Publicaram, então. Publicaram. Da última vez que a gente tinha visto, a Passport não era open source. Eles estavam prometendo... C, né? E agora os caras abriram o hardware, abriram o software, os componentes eletrônicos, tudo e o app é GPL3. Legal, pô, ponto positivo para os caras. Cumpriram a promessa, cumpriram a promessa, né? Cumpriram a promessa. E é um dispositivo super sofisticado. Assim é bonito. Além de tudo, é bonito, né? Bonito, vamos combinar Rafa Kozoski Obrigado pelo follow, viu? Todo follow aí daquela reforçada, brigadão C-Designer Também, se designer é um baita de um equipamento Cypherpunk, o Dove adora CidSigner. designer né? A C-Designer é um dispositivo Que você pode construir se você quiser né? Eles têm aqui Tanto código, projeto inteiro No GitHub de, de hardware E código que você pode, inclusive, construir a sua própria C-Designer se você quiser. E a C-Designer tem cara. Tá aí, você vai e faz a sua, né? E faz a sua. Você vai montar ela num Raspberry Pi. E... Vai por telinha. Cara, é uma pecinha bonitinha, né? Quem quiser montar, também. É assim... Só, so, ah, então, é, o, o construir que é, são elas, né, Edilson, eu concordo contigo. Construir, pra quem pra quem curte fazer o bagulho do it yourself, é legal, é legal. Sem sombra de dúvidas, é muito legal. Mas tem os prós e contras aí de usabilidade, né, de quem, se o cara consegue construir ou não. Ah, mas fazer uma code wallet de um celular... Garante uma camada que nenhuma outra consegue se disfarçar de celular. Concordo contigo, Atlas. Ela, ela, é, por, vou dar um exemplo. Vou dar um exemplo, né? Esse celular aqui que eu tenho, ele tem Wi-Fi, mas ele não tem chip de celular. Esse celular, ele basicamente, eu só uso o conteúdo, o, o, o elemento criptografado dele, né? É, tem com wallet, com messenger, com coisas mais sensíveis e é um celular que não vai para rua. é né? um celular velho aí que não vai para rua e não tem chip de celular. Então eu uso ele no Wi-Fi com os messengers e é basicamente é uma ferramenta, eu não tenho mais nada nele instalado, só coisa que eu uso para trabalho mesmo, né? Então, concordo contigo, fazer uma cold wallet de celular garante a camada da invisibilidade, né? É tipo um manto da invisibilidade. Ele mimetiza uma coisa. Só que aí você não tem controle sobre o hardware. Por isso aí, se for fazer uma hardware wallet de celular para ela ser super segura, o ideal é que seja um celular rootado, que root o seu celular, e instale um sistema operacional como, ah, sei lá, um sistema operacional que seja o tipo Graphene. Sem conexão com Google, sem nada, né? E aí você monta em cima dele. E aí você pode botar, se quiser também, botar um Linux nele, que nem o, o, o Casquijo fez, o Bit Casquijo fez aqui no, no, no bloco. Aí ele postou lá no Discord. Ele instalou um nó Bitcoin no celular velho dele. Ele formatou o celular, meteu um Linuxão lá e pôs um nó Bitcoin. O cara nem é dev. Ele nem é dev, ele é músico. E aí, ele pegou um celular velho Android, meteu um Linux, pôs um nó Bitcoin, tá lá sincronizando. Fez um node de Bitcoin maravilhoso no celular dele. Pô, puta ideia. Vamos combinar? <laughs> Pô, puta ideia. Muito boa, diga-se de passagem, né? É muito bom. Então, o cara, o cara mandou bem. O cara mandou bem. Então, assim, a C designer Signer. Cypherpunk, eu acho que é um baita de um dispositivo, mas é para galera mais safo, assim, mais técnica. Mais técnica, né? Aí você tem a Passport, que é uma coisa mais sofisticada para as pessoas mais sofisticadas e tal, e para quem é raizão, super raizão, MK4 na cabeça. MK4 na cabeça, né? É, a Seed precisa estar tá bem guardada, né? A CID, isso, é, isso vale para qualquer uma. Independente, independente da hardware wallet que você deseje ter, seja uma MK4, seja um aplicativo no seu celular, um aplicativo desktop, uma, uma Passport, uma Ledger, uma Trezor, uma SID Signer, o que for, você não pode, em hipótese alguma, deixar de ter uma cópia da sua chave privada, da CID, aquelas 12 ou 24 palavrinhas que qualquer sistema do Bitcoin vai te fornecer no momento da criação da wallet. Isso tem que estar muito bem guardado, em local seguro, livre da possibilidade de pegar fogo e umidade, né? Por isso que placas de metal são super recomendadas para você poder anotar sua seed. E a gente já viu aqui na live tem projetinhos de você fazer a sua cold wallet para você guardar a sua seed. Um porque parafuso. A gente viu aqui na live fazer com porco e parafuso a maneira uma das maneiras mais seguras para você é, armazenar sua seed de maneira segura. Com um porco e parafuso, tua casa pode pegar fogo, meu amigo. Pode enferrujar a parada e você vai conseguir recuperar a tua CID de volta. Né? Ah, o, o Elber falou: se domina eletrônica, você pode tirar os módulos de Wi-Fi Bluetooth do celular. Eu, na vida. É, pois é. Achei tá a documentação com passo a passo. É tipo um curso, projeto, oportunidade de aprendizado. Concordo contigo, Cypherpunk. Concordo contigo. É, é que. É, eu só insisto na parte que, a, às vezes, não é para todo mundo, né? A Wallet Chicosa é a Passport. Ela chama Passport. Ela é produzida pela Foundation. Ela chama Passport. Essa aqui, tá? Tem o Raspberry Pi Zero W2 no AliExpress por 430 reais. Se não for taxado na entrada, pode ser que vale a pena, né? Ó, oh, o Edson falou, tava pesquisando, sai uns 600, 700 reais pra montar. Você tá falando pra montar o C designer, né? Uns 600, 700 pilas para montar. Eu acho que deve ficar nessa média mesmo, no total, né? Porque aí é, você precisa do Pi. Do Pi, você precisa do, do Raspberry Pi. Você precisa da de uma telinha. Precisa ter o, o LCDzinho para ela, né? Mais cabo, mais uma coisa. Mais o. o leitor de, leitor de cartão. Leitor de cartão já tem na, na, no Raspberry é, tá, é nativo, né? Bom. Não é difícil, ainda mais com, com o Raspberry Pi, que, cara, é Linux, né? Aí. É Linux, aí fica fácil, né? O Elber na vida. Um ferro de solda numa mão e um tomate na outra. <laughs> pois é. Ó, então, ó, tá aqui, ó. 259. Essa chicosa. Aí, de acordo com o Atlas, é 259, fechada, pronta já para usar, né? 259. Então, preço da Cold Card MK4 157, sem o chip. Muito importante, isso aqui que eles colocam, cara, é muito importante. Industrial Grade, tá? Esse industrial grade aqui é, significa que é um componente, é um micro SD que vai ter uma longevidade muito grande. Ela vai aguentar temperaturas mais altas ou temperaturas muito baixas sem danificar. Não significa que você vai poder pegar isso aí jogar no mar e dar uma da, põe na sunga e vai nadar no mar. Não é para isso, né? Não é para isso. Vamos combinar que não é para isso. Mas ela vai ter uma resistência maior aí ao, ao, às intempéries do tempo, né? Uh, o Cypherpunk falou: Aí ah, você ganhou um dispositivo show de bola. Que você pode até reaproveitar no futuro se quiser ressignificar. Uma baita de experiência com eletrônico, uma baita de experiência com Bitcoin. Esse tipo de projeto, já fico coçando. Cypherpunk, vai, mano, vai fundo, cara. Eu, eu sou suspeito a falar, porque assim. É, eu, eu desenvolvi em 2012 para 2013. Eu desenvolvi um dispositivo para detectar queda de idosos baseado em Arduino. Então eu montei uma estação. É, com, cara, muitos componentes. Era pra, era um dispositivo para detectar queda de idosos de maneira automatizada com, com um acelerômetro, giroscópio e um software que eu desenvolvi lá com. Fazia todos os cálculos. Até o pessoal foi testar isso na Unicamp e passou. Cara, o pessoal se jogava no chão e falava assim: Ah, pega mesmo? Pega, pega. E notificava automaticamente a família, né? Através de um dispositivo. E aí eu usava a rede Smash para poder fazer a propagação do sinal, onde. É, quanto mais pessoas utilizando o dispositivo, mais longe ele atinge, né? Mai maior a distância, sem precisar colocar hotspots é, fixos para chegar até o dispositivo. Então numa casa de repouso, num lo locais mais abertos, tal, ela funcionava super bem. E para você ter ideia, até a Miriam soldava, até a Miriam soldava. Era muito divertido, eu sou suspeito, eu adoro esse tipo de coisa. Eu adoro esse tipo de coisa. Ó, oh, o Elber falou, os melhores semicondutores estão nesse chip, né? Esse Industrial Grade é, tem os melhores semicondutores aí. Não é tipo uma coisa para ser meia vida, saca? Ah, é, é... oh, o Edson falou, é legal. A vantagem da signer é que ninguém vai saber que você comprou um dispositivo para Bitcoin. Com as Hardware Wallets, alguém vai saber, né? Alguém vai saber. Você não quer é um sócio nessa empresa, da, dessa de terceira idade, Atlas? Então, essa empresa, o que aconteceu? Eu tinha uma empresa chamava Daruni Healthcare, é uma empresa de healthcare, né, com o dispositivo Daruni. Uh, o Daruni saiu até na, na, na Globo News, né? Daruni saiu até na Globo News, teve apresentação até na Globo News. Era uma época que ninguém estava desenvolvendo, e aí achar investimento para o hardware no Brasil, impossível. Tentei, não deu. É, eu montei um marketplace para a terceira idade. Aí esse marketplace para a terceira idade vingou. Então eu e a Miriam, a gente administrava esse marketplace, era o terceiridade.com. E foi o maior marketplace em 2014 e 2015 voltado para a terceira idade. Enquanto isso, eu ia tentando achar formas de fundiar o Daruni. Que é o nome do dispositivo. Aí, eu montei a Original My em 2015. E a gente estava tocando as duas empresas juntas. né? É, tanto a, a Original My, quanto terceiridade.com, a Daruni Healthcare. Aí a gente entrou num processo de residência do Google, que começava em janeiro de 2017, janeiro/fevereiro de 2017. E cara, assim, a gente teve um, já contei essa história que algumas vezes, é, 2016 foi um ano muito difícil pro mercado de terceiridade no Brasil depois do impeachment. O mercado simplesmente caiu, que a gente tudo que a gente ficou positivo 2014, 2015, 2016 foi só buraco, foi só buraco e o próprio negócio do marketplace já não estava mais sustentável e aí a gente optou por fechar né a gente manteve nomes de domínios a gente manteve tudo a gente não vendeu a operação porque tinha a intenção de colocar a operação de pé de novo então tá tudo parado né o dispositivo tá tá tá, guarda, tá encaixotado o dispositivo né tinha várias unidades do dispositivo é mas tá tudo encaixotado, lá não virou um produto finalizado. Era um gadget wearable que a pessoa carregava com ele. E hoje em dia, assim, eu acho que a coisa tá mais evoluída, saca? Eu acho que, por exemplo, para pro ano, se eu tivesse lançado isso em 2013, que foi o ano que eu botei botei o projeto de pé, teria dado para fazer dinheiro. Hoje, o relógio da Apple já faz esse trabalho de detecção de queda muito bem. Então eu acho que não é mais um produto. Hoje, hoje tem um monte de concorrente no mercado fazendo os baitos nos relojão. Você compra na China a preço de banana, né? Não sei se funciona. Não sei se funciona, mas tem, né? É, e a Apple incorporou no Apple Watch um, um negócio de detecção de queda. Que, cara, é muito, muito, muito eficiente. Então eu não sei se hoje, 2022. Prática, nove anos depois, eu não sei se o mercado, para um dispositivo dedicado a detectar a queda de idosos, se ele traciona no mercado. Eu acho que houve um momento, e o momento foi aquele. Não tinha. Na Europa estavam estudando, no Brasil não existia. E investidor no Brasil só quer coisa que seja. É, coloque pouco dinheiro. É só boom, né? Coisa que faça muito marketing rápido, não precisa funcionar. E no meu caso pô, precisava funcionar, né? Porque se o velhinho cair não detectar, não avisar a família, ferrou, né? Ferrou pro, pra imagem do dispositivo. Então, eu acho que já foi o timing para ele. Sinceramente, sinceramente. E aí, eu, os meu, assim, meus Arduino estão tudo lá, minha estação de solda maravilhosa. cara, assim, de boa. Minha estação de solda é maravilhosa demais. Maravilhosa demais, né? É, esse, esse dispositivo com IA, é como, como eu desenvolvi ele todinho, era em linguagem C puro, C pura, né? E eu fiz umas paradas de otimização justamente por causa da bateria, porque você tem que dar um jeito de conseguir detectar a queda e trabalhar com a performance de bateria também, porque, cara, não dá para ficar tirando o tempo todo o dispositivo lá, né? E consegui fazer o dispositivo durar, acho que quatro dias, quatro dias, sem recarregar, funcionando é, firme e forte lá. Eu acho que hoje, com o IA, eu acho que melhora, sim. Mas é uma coisa que talvez. Eu não sei se necessariamente o IA é necessário. Porque com, com o giroscópio, com o acelerômetro, trabalhando com eles, dá para detectar. Dá para detectar com uma margem de erro mínima, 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 mínima. Dá para detectar. Assim, é. A forma como eu fiz, eu trabalhei muito nesse, nesse código aí. Ele ficou bastante otimizado, né? E ele tá perdido em algum lugar aí, esse código aí. Tá lá nos computadores velho lá. né Mas é, aí acabou deixando, acabou ficando. Porque tinha a intenção de virar um produto comercial. Queria patentear, tinha a ideia de patentear, transformar num produto comercial mesmo e tal, né? Mas aí os rumos aí. Apareceu uma original mais na vida. E aí, eu fui fui inventar de perder todo o dinheiro que eu tinha na Original Mine. Né? Então, tá aí. Investir, né? Tem gente que chama de investir, né? De ficar colocando dinheiro na empresa chama de investir. É isso aí. Mas Apple Watch não é barato. Não é, B2 Hitman. Concordo contigo. Não é barato, né? Mas, para baratear, você teria que montar um, um processo de, de, de industrialização do dispositivo na China. Com segurança e injeção do código direto, porque aí não, não vai usar o Arduino. é você vai construir o seu próprio hardware. Aí você barateia horrores, né? Mas tem que ser na China. No Brasil não tem. Não tem. Até a baita lá em Campinas, eles. É, mas a baita veio muito depois. A baita apareceu no mercado, eu acho que em 2015, 2016, nem existe mais, né? Ou foi em 2016 2017 que a baita resol... apareceu no Brasil para fazer investimento em projetos de hardware. Mas a gente já tá falando de três, quatro anos depois que eu tinha desenvolvido o dispositivo, eu já estava em outra, já estava com o marketplace rodando, original My rodando, né? Ah, se dá para quatro dias tá ganhando o Apple Watch, é. Então a ideia é que ele pudesse funcionar durante, tem, tem que a ideia é que tem que funcionar durante um período bem alongado, né, de tempo aí, e que notifique. Aí ele notifica quando a bateria está acabando. Antes de parar a bateria, óbvio, ele manda um sinal lá para a base, avisando lá na base, lá na, por Red mesh, avisar: ou oh, a bateria do dispositivo 1, 2, 3, 4 lá tá acabando, meu amigo. E ficou muito louco assim o software, porque você tem a base, aí você pega o dispositivo, você vai lá, cadastra ele na base, e a base passa a se comunicar com aquele dispositivo que você cadastrou, né? não escuta dispositivos aleatórios. Por, por que isso? Porque casas de repouso, você poderia ter um dispositivo, uma central de comunicação por andar, por exemplo, se for um hospital, né? Então, quais dispositivos estão naquele andar? Aí você vai lá e cadastra justamente para não dar conflito e você poder ter diversos dispositivos num hospital com bases diferentes em localidades diferentes, né? E como porque rede mesh, ela vai passando, cara, de dispositivo em dispositivo até chegar na base né? Uma hora chega, é rápido, né? Mas chega. Então ficou, ficou muito legal. Foi o projeto foi bem pensadinho, assim, ficou muito legal. Mas tá lá, né? Um dos projetos aí que não deu, não deu para tracionar. O Brasil não tem, não tinha. Continua não tendo, né? Cultura de investimento em hardware. Mas vamos passar adiante aqui do nosso da nossa pauta que senão a gente não chega na na no, no, a, a gente não vai conseguir assistir o vídeo aí do Diego, né? Vamos falar de Tornado Cash. Dá um corte interessante isso aí, né? Não dá? Dá um corte interessante aí. Deixa eu ver se eu consigo adicionar um marker aqui. Adicionou! Cara, consegui resolver aparentemente aqui o bagulho para adicionar marcador, hein? Você conseguiu? Maravilha. A produção conseguiu. Resolvi. É uma gambiarra aqui. É falha da Twitch. Tem um bug na Twitch que eu fui procurar nos fóruns, lá os caras falaram, cara, faz uma gambiarrinha aqui que vai funcionar. E é um bug da Twitch, isso aí. Não sei porque os caras não arrumam, parece que faz tempo que tá assim, né? Bom, o que acontece? O professor lá da Universidade John Hopkins, professor Matthew Green, ele fez um fork do projeto do Tornado Cash inteiro para fins acadêmicos ele é professor de criptografia lá na, na, na John Hopkins e ele fez, ele dá aula sobre criptografia e ele acha, como eu acho também, tenho certeza disso, só o fato de você ter um código utilizando Zero Knowledge Proof, absolutamente autônomo, funcionando, é muito importante para o ecossistema. É importante, não é porque saiu do GitHub que o código morreu, não é porque o endereço Lado, o que olha só o que está sob sanções é o in, são os endereços do tornado Cash lá rodando uma olha só a, uma cópia do tornado Cash rodando não é sancionado né a atitude de apagar a conta do criador lá no GitHub foi puramente arbitrária porque não é o código que está sancionado está sancionado o smart contract né, tá sancionado smart contract. Então esse professor, ele falou o seguinte, falou: "Olha, eu pessoalmente estive envolvido no desenvolvimento da Zcash, que é uma criptomoeda que utiliza zero knowledge proof para proteger a anonimidade das transações, né? E o pessoal da Zcash participou ativamente na criação da Tornado Cash. Participou ativamente, inclusive, as camadas de Zero no Led Proof que foram implementadas em nível de OP Code no Ethereum teve participação da ZCash para ajudar a desenvolver e otimizar essas coisas. Né? Então esse professor ele fez um fork. E este fork, para quem se interessar, quem quiser seguir o professor Matthew Green, tá aqui a conta dele no, no, no Twitter da vida aí, e aqui. Está o código. Tá? E aqui está o código no repositório da Tornado Cache para que você possa acessar, estudar, replicar, desenvolver, aprimorar e fazer o que você bem entender. Inclusive, ele coloca aqui também os endereços do da Tornado no IPFS. Mas ele sempre fala o seguinte. Isso que eu tô colocando aqui, você tem que confiar em mim, mas eu tô dizendo que é a última cópia do repositório da Tornado Cache que eu tenho disponível. Verifique os hashes dos arquivos. Por que isso? Porque a galera saiu divulgando uma porrada de IPFS onde o Tornado Cache poderia ser acessado. Só que você não sabe se quem subiu esse código no IPFS está de sacanagem ou não. Eu não sei, não tem como saber. É uma porrada de Tornado Cash rodando. E aí você vai lá e entra num IPFS do Tornado Cash, só que não é o original, é de um cara de sacanagem aí. Dani, obrigado. Cinco, Cinco meses de lastro. Obrigado, tamo junto. Tamo junto. Obrigadão mesmo. Obrigado de coração. Então, se você quiser estudar o código, tudo, presta atenção, aliás, acessar o código, presta atenção nos hashes. Se os hashes são compatíveis. Ele falou, você não precisa confiar na minha, não. Não confia em mim, não. Não quer confiar em mim, não confia. Eu deixo, ele deixa aqui no post também um link para o Wayback Machine, para o archive.org, webarchive.org, se você quiser comparar. Então, no webarchive.org, ele tem uma cópia do código do GitHub, do Tornado Cache, e foi de lá que ele fez a cópia, tá? Então, se você tiver na dúvida, poxa, mas será que esse professor não está de sacanagem e mudou o código? Na hora que eu mandar a criptomoeda para lá, ele vai pegar para ele? Na dúvida, enquanto existia ainda o Web Archive, mantiver a cópia do tornado, do, do GitHub do tornado nele, você consegue acessar e forcar, tá? E fazer o fork. Então aqui tem a cópia. Se você tiver dúvida, procura também no WebArchive. Também está lá, ele colocou o link para vocês aqui. Ele disponibiliza dois links com hashes que seriam de confiança. Eu não testei, não conheço. Ele tá dizendo que é. Quem for utilizar, cheque, façam suas próprias checagens. Tá, mas tá aí, tá aí então uma cópia. E se você, se você quiser ajudar, se você quiser ainda ajudar mais fork e faço uma cópia desses repositórios do tornado cache numa estrutura sua justamente para manter longevidade a esse código porque é importante é importante é importante seja para fins de estudo seja para que você possa exercer aí a sua autonomia e de repente trazer mais privacidade às suas transações né não cometendo crime óbvio né você não precisa cometer crime você só quer trazer privacidade para suas transações. Então isso é importante. Cypherpunk mandou ali onde eu moro tem certos protocolos que são bloqueados por DPI, Packet Inspection, sim, bloqueios por pacote. Então independente se eu estou utilizando a aplicação A ou B da empresa de telecom, leia se governo, ele consegue bloquear. Provavelmente o governo americano consegue fazer algo da mesma natureza para varrer o Ethereum por contratos iguais ou que se comportem da mesma forma. Não precisa o governo fazer não. No próprio EtherScan, é, ele tem uma ferramenta que mostra similaridade. Quantos contratos iguais estão publicados em quais endereços? No próprio EtherScan, ele mostra. Tá? No próprio EtherScan, ele mostra. Melhor forma de você acessar: via Tor ou via VPN? Se estiver de é, encapsulado dentro de uma VPN, aí ele não consegue ver o seu tráfego, saber o que você está acessando. Né? É, mas, obviamente, se for na web aberta sim tanto o tráfego ele pode ser monitorado e bloqueado e bloqueado é, e aí você pode ser rastreado né, na web aberta então Tor mais VPN são seus amigos aí para ajudar a, a manter sua privacidade online importantíssimo Tor mais VPN né? usem usem Tor e VPN tá? Beleza, então esteja anotado. Que mais temos aqui? Que mais temos? Ah, então aqui está o endereço da tornado cash no Wayback Machine. Joãomino falou: Será que esse não vai ser um típico caso? Corta um, surgem dois outros novos? Não vai adiantar? É exatamente isso, Joãomino. É o tipo de sanções que são emitidas aí de maneira arbitrária. E que não consegue, não, não é para parar, não é para parar, é para assustar e para fazer mídia, não tem a intenção de parar o crime acontecendo. Isso, esse tipo de sanções que eles emitiram sobre o Tornado Cash não intimidam quem tá cometendo o crime, mas é um ataque direto à criptografia, porque o governo abre um precedente para poder controlar é, implementar os seus métodos de vigilância invadir a privacidade dos usuários, tal, ter como é, é mais uma é mais uma cortina de fumaça do que ef, é ser efetivo mesmo, porque efetivo não é. punk falou, então provavelmente eles vão continuar sancionando esses novos deployments de contrato, provavelmente sendo detectado e reforçado por empresas como T-Analysis e Elliptic. Existe sim a possibilidade, Cyberpunk. Existe a possibilidade. Mas que não está acontecendo ainda. A gente vai continuar acompanhando, né? Mas vai ser o tipo de coisa, sinceramente, eu não, eu realmente não sei até que ponto isso vai ter sucesso. Porque a, porque o sancionar, ele só vai fazer com que o seu endereço tenha alguns recursos é, bloqueados aí nas exchanges. Aí o cara vai fazer deploy, vai passar por um. um, um um smart contract novo, o cara vai usar até ser sancionado e faz deploy de outro, porque o tempo para fazer deploy é o cara dar um comando de deploy e tá funcionando de novo o smart contract, né? Não soltaram ainda, é o padrinho. O cara tá lá 15 dias, vai, vai, vai entrar a terceira semana preso, sem comunicação com a esposa, com o mundo fora, sem, é, sem embasamento jurídico para esse cara estar sendo mantido preso. Então é, cara, é tenso. É tenso. Vai ficar essa briga de gato e rato e que pro governo mesmo já tá perdido, né? O governo tá perdido. Não tem muito o que fazer. Mas aqui tem uma questão, essa que é a parte interessante, né? É, só é sancionado o endereço que pode ser identificado. QR Code do professor? Mando. Do, do perfil dele. Tá aqui, ó. Atlas. Tá aqui o QR Code do perfil do professor aqui fazendo os posts e explicando essa linha específica da Tornado Cash e do trampo dele lá. Tá? Então o cara ensina, cara, e é bom que ensine mesmo. Tá? Vão se desenvolver novas técnicas, vão se desenvolver novas tecnologias. É... E espero que isso ganhe tração por outros meios, como por exemplo a, a própria Lightning Network. Que essa é muito mais difícil censurar do que a forma que eles fizeram aqui que a Lightning Network não tem um endereço, a Lightning Network não tem um endereço, que o cara fala sem sanções nesse endereço, não tem, não tem, são canais abertos de maneira descentralizada, ponto a ponto, é uma rede peer to peer, absolutamente descentralizada, em que na hora de fazer o caminho, ele escolhe uma rota dinamicamente e só sabe o conteúdo da transação, origem e destino. E ninguém mais. Então é outro modelo. Eu acho que os modelos peer to peer eles vão ter mais sucesso no combate à censura do que esses modelos onde você consegue identificar um ponto que seja um endereço. Porque as sanções no endereço é ficar adicionando endereço em lista de sanções, eles vão fazer isso indefinidamente e dá até para sacanear. Dá até para sacanear. Você pode ficar fazendo deploys ad infinitum aí de, de smart contracts mixers só para tiltar o banco de dados dos caras e, e, cara, bombar o banco de dados de endereço. Coitado dos caras que tiverem que, que sancionar, porque vai, cara, os caras vão ter que checar se aquele endereço vai estar numa lista de 50 bilhões de endereços, 900 trilhões de endereços. E você pode ficar fazendo. A galera, a hora que encher o saco, quiser trollar governo e a galera que está censurando, eles vão começar a fazer deploy em endereços diferentes de 50 bilhões desses, desse, de, de, desses códigos, desses smart contracts. Que os caras vão vai fazer DDoS no banco de dados deles. Vai ser um ataque direto. Aí os caras não vão conseguir nem fazer a verificação. O sistema vão, vai. Cara, dá, dá, dá pra sacanear e fludar os bancos de dados dos governos e, consequentemente, dessas empresas que vão fazer a verificação. Dá, dá, dá. Haja gas. Mas se, cara, vamos combinar, Cypherpunk? Que tem uma galera aí que tem grana pra pagar gas sobrando, né? Aí você pode subir esse smart contract numa rede tipo Polygon. né? E aí? Nos smart, contract, smart contracts numa rede tipo Polygon, que o Gazden é mais barato que no Ethereum. E se começar a subir esses smart contracts nas redes do Ethereum, da Polygon, da Avalanche, da Phantom, em todas as porradas de blockchain aí que é compatível com a EVM. Imagina, cara, que caos pro governo conseguir fazer um monitoramento e estar tá onipresente em todas as redes e monitorar todos os endereços. É Ainda mais nessas redes onde o Fi é tão barato. Que aí, com o FII barato, o cara não faz lá no Ethereum, o cara faz na Polygon. E dá na mesma, o processo de privacidade é o mesmo. Né? O processo de privacidade é o mesmo. Né? <laughs> que na Polygon ou nos... oh, não é bem assim não Cyberpunk os caras estão com 34 mil projetos rodando na Polygon e o, o, o troço lá tá pegando cara inclusive a ZK, ZK Stark está sendo muito desenvolvido a passos a, cara passos largos Tá sendo desenvolvido na Polygon isso aí vai ser muito interessante quando os caras conseguirem pôr no ar a galera por causa do Ethereum Fizz e as tretas todas do Ethereum Muitos, mas muitos projetos Migraram para Polygon Grande parte do ecossistema do Ethereum Já funciona 100% Compatível com a Polygon Os caras estão com um budget Grotesco, né? A gente viu Os caras estavam com um fundo de mais de um bilhão de dólares Para portar os projetos Para pro, a Polygon E portaram, pô, grana, né? Acho, a galera portou Então o ecossistema Polygon está monstruoso Está muito grande, de verdade então, assim, se o Ethereum é o parquinho de experimentação, a Polygon é o parquinho de experimentação do Ethereum. Né? Os caras estão os caras com. Cara, é muito projeto mesmo lá. É muito projeto. Os caras cara injetaram uma grana cabulosa no ecossistema. Bom, e como ele está falando aqui de uso de mixers e coisas assim para crimes, saiu um novo relatório da Elliptic, vou compartilhar com vocês esse relatório da Elliptic e é um relatório que fala só sobre crimes uh, voltados aqui ao mundo dos NFTs lavagem de dinheiro, manipulação de mercado scams, riscos de sanções nos tokens não fungíveis playground dentro do playground, pois é Inception, né? super então esse relatório, cara, é um relatório de 110 páginas 110 e páginas. Ele é muito longo, muito abrangente. Então os caras vêm aqui, ó, desde o custo dos scams, os scams de phishing, trojan horse, impersonation, swap scam, marketplaces, né? os NFTs roubados, as formas que a galera usa para lavar dinheiro, né? as implicações dessa onda dos NFTs. Ele fala dos rug pulls, fala dos exploits. Fala da manipulação de mercado e wash trading de NFT. Se a gente já falou bastante de wash trading aqui, principalmente na looks rare, né? Lavagem de dinheiro, como que é feito. E as porcentagens de mercado em relação a isso. Eu não vou percorrer as 110 páginas, porque ela é muito abrangente, tem muita coisa, né? Mas olha só. Números interessantes para a gente levar em consideração aqui. É, fundos ilícitos lavados em plataformas de NFTs desde 2017. Se a origem for identificada, se não for ofuscada, foi 0,02% de todos de todos os fundos ilícitos que foram lavados através de NFTs, 0,02%. Tá? Se olhar para o que passou pelos sistemas de ofuscação, tornado cash e similares, aí representa 0,81%. Vamos combinar? 0,81% de todos os valores de todos os valores que passaram no mercado de NFTs é relativamente baixo. É ideal que não fosse nada, né? Ideal que não fosse nada. Mas foram aproximadamente 328 milhões de dólares do mercado de NFTs que passaram pelos sistemas de ofuscação, Tornado Cash, mixers e afins, tá? Então tem aqui um total do total de todos os volumes de NFTs desde 2017. Com a loucura que foi o ano passado, início desse ano. De tudo. 0,83% foi utilizado com, como crime. Cara, eu acho que assim. Eu acho. Pô. Até que baixo. Eu tava esperando tipo, o dólar. Você espera que entre 3 e 5% de todas as operações com dólar no mundo são para crime? Dados do Banco Mundial. Não é da voz da minha cabeça não. Não sou eu falando não. Né? Denúncia, denúncia. Como que é aí? Que treta é essa? <music> Como que é aí produção? O Twitter não tá permitindo postar sobre o professor o link do Tornado Cash? Tá achado. Tá achado Twitter. Plataformas centralizadas de redes sociais, Twitter tá achando aí a conta de bom, o Twitter já tacha tá a conta da Edios fácil para várias coisas. Twitter tá achando compartilhamento do link aí do repositório da Tornado Cash e Lá do professor. Você acha que é. Alô, Elon Musk! O Elon Musk, dono do Twitter! O patrono! Né? O patrono! A, ela falou, a Miriam colocou que falou, não falou nada demais. Ela escreveu só tipo: Professor Matthew Green, de criptografia da Universidade John Hopkins, fez um fork da Tornado Cash disponibilizou o código no, no GitHub Tornado Repositories e, e taxado. Twitter não tá deixando postar. Não é à toa, não é à toa, não é à toa. Isso acontece comigo direto mesmo, né? A produção aqui tentando fazer a, a, Tá tentando fazer o post pelo Twitch Deck. Pelo Twitch Deck. Olha só, vamos, vamos, vamos tentar fazer uma brincadeirinha aqui. Eu vou tentar postar direto da minha conta do Twitter. Tô abrindo o Twitter aqui, ó. Vamos fazer, vamos fazer. Fazer, ó. Tá lá, hein? Tá lá. Vou colar o texto que a produção tá tentando colocar. Não coloquei nada demais. Vamos ver ao vivo? Twitter, Twitter censurando? Vamos ver se vai rolar. Aqui é pela conta direto, não é pelo Twitch deck. Né? Então tá lá. Ah, é, escrevi só isso. Deixa eu apagar essa parte, né? Que a, foi que a produção colocou. Professor Matthew Green de criptografia. Vou, pôr, vou trocar. Só professor de criptografia. É professor da universidade. Professor de criptografia da universidade, John Hopkins. Só vou inverter aqui. Professor de criptografia da universidade, John Hopkins. Matthew Green. Fez um fork da Tornado Cash e disponibilizou o código no GitHub. Só invertir aqui, ó. Vamos ver se a gente tá sendo taxado mesmo ao vivo? Vamos ver. Olha o, o XPZ ali, ó. Twitter tem sete letras, Tornado tem sete letras. Não precisa... Elas, essas, essas associações, elas são muito bizarras, né? Vamos ver, vamos ver. Twitch! Ah, foi. Foi, produção. Foi, produção. É o Twitch Deck. Twitch Deck que tá show aí. Foi, foi. Tá ao vivo aí, ó. Tá aí, então Foi. Testemo, né? Testemo. Testemo foi, né? Então é o Tweet Deck aí que deu pau. Bitcoin. Beleza, beleza. Uf, uf, uf. Menomale, né? Menomale. Será que foi invertendo aqui a parada? Professor de... né? de criptografia primeiro não tem sentido, né? Essa inversão aqui foi só... Tentarão... Não, não nos calarão. Não nos calarão. <laughs> Se não fosse aqui, ia mandar direto lá no Mastodon. E começar a publicar uma porrada de, de rede social descentralizada aí. Não, não é que tá iniciando essas conspirações. Não tá rolando. Eu vi a tela dela aqui do lado. Aqui, Twitch deck trollando, aí. Não rolou, não. Vamos voltar pro relatório. Vamos voltar pro relatório dos. com NFTs aí. Ô, oh, eu quase fechei minha conta no Twitter. Não, não fechem a conta no Twitter ainda. Não fechem. Foi pane no sistema. Pane no sistema. A gente dá um jeito. Tornado Lives Matter. Pois é, Gabriel, tô contigo, cara. Precisa manter essa parada ativa assim e, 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 e disponível, né? Então, olha, só entre julho de 2021 e julho de 2022, 100 milhões em NFTs. Cara, vocês conseguiram pistolar esse QR Code? Deixa eu tirar os UTM aqui. O que acontece, né? Eu fiz o download. Eu precisei preencher o cadastro lá para fazer o download e tal. E eu sempre faço isso pro bloco, né? Eu pego, deixo minha conta lá para eu ficar recebendo spam dos caras. E aí o bloco não precisa receber spam. Então quem dá uma pistolada nessa tela vai ter acesso direto ao, ao, ao relatório. Bypass. Não precisa fazer KYC, não, né? É muito caro usar Lightning para mixar os fundos? Vai, ô você não usa Lightning para mixar fundos, né? Você usa a Lightning para mandar e receber. É que a Lightning, a partir do momento em que, que. Como que acontece? A Lightning, ela não tem a característica de mixar fundos. Ela tem a característica de ser uma rede de pagamentos que preserva a privacidade desde a sua construção. Então, uma vez que você abriu o canal com alguém. Os fundos estão na Lightning Network, você tem liberdade para transacionar aquele satoshi e ir de volta sem custo, quanto você quiser, e não tem como saber o caminho. Então ele não tem uma característica de mixagem. Ela tem uma característica via swap in, swap out. Ai, ah, é que é que não é bem não é mixagem aí, né? Você tá jogando. Eu não sei se a gente consegue considerar como mixer, sabe, Gag? Ela não considera mixer. Ela não tá misturando, embaralhando as transações. E ela também não tá fazendo, por exemplo, CoinJoin, fazendo a transação com alguém. É que a, a característica. A característica não é de mixer. É outra pegada. É outra pegada, ela preserva na raiz aí da construção da ferramenta a privacidade das transações. Então ela não é um mixer. né? A partir do momento que você colocou recursos dentro da Lightning, você vai transacionar eles com toda a segurança. E você vai fazer sua pauta. É, alguém vai saber o endereço para onde saíram os recursos. É, assim ela ela tem característica de privacidade absoluta mas é estrutural é estrutural não é que ah eu vou usar para é estrutural né ela se criminoso quiser utilizar vai utilizar se as pessoas quiserem preservar sua, usar só para preservar sua privacidade desejável vão utilizar né não é questão de ela não tem características de mixer. Ela é uma rede peer-to-peer -peer que preserva a privacidade das transações de maneira estrutural na sua construção, né? E ela é peer-to-peer. -peer. Pra esconder o endereço de saída? Não dá para esconder o endereço de saída, né? mas esconder o endereço de saída? Você precisaria mandar para um coinjoin, por exemplo. Na Samurai seu sabe então é, a partir desse momento que você faça um coin, que o endereço de, do loopout, seja um endereço da samurai por exemplo endereço na de coinjoin da samurai ou da wasabi alguma coisa assim aí sim os fundos serão ah, misturados enviados vai ser feito o coinjoin né com as wallets de outras pessoas e Vai ofuscar aqui o, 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 o destino. Aliás, a origem desses fundos foi de um loopout saindo de dentro da, da Lightning Network. É isso. Tá? Aí você, para fazer o loopout, se você quiser privacidade no endereço de saída, aí você manda no endereço e faz. Utiliza o Whirlpool. Usa aí, pega um endereço, vai fazer no um endereço pela. Mais fácil, né? Pela Sparrow Wallet. Ou mesmo instala o Wurple Samurai e faz pela Samurai direto. Cypherpunk perguntou ali. Mas se você fizer swap out do Satoshi que você receber por algum serviço online, esse Bitcoin tá limpinho. Todo Bitcoin é limpinho, né? Mas você vai ter a privacidade em relação à origem desses recursos. Porque o que você, o que você trafegou dentro da Lightning Network. Não dá para ver. Então você fez sua paute para uma wallet sua de um recurso cujo, cuja origem e os destinos já estão ocultos e não existe histórico de transações na Lightning Network por causa da forma como ela é, ela é construída. Ela não tem um blockchain, como é o blockchain do Bitcoin, que ele tem todo o histórico de transações. Ele funciona assim: no momento em que uma transação vai acontecer na Lightning Network, origem e destino acordam sobre os valores que vão ser transacionados, e o valor é, transacion... é enviado por uma ponta e sacado pela outra ponta, né? que é feito de maneira transparente e nem aparece. Liga né? a dizer que KYC é sem o sem sombra de dúvidas, não tem o né? Não tem KYC. Com esses investidores que só compram Bitcoin de mineradores com zero histórico de transações, é um meio também, né? É um meio. Mas não tem KYC, não precisa de KYC, é... são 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 transações livres de KYC aí. A Lightning Network ela é na sua raiz, na sua essência, uma rede peer to peer. Que não quer saber quem você é, não quer saber o que você faz com os fundos, não quer saber a origem, não quer saber quanto você tem na sua wallet, não quer saber quanto. Uh, aliás, ela quer saber o quanto você está mandando porque o outro cara tem que receber, mas só as duas partes vão ficar sabendo do que se trata, né? É, cara, ela é muito legal nesse sentido. É, e se você fizer um sua out... Você cobra um fila? Ou... Pera aí, como que é, Cypherpunk? Se você me oferecer um serviço de swap out, eu te mando o Satoshi que recebi do GAG e você me manda o Satoshi's. Isso. Aí o endereço que eu colocaria seria um novo endereço que nunca tocou nunca no exchange. Pode ser. Pode ser. E aí, no... por isso que o pessoal cobra um FII para fazer swap out. Porque ele tá intermediando, ele tá fazendo aí um serviço. Ele tá. O swap out. Ele. Alguém tá intermediando. Seja um smart contract, seja uma pessoa, seja alguém. Então, esse serviço de swap out, loop out, ele tem uma intermediação onde vão Satoshis dentro de uma rede e ele te entrega Bitcoins na outra rede. Ou entram Bitcoins na, na layer 1, na on-chain e saem Satoshis dentro da Lightning Network. Por isso que as pessoas cobram. Então, tem um FII. Tem um FII. Normalmente a pessoa está cobrando meio por cento. Mas tem um FII. Porque ele está. Intermediando uma uma negociação aí de maneira descentralizada, sem olhar para tua cara, sem saber quem você é, o que origem ou destino dos fundos, sem julgar, sem julgar, né? Ele tá fazendo esse trampo para você. Por isso que a galera que faz swap out, swap in, loop out e loop in, eles cobram uma taxinha para fazer esse trampo. Consegue explicar para entender essa privacidade na Lightning Network? Então, ela é super simples, Ogag. Ela é simples, no final das contas, ela é simples. Quem vai receber o valor, ele, ele faz. Quem vai receber o valor, ele faz uma, um chamado invoice. Ah, então, não é tipo na Lightning Network, que você não consegue. Você não tem uma wallet para mandar alguma coisa para alguém. Não existe uma wallet. Não, que nem no Bitcoin, no, no Ethereum, não tem uma wallet. Você, a pessoa que vai receber o valor, ele faz um invoice. Esse invoice, ele criptografa no invoice o, a, o valor, a quantidade, essas coisas todas, tá? E aí, quem pagar o invoice, quem vai pagar o invoice, tem acesso a essas informações. Só quem paga o invoice. Só quem, porque o invoice, ele, ele é, é entre duas partes, apenas. Então, quem faz o invoice, você só vai publicar esse invoice... Pra pessoa que vai pagar. Tá? É assim que funciona. E pior que assim, é literalmente desse jeito. É que nem eu, eu escrever num papel e falar, Ô, oh, mira, me paga tanto. Eu vou lá, escrevo no papel e passo para ela. No papel aqui falou, ó, oh, me paga tanto. E aí ela pega e me paga. Eu vou ver se eu recebi. E vai ser é tipo um boleto de gringo. É tipo um boleto de gringo criptografado. Né? Aí o cara que faz sua pauta sabe o endereço da LN. Não, não sabe o endereço LN. Porque a LN não tem endereço. É essa que é a parada. Você tem um saldo. Ela não tem endereço. O saldo fica num nó. No seu nó. né? Tá lá no seu canal. O saldo está num canal que foi aberto. Que tá sob seu controle. Então quando você vai pagar, vão sair satoshis por esse canal e passar para outro lado e vai percorrer uma rota até chegar no destino. Tá? E aí como que não sabe então? Cada nó não sabe da onde tá vindo para onde tá indo. Por quê? Cada vez que ele passa por uma rota, olha só que loucura. Então você GAG fez o um invoice para eu te pagar, tá? Mas eu não tenho um canal direto com você, GAG. Ele vai ter que passar por rotas, né? Como que vai funcionar? Ele vai calcular quais são as rotas existentes e que vão cobrar tanto. Aí ele vai pagar rota a rota. Rota por rota. Eu vai, ele vai, Vamos supor que o Cypherpunk tá no meio do caminho. Tem o Cypherpunk e o André Julião. Então, entre eu e o Gag, para eu fazer um pagamento para o Gag, como eu não tenho um canal aberto direto com o Gag, o sistema encontrou uma rota que passa pelo Cypherpunk e passa. Pelo André Julião. Então, primeira coisa, ele calcula a rota. Encontrou a rota. Aí ele vai ver. Pô, o Cypherpunk, para passar isso pra frente, tá cobrando aqui 10 Satoshis. O André Julião, para entregar pro Gag, porque o André Julião tem um canal com o Gag, né? Então, foi, é mais ou menos assim. Eu tenho um canal com o Cypherpunk. O Cypherpunk tem um canal com, com o André Julião e o André Julião tem um canal com o Gag. Ele encontrou essa rota. Só que o Cypherpunk cobra. Cobra 10 Satoshis. E o André Julião? Cobra 15 Satoshis. Então o sistema volta para mim que estou pagando. Volta para mim que estou pagando e fala: olha, para você pagar esse invoice do Gag, eu encontrei a rota. A rota é quanto que o Gag está querendo que pague, mais 25 Satoshis. Você paga? Pago. Então o que, que eu vou fazer? O que, que o sistema da Lightning vai fazer? Ele vai fazer uma transferência do ED. Pro Cypherpunk. Não, não chegou no Gag ainda. Então, ele nem sabe que é para o Gag. Quando ele monta a rota, ele fala assim: Ô, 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 Cypherpunk, agora você tem que pagar o André Julião. Então ele eu, eu pago pro Cypherpunk 10, 15, 10, né? Era, era 10 do Cypherpunk. Então eu deixo 10 pro Cypherpunk. É o Cypherpunk que manda pro André Julião. Paga 15 pro André Julião. E o André Julião manda para o GAG. O caminho todo é pingado, rota, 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 rota. Não é que eu tô mandando para o GAG e chega direto. É que tem uma mágica que a gente não vê acontecendo. Esse é o gossip protocol. Exa é, é, é baseado no gossip protocol, que encontra as melhores rotas publicadas na rede, né? O gossip protocol. O papel dele é falar assim. Quais nós estão conectados com quais nós? Então, ele monta uma rede neural, é uma rede neural. Ele vai percorrer os vértices dessa rede neural, identificando os caminhos mais baratos. É um algoritmo como o algoritmo do Google Maps, do Waze, para você chegar no destino mais rapidamente. Então, ele sabe o tamanho da rua e o tempo que você leva para passar aquela rua. Então, nessa rede neural, ele vai saber mais ou menos o tempo, o custo, ele vai calcular a melhor rota, a rota mais eficiente é grafo. É grafo mesmo. É, gra, é grafo, grafo. É rede neural, grafos, teoria de grafos aplicada. E aí ele vai utilizar algoritmos que vai calcular através dos, ver, dos vértices a melhor rota. E aí ele vai pagando. Fechou a rota, você decidiu pagar. Ele vai pagar, vai, vai transferir pro Cypherpunk com uma notinha lá, falando agora transfere pro André Julião. Aí ele transfere pro André Julião com uma notinha, agora transfere pro Gag. E aí vai até o Gag. E ele faz isso tudo de maneira transparente. Por isso que tem essa uh, essa privacidade, porque só esses pontos vão sabendo origem e destino, mas ele só conhece, ele só falou com o cara antes dele. E ele só vai falar de novo com o cara depois dele. E ele não conhece, não conhece a rota inteira, né? É, não, não sabe, não consegue saber. E a criptografia vai garantir que só as duas pontas vão saber o valor final da coisa que está sendo passada. Né? É, cara, é muito legal. A gente vai ver isso, cara. A gente vai ver isso no detalhe. Já, já, Gag. Eu, o que eu tô trazendo. O que eu tô trazendo aqui para Watch Party é o vídeo do Diego que ele deu uma aula sobre isso lá com eu uso BTC com o Huberto, né? E a gente vai ver isso porque ele tem slides e vocês vão ver isso acontecendo nos slides super bonitinhos, tá? A gente vai chegar lá já já. Vou passar o resto das notícias aqui então. Bom, falei de crimes. Hum, fa vou falar que Cardano tá muito próximo de acontecer o próximo fork da Cardano, já tá aí na casa de 42% dos blocos já estão sendo gerados aí na rede nova. Tá? Houveram problemas aí recentemente, eles resolveram, mas está caminhando. Então, a Vasio, o próximo Hard Fork, está a caminho. Tá? Haverá. Operador de swapout precisa ser confiável? Não, Atlas. A, a Lightning Labs desenvolveu uma maneira de fazer looping, swap pin, swapout, looping, loopout, de maneira descentralizada. tá Então, o, são sistemas autônomos aí rodando de maneira descentralizada. Mas se você fizer um swap em sua out com uma pessoa, sim. Se fizer com um sistema descentralizado, aí você pode confiar. Então, esses sistemas, tanto da Bolt. Né? A Bolt tem um sistema desse que dá para confiar. E o pessoal da Lightning Labs também tem um sistema desse que dá para confiar. Juniz, obrigado pelos oito meses. Obrigado pelos oito meses. Valeu, valeu. Polygon. Polygon acabou de lançar um outro fundo de 50 milhões de dólares para investir em projetos Web3. Tá? Você viu no relatório? Você viu aí o que está acontecendo? É esse mês está tendo muito rug pull? E é fato, é fato. Isso tá? realmente está acontecendo muito rug pull. A gente viu alguns, né? Eu até falei de rug pull aqui, acho que ontem, antes de ontem, na live. Então, Polygon com mais um fundo, agora de 50 milhões. É... Procura aí por Loop e Bolt. Atlas. Loop é da Lightning Labs e Bolt é da Bolt. Tá? O Bolt utiliza o, o, a terminologia de swap in, swap out. E a Loop da Lightning Labs utiliza o termo de loop mesmo. Loop in e loop out. Mas é a mesma coisa. É a mesma coisa, tá? A mesma coisa, tem até um mercado descentralizado. O pessoal fez um mercado de swap também. Você pode, por exemplo, se você quiser fornecer serviço de swap para o mercado, você pode se colocar à disposição. Aí é peer-to-peer, -peer, né? Reputação tal, mas tem mercados aí para você poder fazer é, swap. E, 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 e se você tem liquidez e você quer disponibilizar sua liquidez para o mercado e cobrar por isso, existem marketplaces aí de swap para você poder ganhar uma grana a mais. A galera tá tirando até 5% aí, se eu pouco me engano, para fazer esse swap. Tá? Aí são pessoas, né? Então tem um mercado descentralizado com reputação para fazer isso. Mercado de swap. A Dizzy é centralizada. A Dizzy faz de maneira centralizada. Também. Swap in, swap out. Não achei no Duck Duck Go. Deixa eu ver se eu te ajudo. Pera aí. Loop. Lightning. Um, laps. Loop. Lightning Labs. Deixa eu já carregar o da Bolts. Bolts. É, acho que é só Bolt, não é Bolts. Bolts. É Bolts com Z. Acho que é Bolts com Z, cara. Deixa eu ver se é isso aqui mesmo. Acho que é Bolts com Z. Boltz Swap. É Bolts com Z mesmo. Bolts Exchange, tá aqui. Vou pôr o link dos dois na tela para vocês, tá? Então, vamos lá. Primeiro, loop. O loop é feito pela Lightning Labs, como eu falei, né? Código fonte aberto. É para você fazer né, inbound e outbound liquidity na Lightning Network. Que é colocar recurso dentro da Lightning e tirar recurso da Lightning aqui. Tá? Você faz ele através do Lightning Terminal. Que é muito usado, inclusive, para ver a reputação aí do seu, do seu... Ou não? Ó, eles cobram aqui 0.05% Ah, de 0.05% A 0.5% para fazer um loop out E para fazer um loop in 0.10 a 1 Tá Então tá aqui uh, Loop Versus uh, fechar canais blá, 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 blá. Tá aqui Então tem esse E o Boltz que é esse aqui. Toca okay, recode aí também. O Bolt você faz pelo site deles, né? Ó, account free crypto exchange. Então, se você quiser... É, você quer mandar... Satoshi pela Lightning. 123 Satoshi pela Lightning. E receber no Bitcoin. Você vai lá, manda pela Lightning e recebe no Bitcoin. É que acho que aqui é muito pouco, né? Aqui não, não vai. Tem que ser um... Um 1 por mil. Usei. Eu não usei. Você pode receber Ether também? Failure to fetch pairs. Será que é porque é pouco valor? 10 mil. Não, tá dando erro aqui pra mim. Tá feio Tá led to fetch pairs aqui. Não tá indo. Por algum motivo do além aqui, pra mim. Não tá indo. Esse não tá. Ahn. Ah, ah. É, não tá, não tá indo aqui, não, que tá quebrado. Eu sei que o Boltz tem dentro de um serviço que é o Thunder. Thunder, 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 alguma coisa lá da Lightning Network, tem o um serviço da Boltz direto. E o Loop tem dentro do Lightning Terminal. os dois. Troca Fiat, não troca Fiat. Não troca Fiat. É só é, Bitcoin na Lightning para Bitcoin on-chain. Bitcoin on-chain para Bitcoin na Lightning. E aqui me surpreendeu, não sabia que tinha. É, troca Ether também e também tem o sistema lá todo aberto. GitHub você pode acessar diretamente pela Tor se você quiser. Tem o endereço Onion deles aqui que é que eu tô sem Tor aqui, né? Então não vai carregar. Então tá aí, tá construído aí em cima da Lightning. Então, então são os dois serviços aí, tá? São os dois mais usados. São os dois mais usados. É bolts.exchange. E o Lightning uh, o Loop da Lightning Labs então é os dois são então vamos voltar lá é... então Polygon aí lançando esse fundo de 50 milhões de dólares já que falamos bastante de Lightning vamos direto para Lightning mas Ed é uma dúvida minha não dá para mandar da Lightning pro endereço normal do Bitcoin não não deusera Bitcoins na Lightning Network vivem dentro da Lightning Network. Eles estão fora? Announcement. O que aconteceu? O que aconteceu? Hum, tá explicado. Brigadão, Cypherpunk. Eu não tinha ideia. tá? Então, os caras estão em manutenção programada. Estão em manutenção programada. Os sistemas Bolts aí estão fora do ar porque estão em manutenção programada. Tá? É isso aí. Eu não tinha, não sabia. Obrigadão, Cypherpunk. Valeu pela informação. Então, é, uma vez que você manda Bitcoins para dentro da Lightning Network, eles vivem dentro da Lightning Network, que é um ambiente onde não existe mais endereços. Não existem endereços. E o que eu estava comentando aqui são os sistemas de para você mandar Bitcoins para dentro da Lightning Network ou Retirar bitcoins da Lightning Network. Ou retirar bitcoins da Lightning, tá? Então, esses são esses são os processos. Lupin, loopout, swapin, swap O que muda são só as empresas, os projetos que estão por trás de cada uma. Eles usam term, ter, é, terminologias diferentes. Então você não manda é, Bitcoin pela Lightning direto para o endereço Bitcoin. Eles vivem no seu nó. Isso, eles vivem no seu canal, De Jozeira. Eles vivem dentro do seu canal, tá? A quantidade que você tem de bitcoins na Lightning Network é a somatória de satoshis que você tem em cada canal. Quando você faz o envio de satoshis para alguém pela Lightning Network, ele vai sair pelo melhor canal para o destino. Então ele subtrai do canal, passa para o outro lado do canal, né? E chega. Pra alguém. A Dizzy também tem Fixed Float. Já dá pra trocar Lightning por USDT. Então, ó. O Petri falou aí, ó. Tem um serviço. Eu sei que a Dizzy tem. Deixa eu achar aqui, ó. Dizzy. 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 Não. Não é Mocap. É Dizzy... Dizzy Exchange? Dizzy... Dizzy Lightning Network? Dizzy... Essa Dizzy eu acho que é a que tem dentro do Dizy.io essa aí mesmo ó. Essa aqui ó. Dizy.io deixa eu abrir aqui para vocês. É outra tá? Ó, a Dizy também faz swap imediatamente, mas é só Bitcoin, é só Bitcoin. Ah, a Dizy é só Bitcoin, desculpa. A Dizzy... a Gizzi é só Bitcoin. Qual que é que tem dentro da Lightning Network? Deixa eu achar da, dentro da, da Blue Wallet. A Blue Wallet tem uma marketplace aqui. Deixa eu achar aqui. Ó, tô abrindo aqui. Ó, é o Zig Zag. Ah, Fixed float, tá? Tem aqui, ó. Dentro da Blue Wallet. Dentro da Blue Wallet. Aqui, ó. Dentro da Blue Wallet. Tem lá um marketplace, tá? Ficando aqui no marketplace, você vai ver os marketplaces que a Blue Wallet tem parceria. Então tem, por exemplo, o ZigZag é um. Já usei o ZigZag. Fixed Float tá aqui. Eu nunca usei a Fixed Float. Se eu entrar na ZigZag, a ZigZag ela deixa eu mandar. E aí? Não vai carregar? Ixi, tá só pensando aqui. Não tá carregando o meu celular. Não tá, não tá carregando. E você pode abrir um nó também com os caras. Ó, a Fixed Float veio. Fixed Float tem. Eita, sai da tela aqui um monte de coisa. Aqui. Ó, a, a Fixed Float tem. Você pode mandar Bitcoin, Ether, Tether, Litecoin, Monero. Ah, tokens em geral. Bate e coisa na Binance. Ah, não, são redes, né? São redes. Todas as moedas. E você pode receber. Você pode mandar Monero e receber Bitcoin? É isso? Pela Lightning. Cara, olha só que louco. Você pode mandar Ether. Não, Monero não deixou. Não, pode sim. Você pode mandar Monero e receber Bitcoin na Lightning Network. E mandar o, que, o inverso também. Você pode tirar da Lightning Network direto para Monero. Se você quer ultra privacidade, né? Ou Bitcoin, ou Chain, ou Tether mesmo, ou Litecoin. Eu nunca tinha usado o Fixed Float. Eu tinha usado há um tempão atrás a ZigZag para testar, mas não tá carregando o ZigZag para mim não aqui, ó. A Fixed Float tem umas paradas legais, cara. Um monte de moeda. E Shiba. Ah, é só moeda de verdade, né, Dani? Tranqueirada assim não vale a pena, né? Falando em mandar cripto, qual a sua opinião sobre a Xtage? XPZ? É, se você conseguir tirar a criptomoeda da Xtage diretamente para sua wallet, então a gente pode dizer que é uma exchange de criptomoedas de verdade. Se não puder, não é. E aí, você sabe a minha opinião sobre deixar criptomoedas nas mãos dos outros, né? Deixar criptomoedas nas mãos dos outros. Eu sou contra o Bitcoin, foi criado para você ter a sua autonomia e ter a sua criptomoeda com você na sua mão, né? Por isso, da importância de você ter a chave privada, se é a exchange. Permitir que você faça saque de criptomoedas diretamente para a sua wallet, você quer sacar seu Bitcoin direto para a sua wallet? Positivo. Se não puder, negativo, né? Mas eu prefiro mil vezes utilizar um serviço como o Deezy, como. É, agora o Fixed Float, que eu não, nunca tinha usado, né? O, o Zig Zag. Ou o Lupin, Lupout, que aí faz parte do meu dia a dia, né? Quase. Das manutenções lá. No meu dia a dia, não, que eu não fico fazendo o tempo todo. Mas de vez em quando eu faço manutenção nos canais lá. E aí eu tiro, de, fecho o canal, tiro de canal que tá sobrando, coloco em canal que não tá. Né? Legal essa parceria da Blue Wallet, né? Eu acho bacana também. Eu acho que é uma mão na roda, é um caminho aí pro usuário leigo ter acesso a ferramentas que né, é para poder usar no dia a dia aí. Tem tá uma porrada de coisa. Direto bit refill. Uma porrada de coisa na, na Blue Wallet. Tem muito serviço legal. No app da Blue Wallet tem uma opção para fazer exchange do Satoshi para Bitcoin. Mas tá dando erro na página que é a. Qual que é o nome? Tentei acessar via VPN, diversos países não funciona. Não sei qual que. Não, o bot deu uma taxada aí, Marquinhos. Vamos ver se eu consigo te desbloquear aqui com... nos bots com os VIP aí. Barra, VIP, Marquinhos, Marquinhos FL. Marquinhos, tenta mandar de novo aí, vamos ver se funciona. Fala o nome aí da extinger tá te taxando aí, ó. Tá? Então é isso, a gente vai, vamos fazer o seguinte. Eu ia falar de éter, tal, tá? vou deixar Ether para a próxima semana, que ontem hoje tá um papo super bacana aqui de Lightning Network e a, a galera tem muita, muita dúvida sobre a Lightning, né? Então, vamos fazer assim. Primeiro, vou falar rapidinho aqui que os mineradores estão migrando muito forte. Indo pelo app Dexteam dá erro no Zigzag, na BlueWallet, É, tá dando erro no meu. Isso, tá dando erro aqui. A Zigzag deve estar tá fora, o site tá fora alguma coisa deu ruim aí na zigzag pelo marketplace funciona tá ó lá. informação do Marquinhos. zig zigzag pelo marketplace funciona pelo app da blue wallet não funciona pode ser falha de implementação API qualquer caca que tá dando lá tá mas o, o petri trouxe, trouxe a informação para gente de que tá funcionando fixe float e a gente viu aqui pelo menos tá abrindo lá tá funcionando então ponto né então mineradores é, migrando já aí fortemente para Ethereum Classic e o Ethereum Classic está neste exato momento o marketplace é um site web eu não sei eu não sei eu sinceramente eu não sei não, não acho que é é ó, é BlueWallet.io/barra marketplace tem um browser tem um browser é um browser aqui em cima é um endereço é BlueWallet.io barra marketplace é, é é é aí ó tá na tá na mão tá na mão esse é o marketplace da Blue Wallet é um site web é um site web tá mas tá aí todos os serviços que os caras disponibilizam lá via marketplace deles é a pagininha simplona né simplona mas tá aí, tá aí. Então, mineradores, isso aí, já passando a mineração para o Ethereum Classic, está na ATH da mineração, o que, obviamente, diminui os, os riscos de ataque de 51%. Qual o nome da música? Josera, olha aqui em cima. Aqui, ó. Acho que é Rolling Abes. O tema de todas as músicas que estão tocando... Tem a fonte em tempo real aqui no Morning Crypto, tá? Acho que é isso. É Rolling Abes. Tema do... Deixa eu abrir aqui o Spotify aqui. É tema do League of Legends Season... 3. É LOL, é, LOL, é LOL. Putz, o LOL ter colocado a música do Sh Shiba Inu, cara. Essa aqui, pai, eu vou pôr aí, vocês gostam, né, dessa palhaçada? Troquei a música aqui, ó. Olha que música triste, cara. Isso aqui é pra te dar depressão toda vez que você lembrar de Shiba Inu como moeda. Não, cachorrinho, coitado do cachorro, né? O cachorro não tem culpa. Pô, eu não tinha escutado, cara. Eu vi, a minha mente se recusava a clicar em cima. Ó, é um spam que da. Isso, isso é a mente do do, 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 do shibaísta, né? Do shibento. É a mente do shibento. Um uns... chã Pois é, né? Ó, isso é a mente do Chibento. Olha isso. Frita, né? Não é música de frita? É, é, o cara tá frito, velho. É música de quem tá frito. Chega de palhaçada. Vou, vou tirar. Pronto. Seja lá o que for. Irelia. É a música da Irelia agora. A mente do Chico Bento, segundo a legenda, derretendo o cérebro. Pois é. Pois é. A Nvidia, a última notícia aqui antes de, antes de assistirmos ao vídeo do Diego com o Roberto lá do. Eu uso, eu uso BTC. É, a Nvidia teve uma queda aqui de faturamento considerável, viu? Cara, 19% caindo. Trimestre a trimestre. A... As receitas. Caíram coisa de 60%. Ó. Caíram para 656 milhões de dólares. A receita da Nvidia. F. Nvidia. F. Nvidia. Vamos ver como que eles vão se sair aí. Um... Setembro vai anunciar a RTX 4000, né? Eu vi, eu vi isso aí. Eu vi essa nota de lançamento da, da nova Nvidia dos caras e tá caindo, cara. Sim, vamos ver se eles vão conseguir se restabelecer no mercado de gaming, porque vai ter uma demanda muito inferior à mineração, né? Vai ter uma demanda muito inferior. É, já tem minerador para comprar. Eu acredito que tem a B2 Hitman. Eu acredito que tenha, mas eu acredito que não vai ter o mesmo volume. Não dá para esperar o mesmo volume que eles tinham de mineração com as outras criptomoedas, comparando com o que eles faziam com Ethereum, né? Dá pra usar a música do Shiba Inu nos stories do Instagram. Ai, meu Deus. Aí tem gente que fala: Não, o Ed é bonzinho, o Ed vai pro céu. Olha o tipo de demônio que eu crio dentro desse bloco, cara. Dentro dessa comunidade. Olha só as ideias diabólicas que as pessoas têm com coisas que eu mostrei aqui, porque tá na playlist da Riot. Não é culpa minha. É playlist da Riot. Tá lá. Porque eu tenho que passar a playlist desse até o S, que é Space, alguma coisa, a música do início da live todo dia que eu tô correndo a lista, né, pra chegar na música da, da abertura, acaba passando por essa música do Shiba Inu, e que, porra, mano, tá lá, eu, tá lá, tá em letra maiúscula ainda na playlist, a desgraça. É pra chamar atenção, meu, fizeram de propósito. Falaram, ah, é verdade, o Ed tá usando as músicas da Riot na... do League of Legends no programa. Vamos colocar aqui em letra maiúscula, Shiba Inu, pra ele ver. Não tinha como não ver, né? Tá, notícia da Xbox. b 2 hitman pediu, está na tela. O, o chefão, o chefão, o big boss lá da, da, da Xbox, ele falou o seguinte. Ele falou, cara, na minha visão. Não, eu vou chamar o Ricardo, né? Ah, eu não pus na tela, né? Vocês não. Ah, pois é. Ele falou, o que seu... que ele falou, Ricardo? Já que você tá aí, fala aí. Minha opinião sobre o metaverso é que os jogadores estão no metaverso há 30 anos. Quando você está jogando, se você está jogando um jogo de World of Warcraft, você está jogando no Roblox, você está jogando em um jogo de corrida onde todos estão em um mundo compartilhado. Dá para discordar deste senhor? Não dá para discordar de, desta deste senhor, né? Ele deu uma entrevista para ao vivo aí para Bloomberg. E Ele chegou, soltou a letra, mano. Ele falou: "Ó, metaverso tá aí, cara, há 30 anos. Você joga, você joga o WoW, você tá no metaverso, cara. Tá no metaverso, né? E ele falou: ó, "Se você, se você jogar Halo, é metaverso. Minecraft é metaverso. Jogo de luta é metaverso, né?" Cara, se você levar a galera para o um mundo totalmente 3D, é metaverso. E a gente pretende fazer. E vai continuar sendo. Né? E aí ele falou do, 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 do Play to Earn. E aqui os cuidados que o, que o Xbox está tendo em relação ao Play to Earn. Jogar para ganhar especificamente é algo sobre o qual sou cauteloso. Isso cria uma força de trabalho dos jogadores para que certos jogadores monetizem. Não, ele, ele acha que é possível. Você ter Play to Earn de verdade, certos jogadores vão monetizar, mas a maior parte dos projetos Play to Earn, quem ganha é, a, é muito a plataforma, né? É, o Xbox, a Microsoft, quando veio para o mercado de gaming, isso aconteceu há mais de uma década atrás, eles perceberam que a venda de Windows não tá com nada, né? Ninguém, ninguém compra, poucas pessoas compram Windows. Eu, eu sou um dos bestões que compram Windows. As nossas versões de Windows aqui que roda no tanto no Mac quanto a, o de jogo aqui, elas são compradas, eu comprei a licença, né? Porque eu acho, eu teve um momento da minha vida que eu passei a considerar justo se criaram alguma coisa e eu quero usufruir dela, eu vou usufruir tão somente se eu tiver condições de pagar pela coisa que eu estou fazendo uso. A não ser que seja código aberto, né? Se não for código aberto, eu vou vou comprar, então eu passei um momento da minha vida eu, eu decidi isso adotar isso como valor, então tenho licenças de Windows aqui, mas eu sei que tem muita gente que não tem e, e cada um cada um não tem problema nenhum, né? Não Tem problema nenhum. Vamos à socialização do Office que você não usa. Pois é, eu vou, eu vou, eu vou te libertar Dani, eu vou te libertar para você não correr o risco de cair nas garras da Microsoft nesse ambiente fechado, eu não vou não vou não vou sortear, não vou passar para ninguém, não vou deixar ninguém usar aquele office. Simples assim. Né? Justamente porque eu quero ser o seu bem. Né? É hoje, né, Douglas? Hoje, hoje é baratinho, antigamente não era, né? Antigamente não era. Então, é assim, a Microsoft, ela deu um passo muito importante no pro mercado de gaming, porque ela revitalizou a própria Microsoft. Eu tenho amigos que trabalham lá que disseram que, como estratégia da empresa, foi uma jogada interna muito boa e que isso trouxe muito dinheiro para os caras, né? pro, pro Olhando para o mercado de games. Agora, a Microsoft tem que começar a sair do, do, sair do Xbox como plataforma, né? Tem muita coisa que tá deixando, tá virando multiplataforma. Isso é uma coisa que os caras têm que pensar. Você vai ficar preso dentro do Xbox ou não, mais, né? Então isso é, uma, é um passo. É uma opinião minha. Eu acho que as plataformas de consoles elas, elas vão ter, começar a se remodelar no sentido de, de abrir um pouco mais, né? As pessoas não estão mais é, tão ah, mas é, é, é jogo exclusivo. Caiu demais o índice de jogos exclusivos lá dentro da própria plataforma do Xbox. Eles são donos do GitHub, é bom lembrar. É isso é mais recentemente são donos do GitHub, sim. Né? Game Pass fez muito dinheiro numa época. Mas eles já estão precisando se remodelar de novo. Então eles entendem o papel do Play to Earn. Acham que, ok, alguns jogadores monetizarem. Mas eles vão agir com cautela. Eles vão agir muito com cautela. Né? É, vamos, vamos ver como que vai ficar, né, Zero. Eu Acho que tem que evoluir. O Play to Earn tem que evoluir. Ele passou por uma, por uma época das trevas. Eu acho que vai evoluir. Ô, oh, Playtour no GTA já tem. E nasceu aqui do bloco. Nasceu no bloco. Nasceu no bloco, né? É, tem um. Cara, eu não lembro o nome. Ele tá no Discord. Ele, inclusive, anunciou o lançamento no Discord e ele se deu super bem. Eu não lembro o nome do, do, do membro do bloco que fez. Ele passou alguns meses, a gente trocou bastante ideia e ele tava implementando Play to Earn e NFTs no GTA. Teve sucesso, ele até me chamou e falou, cara, tá dando super certo, eu preciso de mais gente agora para trabalhar comigo, preciso de mais gente pra trabalhar aqui e tal, tá, tá crescendo. É que eu não lembro quem era. Você lembra, de O carinha? Ele veio até anunciar, falei aqui na live e tal... E fiquei super feliz de ter contribuído com umas ideias, inclusive. E o cara. O cara tá tendo o maior sucesso no projeto dele lá. Ele implementou Play to Earn no GTA e deu. Mano, explodiu de cara no lançamento. Renan. Renan. É só Renan? Tá Renan lá no Discord. É Renan lá no Discord. No, no Discord tá como Doca Silva. Doca Silva. Lá no Discord. Então procura lá no Discord, o Doca Silva. Ele é o cara que tá tocando esse projeto de play to earn. Com o, no, não sei, tava dando certo. A última vez que eu falei com ele, tava dando certo. Espero que continue dando certo e que, cara, que tenha sucesso aí na, no projetinho dele. Ele fez por conta própria, nasceu aqui de membro do bloco. Super bacana isso ter surgido aqui de dentro, né? Pô, animal, cara. A Doca Silva, lá no Discord. Renan, o nome dele. Membro do bloco. Projetinho interessantíssimo. E vamos não lá, não então. Não. Opa! Vamos lá assistir o nosso. Sobre a Lightning Network. Aqui diretamente com o Diego. Vamos ver diretamente com o Diego Colin e o Berto Leal. Na quarta hold, né? Aconteceu aí essa semana. Gerenciamento de nodes na Lightning Network. E o Diego vai dar um. Cara, dar uma aula maravilhosa sobre esse assunto aqui. Ele tem os slides todos preparados, eu não tenho slides preparados para isso, né? E aí eu dei uma rodada aqui e, e achei. Eles até me marcaram no Twitter que eles acabaram falando de mim aqui na live, né? Que super bonito eu, eu falo tanto de Odin. Por Odin, não sei o quê, né? E aí, o, ele, ele, ele tem um grupo lá que é o Web 3. O Web, Web 5. Web 5 Discord. É, que só fala sobre Web 5, identidade digital tal. Ele é fãzado de identidade digital. E ele utilizou lá uma regra de distribuição lá dos. Do, das, como que chama? Não é categoria. Do, do, dos papéis lá no Discord. Baseado em Asgard. Então tem Thor, tem as Valkyrias, tal, ele me colocou como Odin, cara. Fiquei super, super honrado, assim, de Odin lá no Discord. Então, eu sempre falo aqui por Odin, né? Por Odin. Que yeah, é, né, cara? Tô aqui nos, perto dos nórdicos, aqui é outra história. Então, vamos, vamos vamos, assistir então juntos aqui. O que fala. Deixa eu só dar um reload aqui nesse parada aqui. Beleza, vamos junto então ver o que o Diego e o Huberto tem a falar sobre o gerenciamento de nós na Lightning Network. Tá na mão, ó, já vou... Ó, não vai, não entra o QR Code, tá? O QR Code eu coloco depois. Ainda não, né? Eu já, eu já tô vendo aqui carregando, ela deve estar. Tá... Aí, agora sim. Ah. Foi, né? Uhum. Puxa vida, ficou bom isso aqui, hein? Nossa senhora, pessoal. Tá escutando bem? Tá bom o volume é aí, pra vocês? Mete a apresentação na tela ali. É, cara. Ai, pera aí, peraí, eu posso controlar aqui? <laughs> eu também posso. Olha aí, cara, que espetáculo, velho. não sabia dela. Lindade digital tá original, então, mas é isso que aí, Abel. A gente que tá, que tá, que tá, que tá, que tá tentando colocar uns um negócios no ar desde Acho muito eu tempo, né? Pode passar aqui também, né? Pode passar você, pode é. Olha que legal, cara. Eu nunca tinha feito isso, cara. Olha aqui, ó. Ô Beto. Beto, ô, ô Vitor. Olha aqui, ó. Isso aqui é um canal Lightning, ó. É uma multisig, peer-to-peer, é, multisig 2 de 2 entre você e o seu peer. Você não precisa confiar nele, porque é, você só mexe o dinheiro se ele, antes de você movimentar a sua grana, ele te prometer que irá devolvê-la. Cada um tem uma promissória um do outro, né? Exatamente. Eu te digo assim, ô Beto, eu vou ah, botar... Ah, tá com a música. Mil... Deixa eu tirar a música do fundo, cinco né? 5 milhões de satoshis numa, numa multisig, eu e tu. Uhum. Antes disso, só me assista um cheque um devolvendo dívida, esses 5 milhões de satoshis para mim e assim a gente vai. Só que o Vitor comentou um negócio que é o seguinte: é... eu posso ser um fraudador que é pego no pulo, né? Uhum. Eu posso, na eventualidade do meu peer ficar offline, porque ele estando online eu não seria maluco de fazer isso, do meu peer offline eu tentar fraudar, eu tentar uhum. dar o broadcast no. É, na blockchain do Bitcoin, de uma transação passada que eu assinei, mas que já não é mais verdadeira. Ainda uhum. assim, como eu estou morto offline, meu peer pode querer me sacanear. E se eu sou pego no pulo como um fraudador e tenho essa, esse veneno aplicado contra mim, é, se eu não me engano, eu é, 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 estou seguro disso, mas eu, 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 eu gostaria de conversar depois com o Lucas e com a Lightning Labs. Há um, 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 como isso é tudo verificável na blockchain, ficam todos os nodes sabendo que eu tenho esse perfil fraudador e serei punido em termos de não, não receber mais roteamento, não ser considerado isso, esse, essa punição que ele está falando é o seguinte lembra que eu comentei do watchtower o watchtower são esses nós que conhecem os seus canais, sabem como os seus canais estão abertos quais são os canais né e aí, na hora que o cara on-chain mandar uma transação te sacaneando, tentando fechar o canal com uma informação antiga, tipo quando o Satoshi estava do lado dele, por exemplo, né? É, e essa informação é errada, ele tá querendo te sacanear, você tá com o offline. Senão não tem como contestar. E o cara manda essa transação, você não tá vendo, o Watchtower, ele vê aquilo e manda uma transação em cima. E manda uma transação em cima falando: esse cara tá mentindo! Esse cara tá mentindo. Por quê? Porque eu fui colocado como watchtower, tá aqui assinado. Eu tenho de. Eu, eu, eu fui colocado como Tower e eu vi essa informação errada. E aí os outros watchtowers também vão mandar a informação. A rede vai ver que a informação que o cara tava mandando lá é falsa, porque os watchtowers tá, né, vão, vão mandar a informação original. E aí os, o canal vai ser fechado e o cara vai ser penalizado perdendo todos os fundos, passando os fundos dele para você. É assim que funciona essa loja. gerado mais para as rotas da rede. Então, é a... a... É é de de legal. Reputação. legal. Pô, bem legal. É. Se o cara é. toma uma punição, convenhamos, né? É, cara. Aquele é. Node ali, você esquece. É, o Node você esquece, os canais você esquece, porque o canal é fechado, né? O canal é, tem um sistema de reputação na rede, já falei aqui. Tem um sistema de reputação na rede. A máquina vai ficar marcada na rede, como uma máquina que tentou fraudar. E muito provavelmente, por causa da reputação, essas transações não vão passar pelo canal dele. É, fico pro cara. Nossa, tá. Vamos ver se 720 melhor aqui. Tá bem ruim, né? Tava. É... 480. Vamos ver se melhora um pouquinho. Vai do é. novo. E aí, então aí, uma, uma das formas de você demonstrar os canais na Lightning, que são canais, né? Esse, são esses túneis. As... Ah, lembra que eu tava falando do Gag, o Cypherpunk. E o André Julião. Então, o Elber está aqui também. Então, ó. Este é o Gag. Este sou eu. Tá? Este é o Gag. Este aqui sou eu. Aí eu quero mandar Bitcoins para o Gag. O Gag faz uma, uma, uma invoice. Manda para mim. Aí, na hora que eu vou pagar essa invoice, o sistema, ele vai olhar. Vai encontrar aqui. Ah. É, você tem canal com o Cypherpunk. O Cypherpunk tem um canal com o André Julião. O André Julião não tem canal direto aqui com o Gag também, mas tem canal com o Elber. E o Elber tem canal com, com, com o Gag. Beleza, essa aqui é a Daniele Morales, que não tem canal com o Gag, né? Então, o que, que acontece com o Bitcoin? Eu vou mandar o Bitcoin para o Cypherpunk, que vai pagar para o André Julião. Então, quando o sistema ele monta as rotas, ele olha todo mundo e vê qual o melhor caminho para chegar no GAG. Fala que se assim, putz, a Dani não tem. Então, beleza, não vai passar pela Dani. Esse é o melhor caminho, quanto custa. E aí, ele vai pagando o fi para cada nozinho até esse valor chegar lá no, no GAG. Tá? A, a máquina é marcada, não é a máquina marcada. Todo nó na rede Lightning ela tem uma chave pública. Atlas. Todo nó na rede da Lightning tem uma chave pública e essa chave pública do nó, ela é propagada na rede para dizer assim, olha, esta chave pública ele tem estes nós abertos. São duas coisas. O pagamento é anônimo. O pagamento é absolutamente anônimo. Os canais com quem você tem, é, os peers com quem você tem canal aberto, não. Porque senão a rede nunca conseguiria encontrar o melhor caminho até o destino. Então os caminhos existentes na Lightning Network, que são os canais abertos, eles são públicos e verificáveis. Agora, quanto tem no canal? Você sabe quanto tem no canal? Você não sabe de que lado do canal que esse recurso está, se ele está do seu lado do canal ou está do lado da pessoa? Por quê? Porque para abrir um canal é feita uma transação pública no blockchain do Bitcoin. Como é uma feita feito uma transação no blockchain do Bitcoin, on-chain, na rede de camada 1, todo mundo consegue ver que foi aberto um canal de, um, de A com B com tantos bitcoins naquele canal. Tá? Essa informação é pública. Então, você sabe se o canal está aberto, a rede sabe quais são os canais abertos, quem tem canal com quem e de quanto que é o balanço Daquele canal... Quanto que o canal consegue propagar... Porque o canal só consegue passar adiante... Se ele tiver bitcoins... Suficientes dentro do canal... Né... Porque se ele não tiver... Por exemplo... O o, o... o... Vou fazer uma transferência de um milhão de satoshis com o Gag... Pro Gag... Mas aí ele só achou esse caminho... Que passa pelo André Julião... E o André Julião... Tem um canal com o Elber, que tem um canal com o Gag, mas o canal do André Julião é apenas de 500 mil Satoshis. Sabe o que vai acontecer aqui? Ele não vai encontrar uma rota para poder pagar para Gag. Não vai encontrar uma rota. Por quê? Eu estou mandando um milhão. Um milhão para o Cypherpunk, passa. Agora, um milhão do Cypherpunk pro, Porque aqui são dois canais, né? O Cypherpunk tem um canal com o André Julião e o André Julião tem um canal com o Elber. O canal do Cypherpunk com o André Julião até pode ter um milhão. Mas de repente, esse canal do André Julião com o Elber tem 500 mil Satoshis. Então ele gargala aqui. Por isso que a rede ela precisa ter o máximo de canais possíveis, com muita liquidez disponível, para você poder mandar valores altos. né? Para você poder mandar valores mais altos. Quanto maiores os canais, maiores as capacidades de transacionar. Na Lightning Network, senão ela vai ter que encontrar outro percurso com um outros FIIs. Vai ter alguém com, com liquidez suficiente, tem muitos canais com liquidez suficiente. Mas vamos supor que não exista. Aí ele vai falar que não encontrou a rota e que não vai conseguir fazer a transferência até o final, porque não encontrou uma rota. Então, para encontrar a rota, as rotas têm que ser públicas. Por que, que as rotas são públicas? Porque toda a abertura de canal é feita na, na camada 1 do Bitcoin e é público e verificável, tá? As chaves públicas de quem abriu o canal fica visível na Light. As chaves públicas sempre ficam visíveis. Você consegue ver, inclusive, qual a transação de abertura daquele canal, tá? A chave pública é visível. Agora, o conteúdo, o conteúdo da transação, não. O conteúdo da transação de origem e destino, aí o conteúdo, o valor que você tá pagando, o valor, aí você consegue. Se o Nó tiver vários canais com valores menores de transação, passa, passa, tuco. Então, de repente está fazendo uma transação de um milhão, ele vai falar que não encontrou a rota. Mas ao invés de fazer uma transação de um milhão, você faz 10 de 100 mil. Aí ele vai encontrar as rotas, porque tem canais suficientes. Então, existem muitos canais pequenos. A Lightning, como ela é muito jovem, transações pequenas, muito provavelmente vai encontrar uma rota rápida e rotas baratas. O duro, que é dureza mesmo, de fazer transações na Lightning Network é de valores muito grandes. Então, às vezes, você quer rebalancear um canal, e você quer rebalancear o canal logo com um milhão de Satoshis. Putz, cara, ele fica testando rota, testando rota, testando rota e não encontra. Aí, eu, Por exemplo, a minha estratégia, a minha estratégia de rebalanceamento de canais, ao invés de tentar fazer uma transação só de 1 um milhão de satoshis, eu falo que para o pro, pro robozinho ficar tentando de 10 em 10, de 10, 10 mil, não, desculpa, de 50 em 50 mil satoshis, ou dependendo do canal, de 100 mil satoshis. Tá? Então, ele vai, ao invés de fazer uma transação, ele vai ter que fazer 10. Demora mais? Demora mais. Eu não tô olhando. Então, o que o coração não vê, os olhos não sentem, né? Não é assim que funciona? Então, olha só. Vocês entenderam, né? Piada. Deixa eu. Vocês vão dar tudo, né? Foi pra mim. Foi pra mim. É. é... Palhaçada. Volta a minha tela aqui. Então. É melhor você tentar fazer transações menores na Light Network, mesmo para o rebalanceamento dos seus canais, do que tentar fazer uma tacada só de 1 milhão, 5 milhões, 600 bilhões de Satoshis de uma vez só. Meu Deus, que Foi ruim, eu assumo, eu assumo. eu mereci. Uh, o TBG falou: qual a complexidade operacional para um usuário humano? Isso é possível? Pode ser gerenciado? Pode. Tem diversos gerenciadores aí que facilitam a vida, inclusive softwares que te ajudam automaticamente. Tem diversos scripts, tem diversos é, softwares que te ajudam no gerenciamento dos seus canais hoje. Tá? Tem sim, é fácil. Mas ainda é. Disp é, é, é o, o TBG, dá para fazer. Mas ainda precisa de um nível técnico, não de um nível técnico, mas de um entendimento dessa, dessa coisa da Lightning Network que eu venho fazendo aqui sempre, tentando passar como ela funciona. Mas porque instalar Lightning é fácil, gerenciar um nó roteador que tem uma complexidade que porque dá trabalho, dá trabalho, entender o comportamento dos nós tal, tá? Mas vamos adiante que ele vai explicar mais um monte de coisa aqui sobre o assunto. É, e contas de bar, né? Imagina que a abertura de um canal é eu abrindo uma conta com o Beto. Eu falando assim, Beto, tô abrindo uma conta aqui, eu e tu, 5 milhões de satores. A partir de agora, a gente não precisa mais passar o cartão, né? A gente vai Sim. ficar alinhando aqui entre eu e tu. Tô eu te tenho uma da minha filha. Eu, eu boto lá um crédito, ela vai Isso. usando. Isso. E, e, por exemplo, vamos que, eu, que a gente encerre o negócio. ó, oh, beleza. Ah, me, me devolve o troco. E está tudo bem. Ou não. Chegou uma hora e falou, olha, acabou o saldo. Deposita mais um pouco. É mais ou menos isso. É, uma ficha, é, mais, né? é mais ou menos isso. Na Lightning, quando você abre essa, esse endereço multisig, 2 de 2, mais 2 mais onde, onde você deposita alguma coisa, você passa a poder transacionar de um lado para o outro é, gratuitamente. O que, que ele está dizendo aqui? Gratuitamente por quê? Eu, tenho um nó, eu não tenho um nó com o GAG. Tá, então, tenho eu aqui, tenho o Gag aqui. Eu não tenho um canal, desculpa, não tenho um canal aberto com o Gag. Tá? Tanto é que tem que fazer as outras. Mas eu tenho com o Cypherpunk. Todas as transações que eu fizer com o Cypherpunk, minhas para o Cypherpunk, do Cypherpunk para mim, serão gratuitas. O Cypherpunk só vai cobrar um FII para passar a transação adiante para outro nó. Por quê? Porque ele vai ter, ele vai receber satoshis nesse nó que ele tem comigo e vai mandar satoshis de outro canal que ele, canal não é nó, tô errando aqui, tá? Desculpa o termo. Ele, eu, ele vai receber o SatoX pelo canal que eu tenho com ele aqui gratuitamente aí ele vai pegar satoshis em outro canal que ele tem que é com o André Julião e passar o satoshis dele pro lado do André Julião por isso que ele cobra ele falou, ah, cara, assim, entre eu e você, tá sussa, vamos ficar aqui trocando satoshi de grátis. Zero problema. Aí, isso aqui, eu tô falando, cara, eu preciso mandar lá pro Gag, meu caminho é só você. Ele falou, pô, cara, eu vou ter que tirar satoshi do canal que eu tenho aqui pra mandar pro lado do André Julião, então eu vou te cobrar um fizinho. É por isso que existem os fiz. Tá? Quanto mais canais melhores. Se eu sei que o Gag é um cara com quem eu vou transacionar bastante e eu não quero ficar pagando fee, o que que eu faço? Eu vou lá na Lightning Network e abro um canal diretamente com o Gag. Esse que é o segredo da Lightning. Depois que eu entendo o comportamento e começo a usar bastante a Lightning, e percebo, e percebo que eu tenho Faço muitas conexões e tenho uns destinos que estão chegando aqui para mim que encontraram minha máquina como destino para fazer a conexão com outra parte da rede que tem muita, tem muita transação indo para lá. O que, que eu faço? Eu observo esse mapa e falo caramba, mano, tem muita muita transação passando aqui pro nó do GAG. Então, o que, que eu faço? Eu abro um canal diretamente com o Gag. Aí eu não preciso mais usar nem o Cypherpunk, nem o André Julião, nem o Elber. E vou transacionar diretamente com o Gag gratuitamente. Porque no canal as transações são gratuitas para ir e voltar. Absolutamente gratuita. A rede só cobra um FI, que não é a rede. Cada nó só cobra um FI para poder fazer uma transação com outro nó adiante. aqui tá? eu não tenho conexão. Então, se eu não tenho conexão com o André Julião aqui direto, se eu tivesse, não passaria pelo Cypherpunk. Passaria André Julião, o Elber e Gag. E aí, o André Julião, para mandar do canal que ele tem com o Elber, aí vai falar, pô, Ed, eu, você me mandou aqui, beleza. Você me mandou aqui, tá tranquilo. Mas, cara, eu vou ter que mandar a Satoshi do meu lado aqui pro lado do Elber. Vai ficar na mão do Elber. Então eu vou cobrar um. Vou cobrar uma taxinha aqui, velho. Aí o sistema calcula essa rota e já fala para mim, quando eu vou pagar o invoice, se falar fazer, ô, tem uns pedágios aí, tem uns mano aí no meio do caminho. Eles vão entregar. Mas o, o Cypherpunk vai cobrar 10, os, o André Julião vai cobrar 15, e o Elber, o Elber é bacanoso aí, o Elber não cobra nada, cara. O Elber não vai mandar de grátis aí, porque ele quer ajudar a rede, aí tá, não tá cobrando nada. E aí passa adiante. Tá? E aí, quando eu fizer o pagamento, eu vou pagar a quantidade que vai chegar na mão do GAG, mais todo o somatório desses FIIs dos nós que estão me cobrando no meio do caminho. Tá? O WB400 vai cobrar 563 Satoshis. Eu tenho o canal que eu cobro caro. canal que só drena o Satoshis do meu lado pro o lado do cara, aí eu cobro caro. Pô, tem tanta demanda para ir para o lado do cara, indo o tempo todo, encontrou o meu nó como caminho. E tá quer, quer mandar o lado do cara o tempo todo, passando o Satoshis que estão do meu lado do canal pro lado dele, da conta, então cobra. Cobra caro. Cobra mais caro. Só que isso você só vai descobrir, né? É, se você cobrar muito caro, aí vamos supor que o André Julião. Olha só. Vamos supor que o André Julião cobrasse muito caro. Ou que o, cy o Cypherpunk. Vamos supor que o Cypherpunk. Para fazer essa transferência para o André Julião, no que encontrou o caminho aqui, o Cypherpunk fosse um mercenário. E tá descendo a lenha. Não, tá a mão pesada, tá cobrando caro. O sistema, como ele está calculando várias rotas, ele vai calcular uma rota por aqui. De repente, ele encontra essa rota que vem. Aqui, essa Daniele Morales, né? Então, esse aqui vai ser quem? Vai ser o TBG. E esse aqui vai ser o Atlas. Então, de repente. Ele vai achar um caminho que passa pelo Atlas, pelo TBG, pela Daniele Morales, que tem um canal aberto com o André Julião, que tem um canal aberto com o Elber, que tem um canal com, com o Gag. Ele vai encontrar outro caminho mais barato. Porque se o, se o Cypherpunk estiver cobrando muito caro aqui, a rede, quando ela pesquisa esse mapa de, de canais abertos não são os nós, mas os canais abertos. Ela encontra o melhor caminho, mais rápido, mais barato, mais eficiente para chegar esse Bitcoin até o GAG. Aí ele passaria por outro caminho, cobrando outros FIIs. Tá? É isso. Pode fazer stake de BTC, garante que ninguém rouba seus BTCs. E isso é uma das coisas interessantes da Lightning Network, porque você abre um canal, o Bitcoin continua sendo seu, continua sendo seu. Tá? continua. Ele não sai da sua. Ele sai da sua wallet, óbvio, porque tá na abertura do canal. Mas ele é seu, cara. Ele é... Se você fechar o canal, o saldo residual daqueles bitcoins voltam para sua wallet. E se ele saiu do seu canal e passou para outra, é porque você usou. É Porque você usou, então, beleza, né? Pouca gente. Não, não. LN não é proof of stake. Não é proof of stake. Não é. É, o... é outra coisa. Não é conceito de proof of stake. O Proof of Stake é um método de consenso utilizado para validar é, blocos, utilizando a seguinte regra: quem tem mais poder econômico tem mais chances de validar um bloco. Essa é a regra de consenso do Proof of Stake. Não é, a, a Lightning Network não é Proof of Stake. Tá? Não é Proof of Stake. Muito embora você faça stake para manter um canal aberto, você faça um stake mantendo ele sob seu controle, com a possibilidade de ganhar alguns satoshizinhos, caso passe uma transação que venha de alguém para uma outra pessoa, que não seja uma transação sua, em direção da rede. Aí você pode cobrar uns satoshizinhos, que é pague o pedágio para passar pelo meu nó. se dá conta disso. É isso aí. Vou voltar aqui, para mostrar esse abacus tá vendo esse ah, aba é um aba a ideia de aba uhum. é isso ótimo, aqui cara. ó é exatamente abaco, igual ó. esse desenho aqui esse desenho aqui à direita é um node real a tá um verdade mouse aí. o tbg perguntou olha, a ideia é rodar tudo isso um raspberry pi eu tenho hardware específico Re... o meu tá rodando um raspberry pi agora rodava num, num note velho rodava no note velho agora tá rodando num raspberry pi tranquilo né só isso aqui ó vocês não. conseguem ver o meu mouse? Não, pode falar. Um é? Meu. Não, não esse dá. é a direita aqui, ó, é o meu Node. É um Node que eu toco. Uhum. E esse aqui são os meus, meus esse canais. É o meu dele. São canais e esse de, são os canais de, de, que tem aberto. de satoshis Onde o que é azul é meu. O que é laranja é. é do meu peer. Se eu resolver fechar esses canais, o que é azul volta para mim. O que é laranja volta para o peer. Ó, essa é a tela. Do LNDG É um dos uh, Gerenciadores de canais Que tem na para Light Network, ele tem no Umbrel LNDG Ótimo gerenciador, horrível a, a interface dele, mas é um ótimo Gerenciador, como que funciona A ideia, pensa num abaco Pensa mesmo num abaco, tá então aqui ele está mostrando que ele tem canais abertos com várias pessoas. Ele não está colocando os endereços dos canais aqui a quantidade dos canais abertos de 6 milhões de Satoshis. Então, olha só. Se você tem Satoshi do seu lado, quando você abre um canal, o Satoshi ele tá ou de um lado ou do outro. Não tem Satoshi em cima do muro. Não tem, não tem Satoshi então. Não tem Satoshi então. Tá? Não tem. Tem o Satoshi ou tá de um lado do abaco, ou tá do outro lado. É exatamente isso. E eu posso ter vários abacos com várias pessoas. Tá? Vários nós. Então, o que acontece quando eu vou mandar, como está lá na tela anterior, vou mandar o Satoshi para o Gag. Ele vai sair do meu lado do abaco para o lado do Cypherpunk. Vai sair de outro abaco que o Cypherpunk tem. Com o André Julião, vai sair do lado do Cypherpunk para o André Julião e vai passando de lado, que é o que representa aqui. Aqui está mostrando que um canal de 6 milhões de Satoshis, no lado dele, tem 72 mil Satoshis. Do lado do cara, tem 5 milhões de Satoshis. Provavelmente são canais de altíssima, é, de outbound muito alto, que são os canais que a gente fala que drena os nossos, os nossos Satoshis. Então, quando a gente abre, quando a gente abre o canal. Os Satoshis estão todos do nosso lado. A gente, a gente abriu o canal. Satoshi está do nosso lado. A gente acabou de abrir, está do nosso lado. Conforme a gente vai fazendo transações, ele vai passando do nosso lado para o outro lado do, do canal. Né? Como que eu faço para trazer Satoshi para o meu lado do canal de novo? Loop in ou swap in. Num canal específico. Tá? Então, aqui nesse caso, ó, ele está bastante desbalanceado aqui. Ele tem bastante canais. Uh, são canais que do lado dele tem pouquinho, do lado do cara já tem bastante. Se ele fechar o canal agora, falou, cara, não quero mais manter aberto, eu quero fechar este canal, vai voltar pra ele 72 mil Satoshis, antes era de 6 milhões, mas como ele já mandou, já não tá mais com ele, já tá do outro lado, né? Ele já mandou, não tem como roubar. Porque o abaco ou tá de um lado ou tá do outro. Você mandou, mandou. Então, se ele fechar esse canal agora, volta para o cara 5.920.000 e tanto, e para ele volta 72 mil. Tá? Então, para se ligar no forte, é necessário ter um canal forte para garantir um bom balanceamento. É, Atlas, mas existem canais, porque imagina assim: você pega grandes, esses canais aqui, para drenarem desse jeito, eu vou fazer um chute, não sei quem são. Mas pode ser, de repente, a Bitfinex, a Kraken, a NiceHash, a Loop, a Sync. Esses canais, a, a, a própria Satoshi Wallet, e, abrir canal com esses caras, esses caras, eles não têm 20, 10 canais abertos, 20 canais abertos. A Kraken tem 800 canais abertos. Tem canal com todo mundo. Então, se você abre um canal... Com esses caras, é muito mais provável que passe Satoshi do seu lado do Abaco pro deles do que do lado deles pro seu. Porque você sempre vai ser muito menos conectado. Os plebeus, nós, plebeus, vamos ser muito menos conectados do que uma BitPhoenix, do que uma Kraken, do que uma NiceHash. Hash. Os caras têm 800 canais abertos, 700 canais abertos, 300 canais abertos. O que, que isso significa? A gente não viu que, se você tem o um canal aberto com alguém, a transação é de graça? Os caras abrem canal com quase mil nó, os caras estão com os principais da rede. Então, embora passe Satoshi do seu lado pro dele, na hora que vai calcular uma transação saindo dele para alguém, ela não vai passar por você de volta. Ela é capaz de cair direto com o cara com que ele tem canal aberto. Esses caras vão ter canal aberto entre eles. Todos eles cada 800 canais vai ter canal aberto com todos eles. Então por isso que eu, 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 eu falei aqui na live de ontem, quando na e na outra da estratégia de abertura de canais, eu falei aqui uma live de falando de estratégia, de abertura de canais, como escolher um bom canal para para abrir e tal, tentar evitar, você vai ficar muito é com muita vontade de abrir canal com os grandes, com esses caras muito grandes. Você vai você vai sentir vontade de abrir e você vai abrir um canal com eles. E, e o Satoshi, esse cara, vai vir transações. Nossa, tá roteando. Que delícia, que delícia. Tá roteando um monte. Meu nó tá vivo, tá passando o Satoshi. Aí você só vê o Satoshi saindo do seu lado e indo pro lado do cara. E nada de voltar. E nada de voltar. Aí você vai ver as taxas. Você vai ver a taxa. Aí você pôs uma taxa super baixa pra passar do seu nó, do, do seu canal pro lado do cara, do seu lado do abaco. Pro lado do cara. E o filha da mãe. No lado dele, para passar para você, a taxa é monstruosa. O cara mete lá, sei lá, 1.500 satoshis por milhão de satoshis. O cara pega. Ele mete um, uma taxa monstruosa. Então, por isso que eu mostrei na outra live. Como mensurar. Quanto que a galera, inclusive, tá abrindo. Tá colocando taxa para passar para ele e quanto que ele está colocando de taxa para abrir com essa galera. Porque o canal são dois lados. Se for passar Satoshi do lado dele para o seu, ele pode taxar o outro lado. Assim como você taxa se for passar pelo, pelo seu roteador. Então, isso tem que estar tá muito bem balanceado. Se você pegar a nice hash a NiceHash, se eu pouco me engano, é 1500 Satoshis de PPM. É muito alto. É muito alto. Nunca vai voltar a Satoshi da Nice Hash para você. Aí você fica super feliz, abre um monte de canal. Fala, nossa, ganhei um monte de FIA aqui. Aí você olha para o seu canal, seu canal fica parado. Porque quando chega. E, olha só, o canal dele tem 72 mil. O outro aqui eu estou chutando aqui 95. Vai, estar tá um pouquinho maior. 72. Por esse canal de 72, não passa uma transação de 100. Certo? Ele só tem 72. Na hora que a rede for procurar rotas e for uma transação de 100 mil satoshis, esse canal aqui tem muito pouco, não vai passar. Não vai passar para lá. E aí? Aí você precisa rebalancear. Só que você vai rebalancear e esse maluco aqui desse lado meteu uma taxa de 1500 PPM para voltar para você. Aí você vai pagar uma puta de uma taxa para voltar o satoshis para cá para sair de repente daqui uns 200 mil satoshis, um milhão de satoshis para sair desse canal e entrar aqui, ó. O trabalho vai ser esse. Sai daqui e volta por aqui para ficar aqui do seu lado. Só que na hora que for voltar aqui para vir pro seu lado, você vai pagar a taxa que esse cara colocou para você. E aí se fica caro. Pode ser que você perca dinheiro. Pode ser que a conta não feche. Por isso que eu falei, toma muito cuidado. Você vai ter você vai se sentir muito incentivado, motivado a abrir canais logo de cara, com grandes centros, grandes núcleos, assim que Loop, Loop BitPhoenix, é, Kraken, Nice Hash, que os caras têm 800 canais abertos, canais abertos há três anos. Você fala, nossa, olha que maravilha! Vou abrir o canal com esses caras, e aí seus toshizinhos só vão flup, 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 aí você colocou uma taxa pequena. A taxa não pagou nem a taxa on chain de abertura do canal, e aí você fica aí chupando o dedo, tá? dá para saber quanto de FII dá, dá, dá para ver sim. É, Takushi, essa, essa informação é pública, tá? Quanto que o cara tá cobrando de FII, porque a rede, como ela precisa montar esse gráfico para encontrar o melhor caminho, ela precisa saber quais os FIIs antecipadamente a pagar a transação. Então... Ela precisa computar tudo isso antes. Então os FIS são visíveis. Então você sabe de cada canal aberto quanto tem de FI. Você não sabe quanto tem de Bitcoin em cada lado. Mas você sabe exatamente qual o FI que está sendo cobrado. Vou fazer um parênteses aqui vou mostrar no oneboss. Aqui vamos ver, vamos ver de novo aqui. Ó. Vou pegar a Nice Hash. Eu adoro a Nice Hash porque, cara, é um, a Nice Hash é um nó que transaciona demais. Demais, mas ela drena tudo. Tudo que passar. Que você abrir canal com ela, ela vai drenar. Então, olha só: eu tô olhando aqui esse gráfico. Aqui no Ambos Da NiceHash Então, olha só: a NiceHash tem um canal aberto com a River. Ó, a Nice Hash tem 1148 canais. 1148 fucking canais abertos. Tá? Então, não espere que abrir um canal com a NiceHash vai ser um canal balanceado. Vai sair só a Satoshi do seu lado pro deles e do deles pro seu. Nunca vai chegar. Tá muito difícil. Vamos falar com a. Com a... Esse cara aqui, ó. Com a IAUS. A IAUS. Dá Nice Hash pra IAUS. IAUS. Sei lá. O Ials, Sei lá. Cobra um. Isso, esse lado aqui é da Nice Hash. Isso aqui é a Nice Hash. Cobra. Mas a IAUS. Sabendo que a Nice Hash é um puta de um drenador meteu 2.500 e de taxa de ppm de volta. Pô, não eu vou achar só. Nossa, ah tá tudo taxa pequena aqui da dos caras. Vamos pegar outro grandão aqui. Vamos pegar, sei lá, a cinco, a Sink é um que é grandão. Mas não tem nada aqui nesse aqui, né? Sei lá, fecharam o canal de repente. Não sei o que, que aconteceu aqui vamos tentar outro, vamos tentar deixa eu ver LN Big LN, LN, Big. L... LN Big tem uns canais que são caros para você, deve ver se a gente acha uns canais diferentão aqui pô boss, me ajuda aí mano vamos pegar ah. River Financial Vou tentar River beleza, River Financial 2 Aqui, ó, olha só a River Financial. Esse aqui é a taxa deles para passar Bitcoin para você. Então, aqui, ó, Kraken e River Financial. A River cobra 500 da Kraken e a Kraken cobra 500 da River Financial. Tá aqui, fala assim, ó: tá pau a pau aqui, mano. Você tá me cobrando o cara, eu tô cobrando o cara de você também. Tá? Essa é a Kraken, essa é a River. Mas, olha só isso aqui. Com a Wallet of Satoshi, a River tá cobrando mil para passar para eles, para rotear para eles. Enquanto a Wallet of Satoshi cobra só 350 para passar para River Financial. Aqui tá um exemplo. Então você vê. Ó, essa aqui, ó, com a LN2. Com a LN2. Ah, aqui, ó, olha essa aqui, ó, da Nice, a ah, Nice Hash cobra um deles aqui. Com essa LN2. A River Financial cobra 500 do lado deles para passar os caras, enquanto isso é só o roteamento, tá? Se a LN dos manda, é a, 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 a Zap, desculpa, não é LN dos. É a Wallet Zap, a Zap Wallet, tá? Isso aqui é Zap Wallet. É Zap HQ e é a Zap Wallet. A Zap Wallet para mandar diretamente para River é zero. Da River direto para Zap Wallet é zero. Mas e se for da River Financial, para usar a Zap Wallet como roteador? Aí eles cobram 500. E a Zap Wallet, uma transação que tá vindo pela, pela Lightning Network, vai passar pela Zap Wallet pra chegar na River Financial. Aí a Zap Wallet cobra 2,250. Essa que é a ideia. E se eu fecho o canal, eles voltam o Satoshi sem custo, não? Assim, ó. Se você, fech... quem mandar fechar o canal, o canal ele pode ser fechado de maneira unilateral ou em conjunto. Se ele for fechado de maneira unilateral, você paga todos os FIIs de fechamento. Então, volta para você o seu residual menos as taxas, porque precisa de uma transação on-chain na Wallet Multisig para mandar fechar. Então, quem mandou fechar, paga, a não ser que seja consensual, né? E aí o sistema calcula e, de, e explita essa, esse pagamento, explica lá, explita a, a, a conta da janta. Tá? Agora, se for unilateral forçado, dá para forçar, quem mandou fechar, paga, recebe o residual, descontando aí a taxa de fechamento, que é a taxa da transação on-chain. Né? Dá para saber quanto de filtro ela está colocando? Então, tá aqui, tá Cush, de um MTW. Para quem não roda um Node Lightning, onde fica registrado o seu endereço Lightning? Fica espalhado em alguns nodes? Não, você não tem um endereço Lightning. Você tem um espaço que alguém num sistema de banco de dados vai falar que você tem aquele Satoshi's. Tá? Se você não roda o seu próprio nó, os Satoshi's estão, estão custodiados com uma wallet que está provendo o um serviço de Lightning Network para você. Como por exemplo a Zibidi. A Zibidi, ela é uma wallet custodial, porque ela tem o canal da Lightning com um monte de gente. A Zibidi, eu acho que tem seis canais Lightning. É, desculpa, tem seis. Nós na Lightning conectados com o mundo inteiro. Então, eles têm o Satoshi e aí no, no sistema deles, eles dizem que você tem. Eles fazem a continha de banco de dados lá e falam que você tem tanto, você tem tanto, você tem tanto. Tá parecendo que não vale muito a pena ter um canal aberto para a Vale de ousera Vale porque os Satoshis vão ser seus, né? Assim, é, é custo-benefício. Você pode ter. Você pode ter um canal aberto só. Porque, como eu, como eu falei lá na, na outra live, na, na outra live que eu explico a Lightning, você tem que definir qual a sua estratégia na Lightning Network. Você quer ser um roteador ou você só quer ter um nó um, na Lightning? para poder ter sua autonomia. Se você quiser ter um nó na Lightning para ter autonomia, basta você ter um canal aberto para poder receber satoshis. Você está conectado com um nó da rede, um lugar. E aí os satoshis vão encontrar uma rota em algum momento para chegar até o seu nó e você poder receber. Então existem inclusive empresas que você fala assim. puta, mas eu não tenho amigo. Você paga alguém para ser seu amigo e abrir um canal com você. Aí o cara cobra lá um fizinho e, e dois dólares. E abre um canalzinho lá para você. Não precisa ser um canal grande. Só um canal para você poder transacionar alguns satoshizinhos. Tá? Então, isso é ultra necessário. Agora, se você quer ser um canal roteador para poder ajudar e ampliar as conexões da rede e ainda ter a possibilidade de receber uns satoshizinhos aí, aí é outra estratégia. Aí você tem que estudar com quem que você vai abrir o canal, a reputação dos canais... O tamanho do canal, entender dos FIS, quanto que você vai cobrar para bala balancear, vai ter que entender o rebalanceamento que vai ter custo, porque vão cobrar os FIS de, de rotas, né? E aí isso tem que cobrir, você tem que receber isso no longo prazo, de volta. Então tudo isso entra na conta. Vai ter remuneração usando a Network é lei oferta e demanda de roteamento integrado com conhecimento. É. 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 E, e, e como eu disse ontem na live, não é uma conta. Não não, tem uma, não é uma ciência exata. Porque pode ser que você, mesmo que tenha uns cana os mesmos canais que eu tenha aberto, os mesmos canais, você está numa posição geográfica onde o seu ping vai ser menor, e aí a reputação da sua máquina pode ser que seja maior que a minha. Então, na hora de calcular as rotas, pode ser que ele dê preferência pelos seus, pelo seu nó ao invés do meu. Então, se o custodiador, por algum motivo, fechar o canal, ele embolsa os saldos custodiados que não foram retirados. Embolsa, John. Tem que confiar. Sempre tem que confiar no custodiador. Se o saldo... Seja uma exchange. Seja a Zibidi, provendo o serviço de wallet. Seja quem for. Se o saldo for custodiado, o saldo não é seu. Ele está dizendo para você que você tem acesso e pode... Né? Então depende da reputação da empresa, qualidade da empresa, que empresa que está provendo esse serviço. Porque pode acontecer ele fechar os canais, sumir do mercado e ficar com o Satoshi todos para ele. Tá? Ele diz que um canal com menos de 2 milhões e 500 mil Satoshi é pouco. É pouco. Para ser roteador, quantos canais? Sem pensar em limites de fundos. Cara, o tamanho dos canais. Eu acho que você consegue fazer uma brincadeira boa a partir de 4, 5 milhões, já fica legal. Agora, não é a quantidade de canais que importa. Não é a quantidade de canais que importa. Mas sim a quantidade de conexões que os seus canais vão possibilitar dentro da rede. Pensando isso em gráfico de conexões, deixa eu voltar lá naquela tela do vídeo. Vamos voltar. Lá para o grafo. Vou voltar um pouquinho aqui. Aqui. Vou voltar para essa tela. Tá? Deixa eu dar um zoom aqui. Por exemplo. É... Se você tiver conexão com um canal e esse canal não tiver conexões com o resto do mundo, significa que vai ser mais difícil de você ser encontrado. Ele não vai encontrar caminhos nessa rede de grafos nessa rede neural não vai encontrar caminhos para chegar até você. Então você tem que fazer um estudo também, e isso eu mostrei na outra live como estudar a centralidade da rede, a sua centralidade. Na rede da Lightning, ela aumenta a sua reputação e demonstra que você é um bom ponto de convergência, que se passar uma transação por você, você é bem conectado e essa transação vai conseguir atingir o máximo da rede. Então, quanto mais nessa rede, essa rede neural você tiver bem centralizado, você pode ter poucos canais, mas é importante que você esteja bem conectado com canais que vão levar em consideração a latência, a, o tamanho do canal, a quantidade de salto X que você tem, a capacidade de transacionar através do seu nó com os canais e a qualidade dos canais que você tiver conectado. Tá? Qualidade dos canais, porque não importa só você ter uma porrada de canal. Você pode estar conectado com uma porrada de canal que não vão aumentar a sua centralidade e sua relevância na rede vai ser ruim. Beleza? É isso. Tá? Beleza. Você passa ah. esse... aqui, ó. Vamos deixar, vamos deixar o Diego não, falar. Tá vamos deixar mouse? o Diego falar. Não, pode falar. Não, é? Não. Não, não esse é a direita aqui, ó. É o meu Node. É um Node que eu toco. Uhum. E esse aqui são os meus, meus canais. São canais de, de 6 milhões de satoshis, Onde o que é Nossa, azul. A D de é Bozana, meu. Edilson. O que é laranja <laughs> é do meu peer. Se eu resolver fechar esses canais, o que é azul volta para mim. O que é laranja. Ele está falando desse peer. aqui, ó. O que é azul volta uhum. para ele. E todos eles foram, foram. O que é laranja volta para o outro que cara. Abri. Ou seja, todos eles nasceram com o azul 100% do meu lado. Afinal, o dinheiro é de quem? Meu. O uhum. que é meu está em azul. Como é que eles foram ficando em laranja? Aí que tá Por exemplo, eu abro um canal desse de 6 milhões contigo. Ele nasce 100% azul. Mas se nessa mesma hora eu te compro um negócio, eu te compro um, um produto de 500 mil satoshis, o que, que a gente está fazendo? A gente está assinando uma nova transação. Que ao pode invés diminuir. de devolver 5 milhões para mim, vai devolver 500 mil para você, 4 milhões e meio para mim. E uhum. aí ficou 500 mil laranja. Como esse laranja agora está do seu lado, é você que pode me mandar agora, percebe? Então, Sim. todo mundo só pode mandar os bitcoins que estão do lado dele. Eu posso mandar Isso. o que está em azul, você pode mandar o que está em laranja. Por, por isso que aqui nesse canal ele só pode mandar até 72 mil Satoshis agora. Esse canal tá super desbalanceado. Super desbalanceado. E, pra, e se não tá balanceado é porque provavelmente é uma grande empresa que cobra caro para mandar de volta. É então uma transação de 100 mil Satoshis não passa por esse canal. Já nesse aqui ele tem 3 milhões do lado dele e 2 milhões do outro lado. Esse canal tá super bem balanceado. Esse aqui tá também super bem balanceado, né? Esses dois canais são super bem balanceados. Aqui são é. vários peers. Tanto diferentes, ele pode né? mandar para o outro, quanto o outro pode mandar para ele. Legal, cara. É. Esses pings estão vindo do Ed? Ping? Não tem ping? Eu não estou escutando ping. Vocês estão escutando ping? Alguém aí do chat está escutando ping? Que show. E. Ah, tá. é adoção. Bacana. É. Então, basicamente, olha. A Lightning ela vai transformar o Bitcoin no meio de troca, não só como reserva de valor, porque o, o, o Beto, uma hum. forma superior de dinheiro, ela tem que emergir do livre mercado. E o livre mercado ele é racional na seguinte ótica: é você só vai querer, né? Só vai emergir uma demanda nas pessoas por trocar seu tempo e energia por alguma coisa, se essa coisa der motivos, né? para ser trocada em, então, em tempo, dinheiro, energia, é isso mesmo. Exato, exatamente. Você só vai trocar o seu tempo e energia por algo que aprecie, por algo que é, é por algo que ganhe valor com o tempo. Fato, né? Tivessem as pessoas alternativas, não receberiam numa moeda fraca, né, numa moeda fiduciária que é que perde valor com o tempo. Então essas curvas de adoção são distintas, são separadas e são consecutivas. O meio de troca vai emergir do sucesso do Bitcoin como reserva de valor, porque é do seu sucesso como reserva de valor que as pessoas vão falar e tá bom, quem sabe eu não recebo em Bitcoin, quem sabe eu não recebo em Bitcoin no meu trabalho, não recebo em Bitcoin na minha loja, quem sabe, quem sabe eu não compro mais Bitcoins do que eu já tenho, ou quem sabe eu não começo a comprar Bitcoins. Uhum. Então é o sucesso dele como reserva de valor que o fará migrar. Para o meio de troca, que agora a Lightning é, abre caminho para. Então, a Lightning transforma um ativo né, é, é propício para funcionar como, como meio de troca, porque a blockchain, requerendo aí 10, 30 minutos para você esperar pelo menos uma ou é, no mínimo aí três confirmações, não é muito conveniente para você comprar um café. Agora, Sei faz ideal, todo né? sentido Sei se você ideal. quiser uma forma de transacionar valor. Equivalente a um Juniz, tanque valeu de guerra de seis mesmo. toneladas agradeci, que não pode ser cara. parado. É, isso é o Bitcoin é. na blockchain. Já é. muda tudo. Agora você não, quer, não vai de, de tanque de guerra para a escola, né? Comprar café. Você vai usar a Light, nenhuma, um mecanismo. E como a Alinha Alden falou no, no artigo dela, se você quiser construir uma versão de Visa e Mastercard descentralizada, você precisa antes construir uma solução. É, de que é o Fedwire, né? Que é um sistema de liquidação interbancária descentralizado. E se você quiser construir um sistema de liquidação interbancária descentralizado, você precisa antes construir o que é um ouro descentralizado, que é a base de tudo. Então, assim, é, o, o dinheiro e a internet hoje já foram, já, já são construídos em camadas. Porque em camadas, não estou dizendo que o ouro está lá na base de tudo, já esteve, tá? Sim. Mas para o pessoal pegar o raciocínio, é, camadas são formas inteligentes de se construir tanto o dinheiro quanto a internet, porque algumas camadas vão entregar aquilo que você precisa naquela camada. As outras hum. coisas que você precisa, você vai ter em outras camadas, e assim você vai ter tudo o que você precisa, se você souber construir em camadas. Se você quiser. Colocar tudo numa camada só, você, inevitavelmente, por uma restrição de como a física e a matemática funcionam, você não vai conseguir ter tudo o que você quer. Pode tentar. Vai vir mão de algumas das tá coisas, e usualmente doenteio, é da segurança. Né? Exatamente. você Igual a Lin fala: olha, teve muita blockchain L1, eu tô dizendo, que tentou só. construir, throughout, eu, eu acho, escalabilidade eu acho. Né, na L1, tentou se é, tornar meio de troca antes de ter se tornado reserva de valor. Mas por que, que as pessoas vão querer trocar as suas coisas por algo que não se provou como uma boa reserva de valor ainda? Então, tentar construir uh, escalabilidade ou throughput é, sem você ter é, vencido a, a primeira batalha do dinheiro é basicamente inutilizar o seu throughput. A Lightning tem uma chance boa de vencer no mundo porque o Bitcoin, como reserva de valor na blockchain, é, é, tem uma chance de ser a reserva de valor do mundo. Mas ele só tem essa chance de vencer como reserva de valor no mundo, porque na blockchain ele não optou por escala, ele optou por ser descentralizado e por isso imutável, e por isso escasso, e por isso incensurável. Se ele não fosse isso, ele não seria uma boa reserva de valor. E se ele não fosse uma boa reserva de valor, ele não seria um bom meio de troca. E se não for para ser um bom meio de troca, não adianta ter throughput, não adianta ter escala, se você não não eu quer eu... por você eu... Mesmo. Eu... Tanto é que os países, tanto é que os países estão adotando o quê? Não estão adotando Bitcoin? Na África, El Salvador. Os países que falam em adotar uma moeda, eles nem cogitam. É Bitcoin. É, não, não, eu entendi, o Cypherpunk é que o Diego, ele não é um cara técnico, tá? Eu, eu entendo, acho que a gente pode, né, ele não é um cara técnico, ele tá falando de throughput, tá? Ele tá falando de throughput. Né, é, é throughput no sentido de saída, mas dá, dá pra entender, mas eu também entendo o seu raciocínio que você é um cara extremamente técnico, né? Só o, o Cypherpunk come, digere bits e bytes. Então dá pra entender, sim, mas ele tá falando de throughput. As pessoas... A gente vive num mundo que você apresenta o Bitcoin, ou elas ouviram falar de Bitcoin como um investimento, e a primeira é coisa demais, que perguntam, ou a primeira afirmação que fazem, é exatamente, que não está sequer nesse gráfico que você mostrou, porque ele está mais lá na frente, que é unidade de conta. É que boa, é, a tira, que sabe, é a última fase da evolução do ativo, é a última. E as pessoas perguntam assim, não... Como vai ser a reserva de valor se ele, se, ele, se ele é tão volátil? Porque eles esperam, eles querem uma unidade de conta imediata. E querer Sim. uma unidade de conta é você botar o carro na frente dos bois de forma simples. Exatamente, absurda. tá certo. Só é isso, botar isso na cabeça da turma, né? Sim, exatamente. Pudéssemos traçar mais uma perninha, seria ali unidade de medida, porque você já está trocando ele por tudo, você começa a pensar em termos de. Mas. É, e, na verdade, tem uma outra perninha que precede a Store of Value, que é, a, é o colecionável, né? Ah, colecionável gente. e o uso específico de commodity. Então, o Bitcoin, como commodity, como toda commodity, começou com uma utilização. né? O ouro, sei lá, como joia e liga metálica, é, a prata, com ah, teve lá valeu, o seu objetivo. Rico, valeu, o Bitcoin cara. era uma commodity para você transmitir é, valor. Alguém banha o João para mim, por favor? Só, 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 só lembrete aqui, ó. Lembrete mental. Lembrete mental. De forma incensurável, Começou como um nicho colecionável nerd, e colecionável libertário e colecionável de criptógrafos, um colecionável, tipo, uma tecnologia interessante, algo de reluz, né? Só que no cyberespaço, por suas características, é, com uma utilidade de, já de transferência peer-to-peer -to -peer de, de tokens, né? Na Lightning, seria possível aumentar o número de decimais do Bitcoin? Já é, já é assim. Eu, por exemplo, recebo em alguns canais, eu recebo 0 0 0.5, 0.05 Satoshi, tá? 0.5 Satoshi, eu já, já é assim, tá? Eu ofereço. você pode na Lightning Network receber sim uma fração de um Satoshi aí para fazer... É, funciona, Lightning funciona. É que o pessoal sintetiza para um satoshi, mas na Lightning Network você pode utilizar uma fração de um satoshi se você quiser. É, e aí, da, dessas suas Meu características, ele começou <laughs> que que a se né? tornar um, tem, né? uma Meu reserva de valor, banco. porque passou a apreciar para um caramba. Uhum. Né, então? E... Não, não, ele está... Cyberpunk é o seguinte, moeda, se a gente falar de moeda, o que ele está explicando é o seguinte, de moeda, moeda tem três propriedades, né, reserva de valor, meio de troca e unidade de conta Então isso é o que o mercado entende como moeda ele tá falando que normalmente a, os, os primeiros os prim, primeiro contato das pessoas com aquela coisa muito nova ele começa a acumular aquela coisa que é o que ele chama de colecionável mesmo que ela não tenha se provado como reserva de valor. São então, os acumuladores. É o que acontece com as grandes baleias, os grandes early adopters, que fazem uso e adotam qualquer tecnologia e acumulam aquela tecnologia, mesmo que eles sem saber no futuro se ela vai ser alguma coisa ou não. E então, ele está fazendo aqui só um comparativo, falando que, embora as três propriedades sejam essas: é, reserva de valor, meio de troca e unidade de conta, para uma moeda ser uma moeda. Ela passa, no caso da tecnologia, que principalmente e outras coisas, passa de colecionável. Primeiro, quando se vê aquela coisa nova, as pessoas querem acumular aquela coisa nova mesmo antes dela ter valo, é, ter, ser útil como ter reserva de, como reserva de valor. É isso que ele está falando, é esse paralelo que ele está fazendo. Que eu acho extremamente válido. Se a gente olhar empiricamente para o que acontece com as criptomoedas e a adoção em geral, Primeiro passa pela coleção, os caras são os acumuladores. Ele usa colecionável, vou para acumulador mesmo, né? É, e apostadores aí. E aí ela passa a ser utilizada como reserva de valor, meio de troca, e lá na frente, talvez, né, muito provavelmente, esperamos que é, unidade de conta. E, e aí começou a, a, a expandir o ciclo do. É do colecionável, as pessoas que não, não eram nem nerds, nem libertárias, nem developers, nem criptógrafos. Então você acha que tem lógica em acumular Shiba? Não, porque eu não vejo o futuro na Shiba como é, devido a, a, aos fundamentos da Shiba, devido aos fundamentos que a Shiba apresenta para o mercado, não existe a menor possibilidade dela ser utilizada como reserva de valor, meio de troca ou unidade de conta. Então eu não acho que tem. o Bitcoin da criação do Bitcoin, a forma como o algoritmo foi feito, postulado, publicado e a forma como ela funciona é a criptomoeda que tem a maior chance de chegar a se tornar unidade de conta por causa das suas questões de escassez, segurança da rede, consenso, descentralização, distribuição dos nós e tudo isso. então o colecionável, passa na mão dos primeiros, os primeiros que pegaram aí, passa pela, pelos colecionadores, né? Os colecionadores vão lá sem, assim, vão lá na minha visão. Eu, como colecionador, eu só vou colecionar alguma coisa se eu ver uma utilidade para ela no futuro. Shiba, eu não vejo utilidade, não coleciono Shiba. Bitcoin, Satoshi, vejo o futuro, coleciono Satoshi. Começaram a ter pela <laughs> é sua isso. característica de... Reserva de valor, eu não sei nada disso, mas eu sei que o negócio é aprecia. E aí eu começo a guardá-lo. E aí, na medida em que você é, tem uma massa de gente suficientemente grande guardando você começa a ter uma demanda nascente. O Diego está falando com o público, público em geral está sendo, didático, né? não tá sendo técnico. Né? Ou porque começa tá sendo a receber didático. nela, ou porque começa a Se controlar e achar outras formas de tá comprar feito, mais né? e, e aí começa e a aceitar lá no próprio negócio. Então a demanda por meio de troca emerge de um sucesso no store of value. E proteger o store of value é proteger a Lightning em si. E proteger o store of value é proteger o que torna a blockchain do Bitcoin a blockchain única e replicável. descentralizada, imutável, escassa e parará. Então não adianta botar o carro na frente dos bois, meu amigo. Querer fazer... Sim, mas... É. mas tem uma coisa interessante. Apesar dela não ser unidade de conta, quando a gente fala em Fiat, quando a gente inverte o jogo dentro da cabeça, ela é a unidade de conta ideal. Ela é a única régua que não tem alteração. E que, ela, que ela mantém os padrões do início ao fim. que Por exemplo, o que se usa de unidade de conta para a economia mundial? Dólar. Sim. Qual, que é o, o, qual que é a quantidade, qual que é o market cap, qual a quantidade de dólares que tem circulante? Primeiro, que não se tem certeza disso. Segundo, que ela é de uma elasticidade absurda, Sim. que você, você dilui isso o tempo inteiro. Então, como régua de medida de unidade de conta, o Bitcoin é perfeito e ela é uma régua estática. Agora, quando você precifica em outra coisa, em outra, em outra unidade, por exemplo, dólar, obviamente a gente está numa fase de, é, de, de, de volatilidade muito grande e aí sim. aí sim a sua unidade de conta para ela se transformar em uma unidade de conta amplamente aceita é outra conversa mas sim. como régua ele é exata é peça que tem é, 60 vezes mais dólares hoje em circulação do que em 1970 e esse dado é público então se o seu patrimônio, se o patrimônio do seu do seu avô, não multiplicou por 60 vezes, desculpa, mas assim, vocês ficaram Eu... mais pobres em termos relativos. é, é... Então, o dinheiro emerge taço, em quatro né? fases e a Lightning taço, é né? a consagração dessa terceira, até, até que o mundo passe a ser denominado nessa unidade de medida perfeita. E como hum, diz mano. o Jason Lowry, é, se você tem a unidade de medida, você tem tudo. Quem que é o país mais rico do mundo hoje? É o país que tem mais dólares, porque com dólares você compra tudo. E se o Bitcoin te permitir ter a unidade de medida do mundo, com o Bitcoin você vai poder comprar tudo. Tem a unidade de medida, você vai poder comprar tudo. Inclusive aqui, ó, Beto. se você vai olhar aqui, ó, na internet de hoje, quem que é mais rico? Quem está lá no topo do prédio do Google ou quem? Ou Tim Berners-Lee? Que quem tá lá no... É quem está lá no topo do prédio do Google é 100 mil vezes mais rico que o Tim Berners-Lee, né? Tipo Quanto mais alto. É, o valor foi zero absorvido pelos plebs pela base. Não tinha como lá. ser dono do TCP/IP. O Bitcoin te permite ser dono do protocolo base de valor do mundo. Então tudo isso que está por cima do protocolo, imóveis, dados, patrimônio das pessoas, tudo isso vai ser absorvido pelo dono. Pelos donos do protocolo base, seremos nós 100 mil vezes mais ricos, é né, Os donos dos bitcoins do que os empreendedores mais, mais bem-sucedidos. É, lá, eu penso tanto nisso. É aqui, tá as três de formas de transmitir valor, Bitcoin. né? Bitcoin dado e todo. Isso aqui é o a light transmitida em camadas, viu, gente? Isso aqui são todas camadas da lightning, tá? Camadas da Lightning. que demais. Então o dinheiro mais difícil de se produzir vence, pois reserva de valor precede meio de troca na escala de adoção. Hum. É, porque é uma dinâmica do mercado é, já revisitada milhares de vezes ao longo ah, da história. Fato, em se tiver no grupo, se tiver na panela, sociedades ao redor do mundo, em diferentes períodos panela, da história isso né, sempre amigo, acontece. Tá na panela, emerge por quatro fases, reserva de valor precede meio de troca e há um motivo que a gente conversou para isso. Não adianta sacrificar a blockchain para ser meio de troca. Blockchain é reserva de valor, imutabilidade, escassez, descentralização. Então esses pagamentos da Lightning que a gente falava são uma um cavalo de Troia, né? Para um cavalo de Troia para o mercado de capitais. Ô, ô o se alguém ficar mandando pergunta ali no chat, você pode mandar bala, viu? de olho é, aqui. A gente pode correr a apresentação até o final ou aí, acelerar? Vindo pergunta aqui da galera, eu vou colocando. Tá. Então, o um cavalo de Troia para o mercado de capitais. É, e porque na, na medida em que a demanda por pagamentos na Lightning, há também demanda por liquidez na Lightning. E aí as pessoas uhum. que estão precisando transacionar começam a pagar quem tem Bitcoins para oferecer. Então porque pelos pagamentos correrem pela Lightning, você precisa no final das contas, né, é, ter canais com bitcoins atuando na, na, a serviço de quem está transacionando, né? Porque por esses canais que os bitcoins fluem. Uhum. E e aí algumas empresas ou pessoas ou node runners chegarão a pagar para que pessoas como o Beto e outros plebes os seus bitcoins em canais comigo, uhum. né? É, e dessa e dessa dinâmica onde algumas pessoas precisam transacionar pela Lightning, né? Porque está surgindo essa demanda, porque a Lightning é uma demanda do mercado, né? A Lightning eu quero eu quero usar Lightning, depois que eu uso a Lightning, porque em tempo real, barato, privado, eu começo a demandar as minhas wallets, as minhas exchanges, que a integrem. Né? Uhum. E, e aí dessa demanda e começa essa... a surgir um preço Esse gráfico de aumento porque de 400 bitcoins na, na Lightning passam a ter a valor a monetário. Eu preciso ter é, pessoas como o Diego e o, e o Beto botando bitcoins em canais com uma, uma exchange, por exemplo, para uhum. que as pessoas e, possam continuar a transacionar com aquela exchange pela Lightning. E aí as, as exchanges começam a pagar, por exemplo, para ter o meu e o seu Bitcoin em canais com elas. Né? Então, aqueles pagamentos na Lightning que são gostosinhos, privados, rápidos e baratos, e que o mercado, por uma demanda natural, começa a incluí-la, eles são uma espécie de cavalo de Troia, porque eles fazem nascer um mercado privado sobre uma forma superior de capital, que é o Bitcoin. Que é o Bitcoin. Então, esse mercado de capitais ele é ressignificado. Porque agora você tem um mercado peer-to-peer -peer sobre uma forma descentralizada e a política de dinheiro. É um então, mercado de capitais cujo preço é tabelado, né? Porque um banco central define o preço lá da, é. da... É. da... O, o banco é. vai lá e fala. Ele é é porque milho. é, né? É. é. é porque é, é porque eu quero. A Selic é, é um preço é. tabelado. Planejamento central é um sistema muito inferior ao sistema de preços. E sim, no Bitcoin sim. é um sistema de preços no livre mercado. É você querer achar que eles têm o conhecimento de local, por exemplo, dos valores do que, de quanto deveria custar o dinheiro é do é uma loucura assim. O mercado financeiro deveria defender o livre mercado abaixo ao planejamento central, ao tabelamento de preços. Ele usa moeda fiduciária, chama o Bitcoin de pirâmide. É, no entanto, ele não vê que a economia é 100% planejada, porque 50% de todas as transações da economia são dinheiro. Tudo é 50% dinheiro. Eu vou te comprar um curso, 50% é dinheiro. Eu te dou mil reais, você me dá mil reais em valor de curso. Eu vou te comprar um carro, eu te dou 100 mil reais, você me dá um carro que vale 100 mil reais. Dinheiro é metade de tudo. E no entanto, hum. se esse dinheiro é um monopólio do Estado, cujo preço ele tabela, <laughs> é. É, todos os é. preços da economia é. estão ferrados. Ele define, ele define quanto vale, né? Eu então, no Bitcoin, isso emerge do livre mercado, né de poupadores em Bitcoin que podem agora abrir canais na Lightning por um determinado preço. Um determinado e coloca preço. Aí um, um, ainda tem aí um fator segurança. De que hoje, quando você bota em pool de liquidez, você, muitas das vezes, tira da, do, da tua posse para botar na posse de terceiros. E com a Lightning, não. Você permanece e com a, a Lightning, a... não. Exatamente. Roberto, é. deixa eu contar uma, um parênteses para vocês aqui em hum. tempo real. Hoje a gente fez uma, um Ring of Fire né, com alguns Node Runners, abrimos vários canais em sequência, uns com os outros. E é, eu tenho dois canais que acabaram de ser aprovados. Eu, com mais um bloco de aprovação, o canal se torna oficialmente aberto. E eu vou ter que entrar ao vivo e em tempo real aqui para editar as configurações dos, dos meus canais. É, vou, vou tentar fazer. mostrar para vocês uma palhinha. Porque. A... O Ring of Fire, só para explicar o que é, quando um grupo de. Pessoas conhecidas, amigos, né? Lembra que eu falei que a centralidade dos seus canais, se você é um roteador, é muito importante para que você possa ser encontrado e, tra e transacionar. Então o que, que é feito? Se junto a três, cinco pessoas que se conheçam ou que queiram ter tenham algum tipo de contato, uma abre o canal com o outro. E assim por diante. Então você faz um ring de canais. E aí, apenas um deles, que seria o mais conectado, Abre canal com, com o restante da rede. Isso faz o quê? Que esse cluster, todo mundo desse cluster, esteja também conectado através desse, desse nó, que foi eleito, com o restante da rede. E seja encontrado pelo restante da rede. Então você abre canais com os brothers de uma maneira super barata. Cada um abre um único canal, então faz um ring, né? faz um círculo de canais. E aí, apenas um desses nós se conecta com o restante da rede, que seria um nó mais conectado, ou se conecta com outro hub principal. E dessa maneira, com os chamados Ring of Fires, você consegue ter, é, com um, um, um único canal aberto, um único canal aberto, você consegue ter acesso a uma rede muito grande a um custo muito baixo. Isso é muito. é, é feito. E, e tem uma plataforma que é Lightning, eu acho que é Lightning Plus, alguma coisa assim. E eles têm um. um no site deles tem lá pessoas que querem abrir o canal, que tá afim de abrir um canal em conjunto. Então você assina meio que um contrato, que. eu fala, pô, é, é, vou ficar o canal aberto por pelo menos 30 dias. Menos de 30 dias, não. É meio que um contrato. E aí abre o canal um com cada um e aí um deles abre o canal o mais conectado abre um canal fora trazendo acesso e liquidez para o restante e é uma coisa interessante porque como é um ring se você mandar satoshis para alguém é uma maneira de você manter essa rede sempre balanceada sempre balanceada porque lembra daquele negócio você abre o canal você tem satoshis com alguém né ele vai estar tá todo do seu lado do outro lado não tem nada se você move, faz uma transação e vai lá para fora, a rede inteira, todo esse círculo, ele, se move, ele vai se movimentando. Então, vai passando o Satoshi de um lado para o outro. E quando vier é, uma transação de fora que entre nessa comunidade, nesse Ring of Fire, ela movimenta tudo de volta. Então, fazer essa, o Ring of Fire é uma maneira barata de você ter canais que se mantenham balanceados justamente porque sempre que você mandar essa ele vai passando pela rede até sair e quando voltar ele volta pela rede e volta até o seu canal, né? E mantendo tu, toda toda a rede balanceada no final das contas para você evitar ficar fazendo rebalanceamento. O Ring of Fire é um negócio legal se você tiver amigos na Lightning Network ou utilizar a Lightning Plus e fazer isso lá com a, com a galera que se dispõe a montar os Ring of Fires lá. É, e um contratinho de ficar pelo menos 30 dias com os canais abertos. É bem bacana. O Cypherpunk perguntou ali: quando configuramos no Umbral, ele gera um par de chaves para nós. Embora uma parte do código deles seja aberto, a maioria das pessoas não está monitorando. E também não foi auditada por terceiro, que diminui o risco. Será que existe alguma forma de usar o Bitcoin no meu Trezor? Ou algo desse tipo? Hum, não porque a, a LND na verdade o Umbrel ou a LND ele, na verdade o Umbrell usa LND né a, a LND vai criar o, quando instala ela vai criar essa, esse par de chaves é, esse par, é, a chave pública e a chave privada que você vai guardar em formato de seed né hum, não tem ao invés de usar o Umbrel se você é, não confiar no código que eles estão implementando lá, que inclusive é dockerizado por eles, né? É, idealmente é que. O ideal é que você instale por conta própria, baixe o só o código fonte da LND, compila e instala. Inclusive, você pode utilizar o próprio Umbro com o seu LND. Você pode não rodar o LND dos caras e rodar o seu. Você pode rodar os outros serviços, se você quiser. Serviço de monitoramento, serviço de rebalanceamento, serviço do que for. Então, você pode, se quiser, instalar o deles, que tem uma usabilidade super simples, ou não instala o, o LND, o Lightning Network, através deles, entra lá no Cão e instala tanto o, o, o nó Bitcoin quanto o nó da Lightning por conta própria dentro do mesmo servidor. Tá? Qual local é esse site aqui? É Lightning... Lightning Network Plus, aqui ó. Não é Lightning Plus, é Lightning Network Plus, é aqui ó. Tá? É nesse site aqui tá o, tá o QR Code na tela. E aí você abre canais e os caras abrem canais com você, aqui ó. Aqui eles estão fazendo triângulos, né? O Ring of Fire pode ser um triângulo. Ó, esse aqui é um é um pentagon. Esse é um triângulo, tá abrindo triângulos e triângulos e tal. O, o Ring of Fire é a mesma coisa aqui que abrir um triângulo, tá? Ou abrir um pentágono, alguma coisa assim. Mas tá aí. Consequência é zero, Rodrigo. Zero. Você tem algum risco? Consequência você não tem. Você tem risco. Você tem risco dos caras que você abriu o canal o cara ser mal intencionado e mandar uma transação fechando o canal, é, trazendo um backup aí antigo falando assim, ah, ele tinha tanto só com ele, o resto era meu. Saca? E não tem ninguém para contestar. Por conta disso, existe um, um, um dispositivo de segurança chamado Watchtower que você elege, principalmente amigos ou pessoas conhecidas ou nós, que você tem alguma, alguma algum grau de confiança para ficar monitorando a rede enquanto você está offline. Para ficar monitorando a rede se tá offline. Então, se, se um dos seus canais tentar te sacanear e mandar uma transação de sacanagem, o Watchtower, ele vai ter a autonomia de mandar uma transação contestando e o cara perde todos os fundos. Então, a consequência, zero. Ah, bom, existe consequência. Sim, a reputação do seu nó cai porque tem um sistema de reputação que corre na rede da Lightning que verifica a liquidez dos seus canais, quantidade de canais, estabilidade do seu nó, né, é... latência e mais uma... outros quesitos. Se você ficar offline, vai surgir a as reputação do, do seu nó cai. Se a reputação do seu nó cai, a chance dele ser usado como roteador diminui, tá? E a chance de outras pessoas abrirem nós com você também diminui. Então, assim, é, o ficar offline, tecnicamente, só tem um risco aí de algum, algum canal mal intencionado tentar fechar o canal passando uma, um backup antigo quando o Satoshi. Você tinha pouco Satoshi, o Satoshi estava com o cara. Para tentar forçar o fechamento do canal e não ter ninguém para contestar. Mas se tiver uma Watch tal, isso está resolvido. Depende aí da ter uma hot tower. Que esse site aqui Lightning Network Plus também fornece o serviço. Como que é? Vai surgir máfia? Máfia? Que história é essa? Pergunto pois na minha região a internet cai totalmente, fica off por um tempo. Não, é... não tem problema desde que você coloque uma hot tower e esse site Lightning Network Plus eles têm o serviço de hot tower e você adiciona. É uma configuração no seu nó. Para habilitar a possibilidade de ter uma Watchtower, dele ser Watchtower ou se conectar numa Watchtower. Aí você pega e adiciona, entra aqui nesse site, tem a configuração lá, ele fala: roda uma linha aí no LND, uma linha de comando, e aí ele adiciona o Watchtower, esses caras sendo o Watchtower para você, para te ajudar na rede caso você esteja offline e um cara queira te sacanear. Só isso. Ah, só isso. Triângulo Pirâmide. Não, não é, não é triângulo pirâmide. Não. Que máfia do Bitcoin, não, Gag. Agora que eu entendi. Não, não tem nada disso, não. Palhaçadinha aí, mano. Caramba, perdi o vídeo. Ah, tá cheio. Cara, tô com muito link na tela. Quando eles abrirem, o, o pessoal do grupo deve estar tá rindo, que eu falei assim: olha, esses canais vão abrir, eu vou estar tá em live. É, eles falaram: nossa, seria legal. Eu falei: é legal, né? Vamos nos Vapnation assim para fazer um Fire Nome Máfia Bitcoin do Ed. Máfia Bitcoin um, do Ed, nada um não, mano. Circular entre todos. Eu vou mandar um pagamento para mim mesmo, passando por, por todos os caras. O, o Tuco perguntou: o que um Hot um tem acesso à informação? O que ele pode fazer? Você assina uma espécie de contrato com ele, onde você dá a permissão dele mandar uma transação para a rede, assinada por você, e se passar por você para fazer a contestação. Né? Então ele tem acesso aos seus canais uh, com quem você tem canal aberto ele sabe porque você manda essa informação para ele e ele pode se passar por você na rede ele não tem, ele não pode é, ele não pode drenar seu saldo ele não consegue não consegue sacar seu saldo nada mas ele consegue aí é, mandar uma transação por você na rede contestando se caso seja identificado que houve uma transação é, maliciosa para fechar um canal. É o único, único rol que ela tem. Em todos os canais. Mateus é isso. Né? Ah. Os macarons, não. O macarão é outra coisa. O macarão é uma coisa que você... É, é engraçado porque o macarão você beica, né? Você, você, você é, põe no forno. Termo, é, é, é. você fazer o bolo. Você põe no forno. Você tá fazendo. tá assa. Você beica. Aça. Você assa. Você assa, né? E aí você, você pode. Esses macarons, você dá permissões nesses macarons, né? Então você determina quais as permissões que esse macarão tem. E aí você beica ele. E aí você entrega esse macarão para algum sistema. Aí o, aí o sistema para interagir com a, sua, com a sua, rede da Lightning Network, com seu nó, ele vai. É tipo um controle de acesso, né? Ele só vai conseguir acessar determinadas funcionalidades se você permitiu através daquele controle de acesso que é criptográfico. Chama macarons mesmo. É, é, Like, quem não deu like na live ainda, pro Diego, passa favor Obrigado, um Edilson. Olho, valeu a, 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 pelos a, 14 meses. Tava aqui, cara. A, Tamo junto, valeu. A, a tarde inteira atolada, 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 atolada. É, agora, agora, ó, tem a, a dois minutos atrás minerou um bloco. Então eu vou fazer o seguinte, ó, deixar essa aqui aqui, isso aqui aqui, ó. Pronto. Aí eu falo, enquanto Enquanto, e ótimo, o BTT já aqui, mandou Satoshitos, já, mano. Ai, meu Deus. E as duas foram incluídas no mesmo bloco. Então, assim que o bloco avançar aqui, eu corro ali e mexo. Show de bola. É... Então, começa a emergir esse preço do livre mercado. né? O livre mercado que determina a taxa de juros da economia bitcoiniana. Livre mercado de quem? Poupadores em Bitcoin e demandantes em Bitcoin pela Lightning. né? Porque as pessoas estão querendo bitcoins em canais. Eu tenho meus bitcoins para colocar nesses canais. Rapidinho a gente começa a se encontrar e você que está precisando desses canais abertos começa a me colocar um preço nos meus bitcoins. E que o que um... os fazem hoje, eles pegam quem quer e quem quem está demandando e quem está ofertando e eles tiram uma fatia gigantesca aí. Pagam pouco para quem oferta cobram muito de quem demanda. Então, é o papel que a Lightning está fazendo de uma forma muito mais justa, descentralizada. É. é. E, o, e, e por que, que alguém ia querer ter um canal aberto? né? Tipo, Lembra do que a gente falou lá atrás, que há um canal, essa Wallet Multisig, onde eu começo depositando os meus saldos? Uhum. É, ah, o Bitcoin que eu deposito nesse aí, canal com você, é, representa um fluxo que agora você pode receber de mim para você. Uhum. Então, então, nesse sentido, lembra do Abacus lá. Uhum. E você pode ser uma Starbucks que precisa disso para fazer vendas. Uhum. Se não tiver Bitcoins do meu lado, como é que você vai fazer, vender um café? Uhum. E aí, na medida em que esse, pra, esse saldo esgota, por exemplo, eu abro um canal de 5 milhões de Satoshis e eu mesmo faço um pedido de 5 milhões em, em, em cappuccino para você. Uhum. Pronto. Por ah, esse canal, caro, imediatamente depois, você não pode mais receber. Você teria que fazer um, um negócio. Certo. Você teria que mandar essa liquidez para um outro lugar é, na rede para hum. que você invertesse a posição dela. Você só recebe quando ela está do meu lado. Caramba. Sim. Enquanto ela está com a liquidez do seu lado, ela é como uma ampulheta que está cheia, não entra mais. Certo. Então é uma das coisas que você vai fazer dentre as várias coisas que você pode, pode fazer pode. É, pedir, é pagar para que mais pessoas abram mais canais para que você nunca tenha esse fluxo de se um, satoshi. Parece abre um canal grande e manter com ele um grande e manter com ele. Se você acordar um, se, se não acorda um fica com ele não Atlas Nesse caso não, eu, esquece que eu falei Você não acorda um fi com esse cara não Você não vai, você não consegue acordar um fi Com os caras lá da Bitphoenix, da Kraken Não acorda não A não ser que seja muito grande, né Então Tem alguns caras que têm uma política que ele já deixa Claro qual é a política dele, por exemplo O doutor Otto Carlsen Que é o cara que desenvolveu O script do Rebalance É um doutor que estuda Inclusive rotas e tudo aí Na Lightning Network ele tem a seguinte política, que eu acho extremamente justa. Cara, se eu abrir um canal com você, eu vou cobrar 1.500 de ppm até pagar as taxas de transação aí na, na rede on-chain. Depois que, que o custo tiver pago, aí eu baixo as taxas de transação. Se o canal tiver tanto para o seu lado, a, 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 o FII vai ser de tanto. Se tiver tanto para o meu lado, o fi vai ser menor. E assim é a regra do cara, ele pôs a regra lá no site dele e é esse, que segue lá os scripts dele, fazem tudo automatizado, e é esse o custo, né? E é esse o custo. A minha política é se só tiver satoshi do meu lado até uns 10%, assim, a taxa de fi eu coloco zero. Zero, porque eu quero incentivar que venham, que venham transações pelo seu lado e utilizem o canal. Então a taxa é zero. Se tiver só Satoshis do seu lado e eu tiver quase sem Satoshis do meu lado do canal, eu vou subir a transação. Eu vou subir. Até ela chegar mais ou menos no meio. E aí o meu sistema ele fica analisando todos os canais. De tempos em tempos. Quantos Satoshis tem de cada lado do canal. E ele vai dinamicamente ajeitando os FIs, né? Então, eu acho ideal que os fios, tem gente que tem política de deixar o Fi fixo e pronto, acabou. Por exemplo, com a LN Big, o meu script nem mexe no Fi dos caras. Os caras são os baita dos drenador, Nice Hash, baita drenador. Não quero que mexa. Não mexa, não, o robô sai para lá. O fio com, a... com a Nice Hash é alto. E vai ficar alto. Não quero que saia. Né? se sair, vai pagar caro. Mas eu quero ter o canal aberto com ele. Entende qual que é a, a. Depende da sua estratégia. Cada um monta uma estratégia. Mas, tem Atlas, mas tenta falar lá com a BitPhoenix, cara. Tenta falar com a NiceHash uma das maiores mineradoras, vende Hash Rate, com a Kraken, né? isso exatamente Tuco. se tem mais satoshis do meu lado e não do lado dele eu zero eu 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 zero a taxa de transação justamente para virem transações do lado dele e saírem os satoshis do meu lado e passar do lado dele eu quero meu canal balanceado é que na minha estratégia de roteamento eu quero e faço questão que venham transações mesmo que, que de graça, mas que saiam os satoshis do meu lado e passem para o lado dele. Mas venham transações. Porque quando vem transação, eu tô ganhando, mesmo que eu não esteja ganhando FI, eu tô ganhando em reputação na rede, em posicionamento da rede, e a rede vendo através da, da, dos sussus que ela faz e espalha aí as fofocas aí, né? As gossip networks. É, é, espalha essas fofocas pela rede de que o meu nó está operante, está recebendo transações constantemente de outras partes da rede, que é um nó saudável. Então é, eu prefiro um, nó balan uma, um canal balanceado do que manter o Satoshi só do meu lado sem que ele esteja transacionando e dessa maneira. Eu consigo, tendo um nó mais balanceado, eu consigo que venham Satoshis tanto do meu lado, transações tanto do meu lado da rede, quanto do lado do cara, porque eu me torno atrativo como, como nó para o cara para transacionar a partir do, do nó que venha pelas duas pontas. É a minha estratégia. Minha estratégia. Cada um tem uma. Essa é a minha estratégia. Tá? A não ser grandes hubs. BitPhoenix, Kraken, Nice Hash, é, Wallet of Satoshi, é, Blue Wallet, é, Zap Wallet, A River Financial, Async, Loop, esses caras todos. Cara, se você tiver canal aberto com eles, é fi alto, fi alto de preferência acima do fi que eles cobram para vazar para você, porque eles vão te drenar o Satoshi e não vai voltar nada. Não vai voltar. E é ruim, né? É ruim. Você não quer fechar o canal. Você quer deixar aberto o canal só pra manter as conexões da rede. Mas não é um canal saudável pra você. Você não quer fechar que se você mandar fechar, vai ter que pagar FII pra rede pra rede on-chain. Né? Pra Layer 1. Vai ter que pagar FII na Layer 1. E aí talvez não vale a pena. Então, às vezes vale mais deixar o canal aberto. Né? Mas não é um canal saudável. E ter Poucos canais saudáveis também influenciam aí na sua reputação. aberto contra você, secado. Certo? Então você começa, começa, a emergir um preço, né? Um Eu tenho. Eu tenho alguns canais abertos com grandes e tenho mais canais abertos com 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 hubs tentando trabalhar a minha centralidade na rede. Depois que eu trabalhei a minha centralidade na rede, mas eu só abri com grande depois que eu trabalhei a centralidade. Então eu não tinha nenhum canal aberto com grande. Nenhum. Fui trabalhar. Por quê? Porque quando eu comecei, isso, primeiro, primeiro nó, primeiras tentativas, ah, esse cara é grande, assim que gigante. É... nice hash gigante. O wallet of Satoshi. Cara, esses caras gigantes, falei, pô, puta, com esses caras tem que abrir canal, tem que abrir canal com cara grande. Mano, era abrir canal com cara grande. Fui baixo... Eu perdi todos os... Perdi todos os Satoshis... E tudo para os caras... Aí daí você aprende, né? Eu aprendi pela dor... Aí qual que foi a estratégia? Mudei a estratégia... Para entender como a rede funcionava... Aí vi como era esse comportamento com os grandes... Aí li muito... Fui fazendo testes... Entendendo tal... Como funcionava o comportamento... Aí falei... Ah... Centralidade... Centralidade... Palavra de ordem... Centralidade... A mina vai até se lembrar quando ele fala: estou melhorando a centralidade na rede. Estamos melhorando a nossa centralidade na rede. E eu ficava só estudando canais, estudando núcleos, olhando para os gráficos, vendo quem come, quem conectava com quem, é, utilizando alguns softwares que te ajudam também a identificar a centralidade na rede. Existe uma ferramenta chamada LND, LND PyTools. Linha de comando Python lá, mas quem desenvolve, quem desenvolve roda. Existem alguns sites, esses sites eu mostrei como, como tentar identificar quais os melhores nós para você se conectar, para melhorar a sua centralidade na rede. Mostrei essas ferramentas, está na live anterior. Mostrei as ferramentas todas, né? E fui fazendo um estudo para melhorar a centralidade. Depois que eu melhorei muito, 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 muito a centralidade. Muito. Aí eu me dei ao luxo de começar a abrir canais com grandes canais. Porque como meus Satoshis já estavam indo e voltando pelos meus canais, pelas pontas das redes com quem eu estava conectado, aí eu consegui. Aí eu abri canais grandes, né? Com, com alguns grandes. Porque esse fluxo dentro do meu nó, ele está mais. Se reabastecendo automaticamente. Mas tem canal grande, cara, aqui. só vale a pena se você cobrar muito caro. Por, por exemplo, uma Nice Hash. A Nice Hash, eu acredito que só vai valer a pena se você cobrar muito caro na largada. Acima de 550 PPM. Larga lá. Porque senão, cara, ele vai drenar e talvez você não pague nem a. E não vai voltar. Dificilmente vai voltar. Hoje, o meu, o meu nó que ele tá tem uma centralidade interessante tem uma reputação boa tal ele ele volta as, as transações estão acontecendo não tá do jeito que eu gostaria eu gostaria que ficasse pampando, bombando de transação o tempo todo não é mas como ele já tá funcionando de maneira automatizada bu, mais bonitinho tal, Aí pode se dar o luxo de abrir um canal grande porque você vai ver um fluxo de, de Satoshis vindo por vários lados da rede da, da Lightning é, passando pelo seu nó e isso pode ser legal. Né? Para desfazer esse contrato é só fechar o canal. É, você manda fechar o canal e beleza. Né? Uh, o Tuco. Eu sou um nó razoavelmente bom para abrir canal então. Pode abrir canal comigo com todos os Sats na tua ponta. Um dia eu balanceio isso. Se estiver passando do seu canal pro meu. Ah, tá. Você tá falando pra passar, pra passar pro seu lado, né? Sim, sim. Porque vai sair do seu nó pro outro, né? Utilizar. Tem que ver como que tá, o toco, a sua centralidade na rede. Né? Se a rede achar que você tá bem centralizado, muito provavelmente o Satoshi passaria pelo meu nó pelo seu nó e ir encontrar um destino, né? Mas por exemplo, se tentar, se tem conexões com só com empresas tipo LN Big, eles cobram muito caro do lado deles para passar o Satoshi adiante. Eu acho, eu, eu tenho um canal aberto com LN Big, eu acho que eles estão me cobrando 9 mil ppm. Não vai sair Satoshi pelo lado deles, não vai de jeito nenhum. Um ring of fire com a galera do bloco seria uma boa para começar. Sem sombra de dúvidas, Gilmar. Sem sombra de dúvidas. Inclusive, eu, putz, eu acho que seria muito bacana. Uh, o Atlas falou: imagina uma baleia de BTC que não mande Lightning. Você pode fechar uma parceria com o um cara bom de Lightning e negociar um FI por determinado tempo. Então, não precisa ser uma baleia, né? Você pode vender acesso a, a canal, abrir canal com os caras e tem marketplace para isso. Tem na. Tem marketplace, tem marketplaces de liquidez, de canais de inbound, que você vai lá e fala, olha, eu tenho disponibilidade, eu, eu abro o canal, mantenho aberto por 30 dias, 60 dias, 90 dias, coloca lá seus termos. Fala, cara, se você, se você contratar um canal comigo, eu vou abrir um canal com você de tantos milhões de satoshis, tanto tal, e vou manter aberto por tanto tempo. Você faz esse conto, é um contrato. Né? e você ganha uma grana com isso e cobra lá sei lá quantos dólares você vai cobrar mas tem um marketplace para isso aí é bem legal valor um prêmio sobre o bitcoin colocado na lightning e uh, quais são as consequências disso Olá, quando começa a, a Semana emergir um preço né? sobre os bitcoins que você coloca na lightning é você, você uh, cria um forte incentivo à descentralização da rede bitcoin e pela pode, distribuição pode do mercado. Um financeiro, entre nós, né? meu sincrono. Então, diga-me os incentivos que eu te direi os resultados. Então, você tem um alto nível. Tem humano? vários canais. Exato. Comportamento humano. vários é Eu nosso. mesmo cheguei na Lightning para acessar essa curva de juros que estava emergindo. Então pensa que eu nunca tinha rodado um Node Bitcoin antes, né? Talvez hum. a essa altura eu já rodasse, mas se lá, tivesse demorado mais. Eu acelerei o processo porque eu queria botar os meus bitcoins para trabalharem para mim e eu hum. sabia que agora eu poderia fazer isso de forma né sem perder as minhas chaves de forma descentralizada Perfeito. e então é quando você põe um incentivo financeiro a importância da tokenização mas o token hum. a gente já tem né o incentivo financeiro para você rodar um node o que, que vai acontecer? Muitas pessoas vão rodar o seu node, como muitas pessoas estão lá no grupo procurando rodar o próprio node. E você vai disruptar o mercado financeiro, porque desse cavalo de Troia que foram os pagamentos em Bitcoin, começa a surgir um mercado para aquele capital. E uma, único, e um sistema... A única questão desse nó, talvez eu instale um nó novo para fazer o Ring of Fire. É que esse meu nó ele é anônimo. Esse, esse meu nó ele é absolutamente anônimo. Eu não gostaria. Não gostaria aí de expor o, a chave pública aí né do, do meu do meu nó, mas eu poderia de repente instalar um novo nó, considerar que instalar um novo nó para fazer parte do Ring of Fire, sim. Aí aí rola, aí rolaria. Vou pensar né? vou pensar com carinho nisso aí, pode ser interessante. Sistema financeiro que não pode ser censurado, um sistema financeiro que começa a atender as próprias demandas. E, e as pessoas começam a construir por cima até tornar o mercado de capitais, o sistema financeiro como um todo, irrelevante. <laughs> então, é. você meio que su você cria uma espécie de buraco negro que vai sugando tudo. Vai sugar a riqueza. Exatamente. Pensa que é um forte incentivo à descentralização da rede, né? O que torna a, a Layer one né? a blockchain, descentralizada? É o incentivo do block reward, né? Plugue o seu computador numa energia barata e ganhe uns tokens, né? Ganhe o Bitcoin. Uhum. Legal. O que, que torna o Bitcoin descentralizado na Layer 2? Fiz de roteamento. Ponha, ponha o seu Node, Bitcoin, seu node Lightning para rotear pagamentos, ajudar na liquidez e rotear pagamentos uhum. dos outros. Você vai ganhar um, um yield sobre isso. E esses dados aí são dados reais, tá? Uhum. É. E deixa eu ver se eu consigo ver aqui o ó exatamente livre mercado de oferta e demanda. Eu tava pequenininho ali, não tava conseguindo Dá um zoom aqui. Ó, é. aí, ó, pronto. Entendeu uhum. como acessar essa curva de juros? Ó, é node manager. O que que você está vendendo, né? Você tá vendendo inbound capacity. O que que o, o, o Beto tem os bitcoins lá? Pô, legal, o Beto tá com os bitcoins. E ele quer botar parte disso lá na Lightning porque ele quer usar a Lightning para ele mesmo, mas também porque uhum. ele vê, quer ver como é que é acessar essa curva de juros aí. O que, que ele vai fazer? Um, ele tem que ter um bom produto e tem que saber vendê-lo bem. Afinal de uhum. contas, você quer que coloquem um preço no seu dinheiro, né? Você quer, é. Não vão colocar um preço em porcaria, né? Vamos colocar um preço no mundo e nem todo... Uh, eu, nem todo Node é igual. Há nodes e nodes na light Lightning, há nodes maiores, menores, mais bem gerenciados, outros nem tanto. Uhum. Então, o que é um bom produto? Um bom produto é você ter um bom node bem conectado, né, uhum. com outros nodes também bem conectados, e que, portanto, ali estão posicionados de forma a oferecerem para a rede um bom valor. Eles vão é, rotear bastante transações. A custos razoáveis que a rede topa pagar, são nodes honestos que nunca cometeram nenhuma, nenhuma fraude. A liquidez, a liquidez desses canais, né, desses nodes, está sempre do lado que o que a rede precisa. E você está ali para atender a rede e não a rede para te atender. Uhum. É meio que você que tá pescando, é você que tem que correr atrás do fluxo. O fluxo não vem sozinho, não cai do céu. Nada uhum. no bitcoin é fácil, né? Então, basicamente Verdade. É verdade. Um node com muitas e boas conexões, canais com liquidez equilibrada e taxas razoáveis, estabilidade, conexão com a internet, não ficar caindo toda hora, tempo uhum. de casa também é importante porque nessa web peer to peer é importante que as pessoas te conheçam. E tendo isso, você vai acessar o que a gente chama de selic, né? É aquele fee que você ganha por, por rotear transações. É a reputação crescendo. Então, é legal saber disso. Eu não sabia que tinha essa, essa diferenciação. Esse histórico é aí importante. Diminui a probabilidade de alguém é, querer ser um mau jogador. Sim. Porque se a reputação aí dentro é importante, isso ajuda é, é bastante. Sim. E, e o que é saber vendê-la bem? Né? Ah, beleza, tem um bom node, cara, agrego valor para a rede, acabo tirando um tutu disso. É, agora eu quero acelerar meus ganhos e colocar o meu dinheiro onde ele está sendo mais preciso. Uhum. É, o que, que sinaliza alguém que esteja mais precisando? Preço. Essa pessoa vai pagar mais uhum. pela sua liquidez. Aliás, os preços que deveriam coordenar esse processo de abertura de canal na Lightning do início ao fim. Né? Você deveria abrir canais com quem mais precisa porque a liquidez ali está mais restrita e a pessoa está tão desesperada, né, por assim dizer, Tira que ela toca pagar aqui, mais tá... por aquilo. Não, não. É. Uh, e quem você vai agenda é no valeu, Ita, Italo. No CC. É, e você vai colocar os seus bitcoins em quem está mais precisando deles, uhum. né? E é, não. Esse Ring of Fire anônimo, você pode fazer lá no Lightning Network Plus. Onde você vai fazer um ring of fire com pessoas que você não conhece, né? É que eu, no meu caso, eu não quero expor, vincular a, o meu nó à minha identidade na rede, é, a minha identidade na rede fora do Bitcoin. É só por, é só por esse motivo, né? É abrir, abrir canais com outras pessoas sem que elas saibam que eu sou eu, eu tenho zero problema, né? Tenho zero problema. A questão é mais. É, dar cara aos burros, né? No meu caso, bem burro. <laughs> não quero, não quero expor só o meu nó, a minha pessoa. É isso. Ainda mais, né? Malema tem Pareço um pouquinho mais e falo, tá? Então assim, prefiro não. Eu não o meu nó principal. Posso fazer um outro, né? De brincadeira para participar, justamente para ajudar no Ring of Fire, inclusive provendo liquidez, alguma coisa, um nozinho menor, mas não no meu nó. O meu nó principal, né? Esse aí eu prefiro realmente manter é, desvinculado o, a, a minha identidade da identidade do meu nó, né? Do o nó a pessoa. Eu prefiro deixar desvinculado. Ah, será que eu acho legal ficar usando a palavra Selic? Pois comunicadores. Então, eu, eu não sei. Eu, ele... Tem, um, tem umas, algumas linhas que ensinam fazendo muitas analogias com o mercado tradicional, né? eu não sei é que nem por exemplo o Diego ele faz uma outra analogia e são é, sobre as forças né sobre é, as forças não desculpa é como o judiciário o executivo e o, e o parlamento né que o, o, os deves seriam como se fosse o parlamento e tal e eu, eu, não, eu, eu fico eu sempre tenho um bloqueio assim quando usa muito as, a, essas terminologias do mercado tradicional a gente tá falando de uma coisa muito diferente, mas eu entendo o lado do, de quem está educando também, de utilizar termos que façam sentido na maioria, na cabeça da maioria da população, mesmo que não seja. A gente corre sérios riscos, como por exemplo Vitalik com Smart Contracts, né, Vitalik Smart Contracts tá aí um baita de um exemplo. Deu errado. Usar o termo minerador ao invés de validador, que é o papel do minerador, é validar os blocos, né, e ser recompensado pelo trabalho executado é um validador. o papel de um termo minerador, puxa, é uma analogia que puxa para um outro lado. O termo smart contracts trouxe um monte de advogado que não entende patavinas do ecossistema achando que eles tinham que falar sobre o negócio e que não tinha nada a ver com eles. E foram anos, a maioria caiu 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 na real agora. Há pouco tempo. É, mas não é, não foi assim no início. É, só tinha advogado. Não, é, é smart contract, smart contract é comigo. E aí são os caras que foram. Tem mais poder, foram falar com políticos, foram falar com o governo e tá uma puta de uma zona. Então os smart contracts ferraram. O termo smart contracts ferrou o nosso ecossistema, tanto do ponto de vista legal, quanto do ponto de vista de adoção, só por causa do termo. Então. Eu, eu sou muito receoso com, com essas analogias que buscam vincular coisas que entendo, por um lado, que são necessárias, muitas vezes são necessárias justamente a analogia para simplificar a explicação, mas, por outro lado, ela traz uma carga de, de, de pré-conceitos. E podem acabar prejudicando a velocidade da adoção, uma explicação do que a coisa realmente é. E já existem soluções nativas no protocolo base para que haja sinais de preço no protocolo base, mas para a maior parte do mercado, para quem isso ainda no, não está no disponível, velho, existem é, no soluções mesmo, que são de 2018. chamadas de Lightning não, 2018, Marketplace. Não, 2012. É onde gente roda eu no notebook de sinaliza para o mercado, olha, tenho bitcoins para oferecer, para abrir canais com vocês e topo receber até X. Novo. Por isso. Se vocês me Qual pagarem máquina, X, velha, eu abro aí, um cara. canal com vocês por duas semanas, oito um mês, de dois meses, três Bota meses, oito um de renda. ano. E pessoas sinalizando assim, olha, eu estou precisando de canal aberto, eu pago para alguém abrir canal comigo. Tanto faz, Na boa. E aí quando faz. dá match, o canal é aberto. Eu pego o meu bitcoin e abro um canal com essa pessoa. Eu recebo dentro do que eu topava receber. Ela paga dentro do que ela topava pagar. Agora ela tem um canal a mais na rede por onde ela pode receber, né, e fazer negócios é, então, e vender. casquinho deve é ter passado comércio, muito por isso, maravilha. cara. Principalmente há uns anos atrás. Vamos não falar é aí. 2000 então, um, 16, 17 18. O mesmo cara que escreveu o Delayed Money, o Dinheiro em Camadas, né? Ele fez um é trabalho recente com chamando é, com a seguinte é, chamada, hum. né? O valor da Lightning. O valor da Lightning. É, é possível saber tempo. como o, o usuário bate. irá usar é a tecnologia. Um talvez aí mesmo. a importância do parquinho. E ele coletou um, um gráfico. É vero é eu de alguns é node runners que compartilharam com, com ele metido, assim é, é que toparam compartilhar com ele alguns dados que hum. foram de encontro com os dados que eu mesmo é, já obtive algumas vezes nos meus nodes que é esse yield do lado esquerdo que é uma espécie de selic do bitcoin então você tende aí a um ano de node conseguir retornos em torno de 0% a dois por cento ao ano então, é isso que você, você põe os seus bitcoins na Lightning. Se você tiver um bom node, você pode ganhar aí uma faixa de 1 a 2% com consistência, hoje, é, ao longo dos anos. E se você optar por acessar mercados de liquidez, é, onde você pode não só abrir canais aleatoriamente, tentando ser um bom node, mas abrir especificamente com quem topar pagar por eles aí você vai para o gráfico da direita e você começa você aumenta a velocidade a disso, escalar né? a curva de juros da economia bitcoiniana né uhum. onde você é, sai do cold storage que não paga nada ganha a reference rate que é a selic uhum. é, ganha a o liquidity lease, que é o leasing da liquidez por aqueles marketplaces como a gente citou né o da magma o pool da lightning labs e o do LM Houter. É, o Yield como uma espécie de selic do Bitcoin é, eu acho que, principalmente por causa da taxa de juros, né? Fixa, para não falar uma poupança, você executando um trabalho, tá trabalhando lá, tá recebendo aí de 1% a 2%, eu acho que é super cabe. Esse aí cabe, cabe muito bem, né? o asset lending, então você vai poder transacionar os ativos da aí, Taro, mas... onde além do feed de roteamento, você ganha o feed da conversão token Bitcoin, Bitcoin token, e ainda, uhum. eles colocam ali o off-chain lending, que ainda é uma, uma alternativa que deve vir no layer 3. O fato é. O TBG perguntou ali: pensando em melhores práticas, assim, como você recomenda a Ledger? Qual seria o MVP para partir? Então, Umbrel. Umbrel ou Citadel, TBG? Umbrel ou Citadel, que é o Umbrel, né? Ou a Citadel, que é um fork do Umbrel. Os dois são. É, para quem é um pouquinho mais Safo aí, eu acho que a Rasp Blitz também é muito bacana. Rasp Blitz. Mas os mais fáceis para poder começar. cara, se começar, tanto o Umbrel Hardware. Noob. Ah, é Noteveio. Umbrel Linux, Umbrel e vai embora. É uma linha de comando, tá instalado Umbrel. Aí você abre o. Entra na página, clica num botão, tá instalado o Bitcoin. Clica no botão, tá instalado o Lightning. Clica no botão, tá instalado não sei o que. E aí, beleza. Você gerencia desse jeito. Demora, você vai passar mais nervoso esperando sincronizar os blocos do Bitcoin do que, vai demorar uns dias aí, vai demorar uns, sei lá, pode demorar 3 a cinco dias, do que fazer a instalação do umbral em si. Que você, é, hoje, pode com alguma segurança contar com a oh, retornos que, que vão. Ele faz é boa. É, de 0 a 2% no que oh, a essa gente é chama de a Selic do Bitcoin. Bom, e né? até 40%, é, no que a gente chama de a indexada do Bitcoin, que seria essa Selic mais essa pré-fixada. Por que indexada? Porque assim que a gente chama no mercado tradicional, né? Aquela indexada à inflação é tipo uma parte pós e uma parte pré. Da mesma forma, quando você faz o leasing. Do, do seu canal na Lightning. Então, você comprou um canal comigo de 5 milhões por 50 mil satoshis, por uhum. duas semanas. Então, você me pagou 50 mil satoshis, eu abri um canal de 5 milhões com você, que eu vou manter aberto por, no mínimo, duas semanas. Eu posso uhum. fechá-lo em seguida ou mantê-lo aberto, a gente que escolhe. Então, uma parte é pré-fixada, 50 mil satoshis. Gente, aprovou o canal aqui, eu vou... Agora, live em tempo Real. Aprovamos mais acho um Acho que ele vai, ele vai ajustar as taxas ah, do canal Tem mais aberta. dois canais abertos. Eu vou agora aqui em. Vocês estão vendo a minha tela não? Ainda não. Deixa eu, eu, fazer, deixa eu fazer as mudanças aqui, ó, e eu vou tá. é, mostrar para vocês. Olha aqui, ó. Aqui. Uh, mudei os FIIs de um canal que foi recém-aberto, coloquei 5 mil para que não passe nada mesmo, hum. <laughs> e porque eu não quero que passe concordo, nada, eu quero André, que esses canais fiquem... remover esse aqui e você compartilhar? Agora que tiver adoção... Que ela, nossa, pode, que deixa, deixa, deixa eu me preparar aqui, porque tem o seguinte, como esse Node tá. ainda está em modo Stealth, Uhum. Eu não quero que as pessoas vejam que node é, mas eu tá vou dar de, de mostrar algumas, algumas coisas na, na apresentação, Roberto, mais para frente, uhum. eu tirei uns prints do que é esse node aqui, tá? Esse node aqui, ele, ele, eu, é, eu tirei, eu tô, eu tô fazendo dele uma espécie de estudo de caso, sabe? Sim. É... Uma espécie ah. de estudo de caso para mostrar que é possível. E eu falo mais dele. Ele é o, ele é o Node base do. Esse que eu tô mostrando aqui. Esse é o Node que está aí na frente, exatamente. Tá, depois você explica isso aqui. Isso. Eu vou aqui. É... Auto... Ó, desliguei o auto é... Aumentei as as, ah. as Mudei o, o e o I target para ele é acho que tá tá tudo aqui ó tudo tá, sobre tá falando, tá falando agora né Bom, ó, agora, agora é agora vou para vou para vou para volto para live minha nossa quatro horas de live galera Deixa eu aqui galera eu, tá... eu vou ter que sair vou ter que fechar a live a gente vai ter que continuar esse vídeo depois eu peço mil desculpas aí, mas eu tenho compromisso. Não dá para continuar. Não dá, Bitcasquidio. Eu olhei no relógio agora, olhei no. não tinha olhado no relógio, cara. Tô lascado. F. F. Não, não, não. Tá, eu vou deixar o link. Quem quiser assistir, terminar de assistir, assista a live. Mas tem mais uma hora de live ainda. E a, a, o meu, meu grande problema é que eu vou comentando, né? Vou falando sobre, explicando tal. Então a live de. Já teve live de tipo uma hora, vira três horas. Assim, de Watch Party, né? Então hoje não dá. Não vou conseguir fazer cavalinho. Vou fazer o sorteio dos 10, 10 mil Satoshis. Mas ó, tá o link aí. Assistam, sigam lá. Vai lá e manda ver, cara. Manda ver. Link na tela. Terminem de assistir. A gente vai ver depois. A gente vai ver depois. Vamos, Não teremos a corrida de cavalinhos, mas teremos o sorteio de não um, não dois, não dez mil. O relógio, acabou com o rolê. Nossa, cara, são seis da tarde, velho. Eu tenho que... Não dá. Eu tenho, não dá. Ferrou. Ferrou, né? Meu Deus do céu. Bora bater a meta de cinco. Não posso, não posso. Mas a gente vai, a gente vai, a gente vai terminar isso aqui e vamos tirando mais dúvidas. Até recomendo assistir para que vocês possam tirar as dúvidas depois eu vou ajudando. Eu vou ajudando. Né? Eu tenho, eu tenho alguma experiência aí com com a parte da Lightning Network. Eu consigo tirando as dúvidas aí dando uma força, né? Últimos segundos, então, para quem quiser participar do sorteio aí de 10 mil Satoshis que vai acontecer agora. E aí? Quem será que vai levar? Quem será que vai levar? Faltam 10 segundos. Temos aí, ó, 35 inscritos, hein? E metade do chat aí. Tá. tá. São 10 mil Satoshis. Então, é 3, é 2, é 1, um, que rufem os tambores, vamos ver quem vai ser o peixe que tem é a dúvida hoje. do Mas, Inacreditável! Inacreditável! Tacuzzi, que mulher sortuda, Tacuzzi! Não, Mai Maeda tá aí. Eu vi ela escrevendo, Querido, cara. Cadê a Mai Maeda? Ela deve estar, tá, ela deve estar tá chorando. Ela deve estar tá pulando lá no Takushi, né? Deve estar tá lá gritando, soltando, soltando os fogos de artifício lá, né? Ah, tá aí, a Mai Maeda tá aí. Eu vi ela escrevendo satoshitos, cara. Eu vi a Mai Maeda passando. Parabéns. Parabéns, ó, Mai Maeda. Vou te mandar já o link, meu. Caraca. Que sortudo. Ô, mulher sortuda. Tá só se dá bem, né, meu? Nossa. Caraca, mano. Inacreditível, Maimaeda. Tá me devendo. Ó, acabei de ver que tá me devendo pack de figurinha, né? Olha só. Acabei de ver aqui. Vai ficar me enrolando, né? Pack de figurinha aí de. Palhaçadinha, né? Parabéns, parabéns, mãe Maeda. Ixi, cadê meu, cadê meu áudio de fundo aqui? Arrebentou essa live hoje. É, teve bastante, teve bastante coisa na live de hoje, né? E os, e os bloquitos, né? Deixa eu já passar os bloquitos da mãe Maeda também. Eita. Teve bastante conteúdo, cara. Hoje, a, hoje a live foi. Longa, mas teve bastante explicação Takushi, sobre Lightning Network. os seus direitos. VC já abriu mão do moletom. 4580 bloquitos. Caraca, mãe, Maeda. Tá, tá rica de bloquitos, tá rica de Satoshi, meu. Né? Vou taxar ela. É, o, o Takuchi, já passei o link lá. É só ir lá, vai lá e dar uma pistolada lá antes dela, né? Vai lá dar uma pistolada antes dela, né? Mas foi legal a live de hoje, assim, a gente, estamos esperando dancinha, não, sem dancinha. O problema é o relógio, né? Atrasa o relógio que fica tudo certo. Eu preciso avisar o povo para atrasar o relógio deles também, né? Você atrasar o relógio do resto do povo. Bom, pessoal, foi uma meia meia watch party, né? É que é que não tem como. Aí eu vou parando, vou tirando as dúvidas da galera, né, do chat, do bloco e tal. Tem sempre tem bastante dúvida e são super pertinentes. Então eu tento dar uma ajudada nesse aspecto. E acaba ficando longo, cara. Um bate-papo, um vídeo que era uma hora aqui, né? Ainda tem uma hora de vídeo, mas eu não sei que horas que acaba essa explicação. As apostas. Olha só, eu esqueci de das apostas, né? Falei aqui... Cadê? Falei da Cardano, né? Falei da Cardano. Tô abrindo as apostas da Cardano. Ada para segunda-feira. A variação da Ada será positiva ou negativa no próximo programa? Tá aberto aí, ó. É, tá, curtindo, me diga que seus direitos. já abriu mão do moletom, pega os 10 mil satoshi aí, cara, né? Pega os 10 mil satoshi. Então estão abertas as apostas aí para a próxima live. Será Ada? Falamos de Ada hoje, que está mais próxima quero do café. fork. Acontecendo. Também quero café, mano. Também quero café. Está mais próxima aí do fork da Ada, do Cardano acontecendo. resolver os problemas lá na testnet. Tudo aparentemente esse fork vai acontecer logo. Então vamos ver aí para segunda-feira como que estarão. Como que estará a variação da Ada. Né? Ele não vai pegar nem bloquito nem Satoshi, não. É, eu já mandei os dois pra você, né? É, só não deixar ele entrar na tua conta aí. Se ele entrar na conta, ele transfere. Né? Takushi, Takushi, já sabe qual que é o segredo, né, Takushi? É só pegar lá, mano. Né? Não quero mais saber de shitcoin. Só Bitcoin, Lightning, Network. É isso aí, Atlas. Tamo junto, cara. que foi? A menina tava procurando um... Ah, é... A menina estava procurando um texto aqui para mostrar que às vezes vem a produção aqui, me aponta aqui no monitor e fala: Ah, você tem que, falar, tem que responder esse aqui, ó. Tá aqui. A produção vem aqui e dá uma ajuda. Tá? São Satoshi. Pois é, tamo junto. Então, galera, eu vou agradecendo aqui, ó. Vamos voltar nesse tema, hein? Vou, vamos voltar nesse tema. Falaremos muito mais de Lightning Network ainda. E o assunto é super interessante. Tem a parte de gerenciamento ainda, a parte prática, eu já mostrei aqui que é o principal, né? Como abrir canais. Tem uma live anterior que a gente só fala disso. Ontem falamos muito sobre Lightning Network. E hoje, de novo, falamos muito sobre Lightning Network. Falamos muito sobre crimes. Falamos muito sobre algumas coisas que aconteceram aí que eu já nem lembro mais que estava na pauta. Né? A memória já não permite. Ah, falamos de Ledger, falamos de Tornado Cash, falamos de crimes com NFTs. Falamos de Cardano, falamos. Só não falamos, não entramos no, no tema do Ethereum, que ele é longo. Tá? Mas falamos de Ethereum Classic, falamos de Nvidia, falamos de. Xbox, falamos de Xbox, e o Party da Lightning Network, que foi muito boa. E tem muito mais, cara. Essa, essa live é maravilhosa deles lá. Assistam! Assistam, tragam as dúvidas, que aí fica mais fácil ainda. Se vocês tiverem, ficarem em dúvidas. Tragam. E a gente tá preparando aí. Então, um segredo. A gente tá preparando. Eu, o Huberto, Kátia e o Diego, a gente vai fazer uma, um alinhamento aí. Teremos uma live conjunta só para falar de Lightning Network. Se prepare. A gente vai ajudar. A gente tá agilizando essa parada. Tem uma outra que é na quinta-feira dia... 1. Um. Eu vou avisar vocês. Eu acho que é dia quinta-feira, dia 1, um, 9. Eu vou participar da bolha com, com o Jeff. Dia, dia 8, dia 8, dia 8. Não, dia 9. Dia 9, dia 9 do 9. 9 do 9. Eu tenho uma participação é, lá na Bolha Bitcoin. A gente vai falar sobre Cypherpunks. A gente vai falar sobre. Não, nosso Cypherpunk. Eu vou falar dos Cypherpunks. Vamos falar sobre cultura do, do anonimato. Vai ser um, um Spaces no Twitter que vai começar às 8 horas da noite, dia 9 do 9, né? Meu aqui é meio da madrugada mesmo. Já, já digeri a ideia. Vai começar para mim às 2 da manhã e vai até a hora que acabar, tá? Então, dia 9 do 9, na bolha com o Jeff, às 8 da noite no Brasil, Spaces no Twitter. E aí bate-papo sobre é um monte de coisa. É faz um calendário para a Peble conseguir se organizar. Precisava, né, Atlas? É, nesse dia também vai ser um dia interessante, porque eu tenho um jantar com o embaixador do Brasil aqui na Estônia. Ele quer me conhecer e quer sair para jantar. Então, os caras agilizaram um, um jantar. É dia 9, 9 do 9, é isso. E eu não sei que dia que é a gente recebeu. Você recebeu o e-mail da confirmação das aulas de estoniano? É dia 8? Tá, então beleza. Então não, não vai bater. A gente vai fazer. A gente foi aprovado aqui pelo governo. E a gente vai fazer aula de estoniano. Numas num, aulas gratuitas que o governo dá. E a gente vai fazer aula de estoniano. São três meses de aula. Né, até dezembro. A gente vai fazer as aulas de estoniano. É A1. É para tirar o certificado A1 emitido pelo governo estoniano. Fazer um A1. Aí. é ter certificação, tem certificação. Jantar na sauna. Não, não tem de jantar na sauna, não. E Só que o nome do restaurante, se eu pouco me engano, é Argentina. nome do restaurante. Eu não conheço, eu não conheço nada, né? É Argentina. quando sai de casa. Mas eu, é, parece que o restaurante chama Argentina. E aí eu vou lá conhecer o embaixador, porque mudou o embaixador. É outro. É o um embaixador novo. E. Aí o, o pessoal do, do Estonia Hub. Entrou em contato comigo e falou: Ah, o embaixador, tal, queria conhecer. E você tem top um jantar, tal? Cara, foi lógico, né? Vamos, vamos trocar uma ideia, vamos jantar, vamos ver qual é que é. Então, embaixador brasileiro aqui da Estônia, a gente vai bater um, um papo. É top esse restaurante, olha o Cypherpunk manja tudo, né? Eu não sei, cara. Eu não tenho nem ideia. Não tenho nem ideia. Sauna, sauna seca, não, não tem sauna, não. É só, só jantar mesmo, né? Tenta recuperar o nosso imposto perdido. Putz, Atlas, não vai ser com o embaixador, velho. <laughs> definitivamente, definitivamente, não vai ser com o embaixador, né? É, eu, fui, eu fui... Vocês se lembram, Que eu fui cortar o cabelo, né? Eu fui cortar o cabelo. Não parece, mas eu fui cortar o cabelo. E aí a cabeleireira não me conhecia e falou... Tipo, contando a história. tá? como que você veio parar aqui? Contei um pouco da história. Ah, É você? Eu já ouvi falar da sua história. Nossa, você fez tudo errado. Você fez tudo errado. Você tinha que se, se, se aliar aos cartórios para fazer dinheiro. Porque você foi fazer um negócio para combater os cartórios e te tocaram do, do Brasil, né? Não é que não foram só os cartórios, né? Foi CVM e todas as treta lá. E aí, mano. Mas é isso. É isso, né? Mas eu vou lá, vou lá. Vamos, vamos, vamos jantar, vamos ver qual é que é. Vai ser interessante. É bom conhecer, né? É bom conhecer, bater um papo. Sempre bom bom ter gente é, brasileiros próximos, assim, né? Sempre bom. Sem sombra de dúvidas. Então vou lá. Então, dia 9 vai ter esse Spaces. Tem... Cara, tem mais alguma coisa. Eu não lembro o que que é. Ah, então é esse do, do Huberto. Vai ser eu, Huberto, Diego e Kátia. Só falando sobre Lightning Network, sobre Bitcoin e tudo. Vai ser muito bacana, a gente tá alinhando. Não sei quanto que vai ser, mas vai sair, vai sair logo isso aí. Vai ser bem interessante. Tá? E a gente vai ter um negócio legal aí pra gente. Então é isso, pessoal. Essa é na madrugada do povo do le leste do globo. É, é total madrugada pra mim aqui. Vai começar pra mim às duas da manhã. Mas eu topei, eu topei. Eu conversei lá com, com o Jeff, topei falei, cara, vambora, porque eu acho que é interessante. Eu vou falar de um tema que eu falo muito pouco. Sobre essa cultura cypherpunk. É, é, uma é uma coisa interessante. É um tema que obviamente me agrada. Você sabe por quê né? Tem motivos muito claros para isso. E vou poder conversar sobre, é, sobre essa parada que é um meio que eu malemato. Estou imerso nesse, nessa cultura alternativa aí dos, dos hackers do submundo desde os anos 90. Né? Com o senhor Fábio. Com, e, e começou essa história... É, juntos, assim, de comunidade mesmo, com o senhor Fabillions. E, aliás, está super sumido, precisa das áreas da graça aí, senhor Fabilians. Fabio Oliva, cadê você, meu amigo? Espero que seja tudo bem. Aí a gente sente sua falta, viu? Sentimos sua falta. Então, é, lá nos anos 90, cara, eu comecei a me embrenhar por esse meio aí da cibersegurança tal, nos grupos underground. E... E aí, tá até aí hoje, né? E venho mantendo isso. Para mim é mais fácil entender essa história de cultura do, do anonimato, entender o papel do Cypherpunk e tal, porque eu, eu participei disso para uma grande parte da minha vida, né? É... Entendendo, pô, por que, que não é bom ficar dando a cara? Olha só, eu dei a cara onde eu tive que vir parar, né? Antes eu tivesse ficado no anonimato. Não seria melhor? É muito melhor. para muitas coisas, principalmente quando você. Vai, vai tentar falar sobre temas tão sensíveis que impactam diretamente a galera que controla o poder, é melhor é melhor estar tá dentro do anonimato. Ah, o Brasil não tem controle do anonimato, cara, dane-se. É sua privacidade primeiro, a sua liberdade primeiro, a sua segurança em primeiro lugar, né? Depois a lei se ajusta. E você não tá fazendo nada de errado. Você não tá fazendo nada de errado, você não tá, você não tá, putz, sacaneando ninguém, não tá cometendo crime. Então assim, preserva a sua privacidade, preserva a sua segurança, depois o resto é resto se resolve, né? Eu sou um exemplo vivo, inclusive para vocês aqui, por conta de ter dado a cara das coisas que eu fiz, do que eu implementei, do, do que eu levei para o Brasil em nome de blockchain, em nome de tentar levar mais liberdade e autonomia para as pessoas. Olha onde que eu tô aqui, né, escondido. Então olha só. Faz parte é como o governo te trata. Eu sou um exemplo e tô aqui, ainda tô vivo, né? Mas estou aqui para falar disso. E vai ser legal bater um papo com os caras sobre é, cultura cyberpunk no meio da madrugada. Cara, isso é, é muito minha vida, né? No meio da madrugada, falando sobre cultura cyberpunk com os bitcoinheiros raiz. A, a galera que entende e, e. e que vê sentido nisso, né? Entende a importância disso. Então vamos, vamos junto, vamos junto, né? Então é isso, galera. Agradeço aí o subs, agradeço as mensagens, agradeço a sua participação. Amo vocês. Sem vocês esse canal não, não existiria. Então a gente se vê na próxima segunda-feira aí com mais Morning Crypto caminhando por episódio 300. Caminhando por episódio... Nossa. Caminhando para o episódio 300. Estamos a caminho, né? Presente, né, Cyberpunk? Estaremos lá. Estaremos lá. Tá? Então dia 9, coloquem na agenda aí. Tá, tamo junto, galera ótimo final de semana para vocês, ótima sexta-feira, é hora do almoço aí para muitos, né? Hora do almoço para muitos. Vou me segunda-feira tamo aí, se cuidem, fiquem seguros, juízo com seus investimentos. A gente se vê na próxima semana e tchau.